51%. 51, começamos, galera. Ah, graças a Deus. E ó, desculpa aí, rapaziada, tá esperando desde que horas? 7 horas? 7 horas, né? Não é. Saldanha veio do Rio de Janeiro. A Saldanha hoje aqui pra gravar com a gente. Vim de carro, né? Tive vários contratempos aí, mas estamos aí firme e forte. É esse que é o ponto. Chegou, acho que a hora que eu postei, 7h30, né? Acho que foi 7h20. 7h20, né? Mas enfim, a gente vai começar agora. E aí, galera, é o seguinte, ó. Quem tá chegando agora, já deixa o teu like no vídeo. Que ajuda a gente a engajar também. Esse papo aqui vai ser foda, tá? Deixa seu like no vídeo. Se inscreve depois. Pink Pill Cortes, beleza? E aqui tem os cortes lá, né? Consciência, tá bombando também. Bombando, passamos de 30 mil já. Pink Pill Podcast no Insta. E superchat aberto, é isso? Superchat aberto e chat também. Galera, respeito no chat, tá? É isso que eu ia falar agora. Quem não for, quem falar bosta vai ser bloqueado. Exatamente. Ou... Aí por que que a gente tá falando isso, tá? Se de repente, quem estiver aqui chegando agora, que não conhecia o Pink Pill, não sabia que eu tinha esse trabalho já há um ano... Por algum motivo você não gosta da minha ideia, não tem problema. Você vai lá deixar sua crítica lá no manual Red Pill, tá? Porque os nossos convidados aqui não tem nada a ver com o que aconteceu nas últimas semanas. Esse é um ponto importante. Espera só um minuto, o pessoal tá reclamando que seu áudio tá baixo. Pera lá. Seu áudio tá baixo? Galera, vamos arrumar o áudio, hein? Pera aí, só um minutinho. Legal. Continua falando aí, vamos ver se melhorou. 1, 2, 3, áudio está baixo ou áudio está alto? Vamos... Galera, feedback aí, ó. Vamos ver. Tá meu áudio aí, pessoal, só pra gente. Continua falando aí, vamos ver se... 1, 2, 3... É, a voz do Thiago ficar baixa porque tá ruim o áudio mesmo. Pois é, tem essa aí também, né? Ó o povo, é, querendo cancelar, nem começou o negócio, quer cancelar, velho. Pode parar, hein, galera. Só falou boa noite, já... machista. Calma, machista. Calma que o Saldanha nem começou a falar ainda. Galera, dá um feedback no áudio aí, só pra gente ver se tá ok. Parece estar desligado. Tá desligado seu microfone? Eu acho que não. Não, liga o seu microfone, veja se tá ligado. Eu acho que tava desligado. Tava desligado o microfone. O cara tá nervoso, gente. Calma, vou pra 1, 2, 3. Agora tá ok. Vamos lá, galera. Tá melhor agora? Vê se tá ok. Tem feedback aí, por favor, no chat. Agora sim, agora sim. Tá ok? Tá ouvindo? Tá ouvindo. É a tropa de Saldanha. Então, eu acho que o pessoal. Eu acho que a galera não viu exatamente nada do que eu falei. Vamos então, começa de novo. Vamos vai. Puxar de novo. Galera, episódio 51 na área. Tamo começando um pouquinho atrasado, porque o Saldanha também. Meu, tá vindo do Rio de Janeiro. São Paulo tá chovendo hoje, como toda segunda-feira, né, Consciência? Segundo dia de chuva aqui. Tá chovendo pra caralho aqui. Mas enfim, fiquem até o final. Tá like no vídeo, se inscreve no Pink Pill. Se inscreve depois, na hora que terminar, no canal de cortes e Pink Pill Podcast no Instagram. Super chat ativado e respeito no chat, ok? Deixa eu reforçar uma coisa muito importante. Esse aqui é o primeiro episódio do Pink Pill depois do meu cancelamento. Então quem tá chegando agora e não conhece o Pink Pill e não vai ver os outros 50 episódios que a gente já gravou, se você não gosta de alguma coisa do que eu falo, você vai reclamar lá no Manual Red Pill com respeito, tá? Porque o pessoal que tá aqui hoje não tem absolutamente nada a ver se você não gosta de mim ou não, tá? Então pensa o seguinte, se você estivesse no lugar deles hoje, você ia gostar de algum tipo de, sei lá, represália, consciência, posso falar assim? Comentário negativo, seria legal, né? Tá? Então assim, respeito principalmente com os meus convidados, tá? Não gosta do Thiago, não tem problema, vai no Manual Red Pill, deixa a tua crítica lá. Tá tudo bem também. E vamos começar com os homens aqui, né? Vamos aí. Abrir a câmera, vamos aí. Joia, Saldanha, seja bem-vindo. Joe, seja bem-vindo. Esse aqui é o cara, velho. Não, é, você já ansioso, é da casa, eu tava velho. Ansioso por eu também, mano. Esse eu cara também. Aí. Saldanha, seja bem-vindo, mano, porque eu acompanho você desde o começo da minha página, você sabe, né? Você vê que você curtia lá, já compartilhou lá no início. Lá no começo, velho. Eu tava começando, já agora você é o cara, né? O cara mais falado aí da Red Pill. Obrigado aí por você seguir o trabalho, obrigado pelo convite, obrigado também pela moral sempre aí. Também do galera do Purple Pill, né? O lado gay da Pill é aqui. Não, obrigado pela oportunidade. Espero que a gente consiga bater um papo aí bacana, um papo bem tóxico, né? Tóxico. Só tem hipocondríaco na minha vida. Não, e o Saldanha, assim, pra quem não conhece, véio, como que tá lá o seu Insta, man? O Senhor Saldanha? O Senhor Saldanha, agora. Sigam. Eu comecei a acompanhar também o seu conteúdo, a gente trocou ideia pela internet bastante. E eu acho da hora que você fala como é que funciona o seu relacionamento no dia a dia. Exatamente. Né? É. E eu acho da hora também o viés de você aproveitar, porque o cara é tóxico, aí você pegou isso daí pra tirar um sarro. Não, mandou bem demais. E é sucesso total, né, cara? Que é a Green Pill, que inventou. Inventei a Green Pill. O Saldanha. E tem o potinho que eu fiz pra você que não tá pronto, depois eu explico aqui. Cara, e antes você falar o que é Green Pill e o Joe falar o que é Purple na visão de vocês, tá? Eu vou até te falar uma coisa, tá, Saldanha? Abri uma caixa de pergunta, a consciência viu essa pergunta que mandaram pra mim, acho que umas 2 ou 3 perguntas, né? Várias. Que perguntaram o que eu achava sobre você, o que achava da Green Pill, né?
E eu acabei salvando a resposta, mas não deu tempo de postar antes do podcast, né? Mas tá salvo aqui, vou te mostrar depois. Eu vou ler pra você, velho. Não sei o que você acha. É, o que não, cara, eu vou falar assim, realmente o que eu acho, velho. Quer ver? Eu vou até mostrar que tá salvo aqui. E eu acho sensacional, cara. E eu vou, ó, só que eu tenho que defender a minha, né? Não tem problema. Mas todas. Todas, é isso que eu ia falar, cara. Só os, né, os frescos que não gostam, mas... Quer ver? Antes de você falar, Saldanha, quer ver? Deixa eu ver se eu acho. Aliás, que tá... tem muita coisa que você fala do seu relacionamento que é a mesma coisa que eu falo. Pra funcionar, tem que ser desse jeito. Ó, só pra você ver que não é mentira, tá? A gente sabe que não é, velho. Eu não minto, mano, mas a galera acha, sei lá, que merda, entendeu? Dane-se. Ó, já ouviu falar da Green Pill? O que acha sobre ele? Aí eu coloquei o seguinte: eu acompanho o Saldanha desde o começo da minha página e acho o trampo dele ótimo. Número 1, ajuda os homens. 2, tá num relacionamento bom. 3, é original. Foda-se, velho. A tua ideia, o que você acredita, é original. 4, não segue modinhas. 5, é focado no trampo dele e não fica enchendo o saco de ninguém. Máximo respeito. É isso aí. Obrigado, obrigado. Entendeu? Então, assim, isso aqui tá aqui pra... Era pra ter postado obrigado. Antes, não deu, tá? Ah, obrigado pela... E é o que eu acho mesmo, tá, Saldanha? É 5 pontos que eu defini você, assim, porque eu acho que é do caralho, velho. Te agradeço. Assim, o que acontece? O jeito que eu penso, às vezes, pode parecer um pouco tóxico, né? Quando eu comecei na página, e realmente a minha primeira página foi totalmente cancelada, né? Porque, é machista, porque é um... Que, na verdade, não é tóxico, é respeito. É boa. Diferente, é diferente. Você tem respeito. Então, assim, o que eles pregam hoje em dia é uma zona, mas tá tudo bem. Se vocês vivem na zona, continua na zona de vocês, porque eu não vou lá criticar vocês. Se vocês acham normal essa zona de hoje em dia, sejam felizes, entendeu? Só que eu prego uma ideologia, um jeito mais respeitoso. Então, a galera... Ah, é tóxico, é tóxico. Aí então eu falei, então tá bom, já que é tóxico, eu assumo a bandeira dos tóxicos. Aí tem a Red Pill, assim, por que Green Pill e não Red Pill? Porque a Red Pill, ela é bacana, eu acho que é a base, todo principal é a Red Pill, e dali vem outras vertentes, beleza. Então, eu falei Green Pill no sentido de mais, talvez, extremista, extremista, entre aspas, né, em alguns pontos, né, do que eu acho do que é relacionamento, que pode vir a se divergir com a galera da Red Pill, mas não tem nada a ver, praticamente é a mesma galera. E foi aí, então aí... surgiu essa primeira página que foi cancelada. Aí o que eu pensei? Eu falei, pô, mas peraí, as mulheres são muito mais tóxicas do que os homens, elas são muito mais rigorosas do que os homens, se você parar pra pensar. Aí o que eu fiz? Fui pro TikTok, né? Comecei com o TikTok, acho que pode falar TikTok, né? Pode. Aí comecei com TikTok. Você dançava pra nós mesmo, né? Você dançava lá, Saldanha? Você dançava ou não? Não. Sem dancinha. Não, porque a senhora Saldanha não deixa. Ela não pode, ele também não pode. Imagina, então mete uma sunga branca e começa a dançar. Não dá, não. Não, então, aí eu fui pro TikTok e falei a seguinte frase, e vice-versa. Pronto, acabou. São 200 mil mulheres me seguindo. Porque as mulheres... Mas isso que eu acho da hora do quando você fala. É porque serve pra um, serve pro outro. É? Talvez algumas coisas em relação à energia masculina e energia feminina não vai servir porque pros dois. Você é homem, porque é, né, o papel. Mano? É, justamente. Mas você ser o exemplo daquilo que você cobra. E a mulherada começou a falar, pô, gostei. Pô, começou a seguir, começou mas a seguir. Mas, Saldanha, a hora que para com a cabeça aberta pra escutar... De boa, entende o que a gente tá falando. Justo. Exato. E eu vou mais além, viu, Joey? Eu vou pegar um gancho no que o Saldanha falou aí. Eu falo assim, gente, vamos ser um pouco coerente aqui. Pensa comigo que consciência, você é um cara inteligente pra caralho também. Fez uso. Eu falo assim, cara, a galera critica tanto o produtor que faz conteúdo sobre relacionamento, como a gente. Critica pra caralho. Mas eu não vejo nenhum relacionamento bom, mano. Então eu penso assim, falo, cara, se tem uma demanda de pessoas querendo entender relacionamento, é porque a parada não tá legal, entendeu? Sim. Então, o que você falou, Joe, assim, ó, se você vai com a cabeça aberta, pensando assim, cara, deixa eu ver o que o Saldanha tá falando. Porra, velho, o cara tem uma ideia boa. O que, que eu posso pegar disso aqui? Isso. E é o que eu sempre falei. Fala, velho, você não precisa abraçar 100% das ideias do Thiago. Que é o que a gente... Alguma coisa que te fala que seja 5% vai te servir, vai, entendeu? Se nada te servir, é o que você falou, man. Descarta. Não precisa odiar ninguém. Eu nunca preguei. Se você não me seguir, eu vou escorraçar você. Eu nunca preguei essa fita. Eu nunca fui, assim, eu até falei, que esse pessoal que te criticou, tá? Inclusive, deixasse bem claro, que deu aqueles 5, 4 que apareceu lá no Fantástico, 3 fez um vídeo pra falar mal do Saldanha. É mesmo, mano. É, justamente. Sério. Eu agradeço porque teve uma que me fez ganhar 40 mil seguidores. Mas continue ninguém falando fez mal. Umzinho de mim, mano. Não tô valendo nada, mano. Gente critica. E assim, você não precisa concordar comigo, Eu estou colocando as minhas ideias. É quem isso. Tá concordando, fecha. Quem não tá, meu irmão, só quem não precisa concordar 100%, não é, Saldanha? É isso, cara. Se você acha normal tua mulher ficar de papinho com a rapaziada, fica. Isso. Se você acha ela lá, se um montão de melhor amigo, deixa dormir na casa do primo, deixa, pô, tá de boa. Eu não penso igual a mim, tá tranquilo. Não precisa vir me atacar, me criticar. E eu não vou, nem vou reclamar muito, não, porque a galera
é raramente que a galera me ataca. É muito difícil. A galera mesmo concorda. Quem não concorda já sabe que vai levar uma invertida mesmo. Vai bora tacar lá. Que se... Cara, mas é. Mas a vida é, é. O que me irrita, cara, é justamente isso. Hoje a gente tem uma tentativa, uma narrativa de controle de pensamento unitário. Nós somos seres únicos individuais, cara. Eu tenho o meu jeito, a minha criação, você tem a sua, o Thiago tem a dele. Aí eu tenho valores que morais deveria ser a pirâmide igual pra todo mundo, que hoje em dia tá zoado. Mas, cara, não acho legal o relacionamento que o Joe tem. Tá tudo bem, cara. Foda-se. Pega o que você acha de bom, pega ali e foi assim que eu cheguei. Eu já vou falar da Purple. Comecei, eu tenho, pra quem não me conhece, meu nome é Joe Acaiaba. Agora sim, mano, agora a gente vai começar mesmo também. Eu sou um tiozão careca que gosta de falar, falo com bastante moleque novo. E comecei a gravar podcast sobre tudo, até que um dia eu chamei o bendito do Thiago pra ir lá gravar comigo. E muita coisa ali do que ele começou a falar, eu já tinha passado nos meus relacionamentos, cara. Principalmente das red flags. Boa, boa. Que é a parte principal, na minha opinião, da red pill. Você ficar, não é neurótico, caçando e tal, mas ficar atento nas coisas, né? Pra, porque aí a galera, que nunca foi seu caso, aliás, eu acho que de todo mundo da red, você é o mais suave, sempre falei isso. Você sempre colocou pra conversar aqui todo mundo. Todo mundo, veio velho. Veio todo mundo homem, aqui, homem, mulher, mulher tudo, gay, tudo. Eu participei. Exato. Entendeu? Exato. É, então assim, cara, beleza. E eu sempre falei isso aí também, você vê o que você acha que é bom, aplica na tua vida. E eu tomei na cabeça por não conhecer esse tipo de conteúdo. Mas também com essa cabeça enorme. Com essa puta cabeça que não tinha como, né? Eu sou o megamente da Purple Pill agora, entendeu? Que ele é roxo. E aí, que eu peguei? Falei, bom, eu quero ter um pouco da Blue Pill, que é a alusão do Matrix, pra quem também nunca ouviu falar, quando o Morfeu oferece pro Neo as pílulas. A azul, cara, é o mundo da ilusão, que é o que a galera fica. Perfeito. Né? Que, ah, você vai casar, vai ser perfeito, vai ser não sei o quê. Não é. Só que eu quero um pouquinho dessa ilusão, porque só a vermelha... E um pouquinho de realidade é, também, mas só, né? A vermelha é muito feio, cara. Aí você desanima, que é o que acontece com a maioria dos então, caras. Veja, isso é uma escolha pessoal totalmente individual, sua. Cara. Exatamente, entendeu? É. Então assim, você tem consciência que existe um mundo de ilusão. E assim, cara, eu quero um pouquinho eu disso. Eu quero me iludir, beleza? Um pouquinho, é, perfeito. Entendeu? Eu quero acreditar no amor. E aí é aí que eu entro com a Purple Pill. Perfeito. Que eu acho assim, pô, se for pra eu me relacionar com alguém... Só por negócio. Ou só pra fazer joguinho, por sexo. Né? Não, essa parte de joguinho eu acho ridículo de hoje em dia. Que assim, quem demonstra menos ganha. Ganha o quê? O que você tá ganhando no final, não, cara? Não, esse negócio de joguinho aí não... Não, não rola. Pelo menos pra gente que é homem, velho, adulto, dá, cara. Até uma mulher também já. Ah, cara, amador, pelo amor de Deus, uma mulher, quer sair com o cara, fala. Uma mulher faixa preta vai faixa perder preta. Tempo com o cara do joguinho. Preta. Porra, não tem como, né? Daniel, define uma mulher faixa preta, velho, na tua visão real. Na minha visão? É. A mulher faixa preta... É, vamos falar de não dentro de um relacionamento. Perfeito, tá? Velho. Primeiro, a mulher faixa preta é aquela que tem a consciência do que é o papel da mulher no relacionamento. Legal. Aí talvez entre até um pouco de. Assim, eu que já vi vários podcasts de produtoras, mulheres de conteúdo, mulher de produtoras de conteúdo, principalmente na parte de submissão feminina. Tá. Pra mim, eu poderia falar vários e vários pontos de uma mulher faixa preta, né? Como postura, gostei comprometimento. Mulher faixa preta, velho. É, a mulher faixa preta, ela sabe o. Primeiro, o que ela quer na vida. Segundo, ela sabe. Se ela entra no relacionamento, ela entende o que significa submissão feminina e não se sente ofendida com isso, porque ela sabe de todos os benefícios que entra uma mulher faixa preta, que uma mulher faixa preta tem, que as outras não têm. É raríssimo, né? Uma mulher. Inclusive, as próprias produtoras de conteúdo feminino, assim, que fala até pra galera da Red Pill, eu ainda não vi uma falar de uma realmente a definição certa de uma mulher submissa. Pra você ver como é raro. Elas falam de sub uma missão, mas não é isso. É a submissão. Você fala isso até dentro das mulheres que produzem conteúdo pra mulheres. Eu não consegui ver. A não ser. Eu vi assim. Ai, que bom, porque achei que só eu não via, viu? Elas têm um problema sério pra falar de submissão feminina. É pra elas que ofende, não, né? A submissão feminina pra elas. É isso. Não é. Ah, isso. Eu sou menor que o cara. Não é isso. Ah. Mas assim, até porque também, pra uma mulher ser submissa a um homem, tem que ter um cara no nível de líder. Então assim, ela não é um cara mandão, autoritário. Não. Ela é um cara que ela olha pra cima, que admira o respeito, cara. Meu namorado é foda. É. Meu marido é foda. E eu confio nele. Justamente. E nessa questão, até a gente falou no outro podcast, um bom exemplo, que agora eu vou até, né? É, pra quem não sabe, a mulher do Saldanha tá aqui acompanhando ele. E ela não tá se sentindo oprimida. Isso é o que eu prego de relacionamento saudável, tá comigo, velho. Se ela for fazer alguma coisa, sei lá, ela vai fazer uma apresentação, ele tem que estar lá. Ele é o primeiro cara na plateia aplaudindo ela. Isso. E ela aqui dando apoio pra ele. Exato. E
isso aí é uma questão só pra... E fale do... Pode continuar. Deixa só aproveitar esse gancho até... Já vou falar até a questão do exemplo da submissão feminina, do que eu acho e não vejo nenhuma... Não vi, se desistir, vocês até podem me marcar, que eu não vi nenhuma produtora... Eu sou submissão ao meu marido. E o que é submissão? E falar o que realmente é a submissão feminina. Eu só vejo, sim, por exemplo, uma que líder religiosa falar isso, sim, elas falam com excelência do que é submissão feminina. Não, que daí elas têm a... Elas são cristãs, exatamente. Mas mesmo assim, enfim, ela fala, mas as pessoas que seguem ela, até as próprias cristãs, vai contra lá, que é quando ela fala realmente o que é submissão feminina, né? Então, só pra gente não perder a linha de raciocínio aqui, que ele falou da questão de... Você tava falando do que mesmo? Que é esse relacionamento que é o top. Ah, sim. De um apoiar o outro nos negócios, então, entendeu? Até eu tava falando aqui em off com vocês. O problema da galera da Red Pill é o seguinte: a Red Pill é muito boa. Cara, a Red Pill é maravilhosa. Abre a mente de pessoas que estão na ilusão aí e cai pra vida real. E é muito melhor sair num relacionamento na vida real. Você vai conseguir entender melhor até a questão da consciência feminina e vice-versa. Só que tem uma galera que ela fica meio... Bitolada. Que tem as feministas loucas lá e tem os caras da Red Pill. Eu falo que não é Red Pill. Eles se acham Red Pill. É a Red Pill Pill. Que é os caras meio doentes, meu irmão. Eu até falo essa porra. É mesmo? Eu já critiquei esses caras. Eu já chamei o Thiago por diversas vezes de feminista. Foi. Porque, não, porque é verdade. Porque a ideia que era, velho? É a gente... É isso que você falou, ó. Você fica aqui, o feminismo extremista, o Red Pill extremista. Vamos chegar no meio, velho. Eu acho que a solução esse feminista aqui. Porque, pra mim, feminista é falta de alguma coisa. Essa extremista aqui. Isso. E esse também que eu dei. Se eles se encontrarem, se beijarem e começarem a jogar bola... Dá tudo certo. Ele vai curar boa. Ele, cara. Uma boa. Porque, entendeu? Eu tô muito empolgado, mas eu vou dar uma acalmada aqui. Mas assim, o que eu acho... Da gente, cara, não tem fórmula mágica pro relacionamento, entendeu? Então, tipo, você tem alguns avisos, você tem alguns indícios, tem, isso daí é real, é científico, tem estudo. Agora, você pega assim, né? Ah, o cara, tem mulher que é machista? Tem, é que hoje vendem pra gente que o machismo é um negócio, é tudo errado, né? Mas tem mulher que, vamos lá, então o machista é o cara que fala alto, grosso, igual a gente fala. Tem mulher que fala alto e grosso também. Então ela também é machista. A mulher que bate no cara, isso aí é a parte escrota do machismo, que tem da parte da mulher, entendeu? Então não é isso que a gente fala. Quando a gente fala aqui, a gente fala de papéis, mano. O papel do homem e o papel da mulher. Então, assim, você tá vindo pra São Paulo agora, no Rio, pelo menos às vezes que a gente foi, cara, eu não vi tanto homem feminista lá, não sei como é que tá. Mas aqui, meu amigo... Epa, caralho. Cara, e desculpa, você falar pra mim que a mulher olha pra um cara daqui, ele fala assim, mano, eu quero jogar bola com ele. Não quer. É masculinidade. Assim, só pra completar a questão da mulher faixa preta... Ah, perdão. Só pra completar, a gente tem vários pontos de uma mulher faixa preta, obviamente, postura, comprometimento, é aquela mulher que sabe o seu lugar no relacionamento, e mas eu falei que principalmente seria a questão da submissão feminina. É a mulher que entende a questão da submissão feminina e como isso é a favor pra ela também, né? Então, esse tipo de mulher que é raríssimo, a mulher que entende o que é submissão feminina sem se sentir ofendida, nada disso, até porque não tem ofensa nenhuma, é raríssimo. Ela entende que o homem é o líder do relacionamento, e é isso mesmo, o homem é o líder do relacionamento. Muitas mulheres chegam assim e falam, caraca, Saldanha, pô, é direto, pô, o cara, se pensasse igual o Saldanha, respeito, comprometimento, né, isso e tudo, beleza, elas querem um Saldanha da vida, um cara que pensa igual o Saldanha, mas elas não vão querer quando eu falo de submissão, elas, ô, peraí. Então, assim, elas querem ter aquele cara, mas não querem ser pagar aquele... Pagar o preço. E não é pagar o preço. Não é pagar o preço, entendi. Não é ruim, né? Se você chegar e perguntar assim, pergunta pra minha namorada, é ruim ser namorada do cara? Não, ela vai... Não sei, ela pode... É ruim ser minha namorada? Mas dá pra ver na cara dela, velho. Então... Cara, você acha que se fosse ruim, meu amigo, ela ia pegar um carro com você lá no Rio... E vir pra comigo? Pra vir até... Porra, cara! Assim, eu vou te falar, eu tô na live, ela faz o cafezinho, água, tudo, me trata igual um rei. A mulher faixa preta, ela vai tratar o cara, o marido dela, o namorado. Explica pro animal que tá vendo como você trata ela. É isso que eu falo agora. Aí que aconteceu o que eu te falei. Eu falei assim, pô, eu trato a minha mulher como uma rainha. É isso. Aí eles pensam que, gado, caralho, se você recebe, você devolve. Não é só namorado, é amizade, é tudo. Agora, eu entendo também essa rapaziada da tem a Red Pill, que eu respeito muito, e eu entendo também a galera da Red Pill Pill, que eles têm ódio. Sabe por quê? Eu entendo. Sabe por quê?
A mulher não dá moral pro cara. A mulher trata o cara igual um lixo. A mulher trata o cara igual um capacho. É óbvio que esse tipo de mulher não tem como tratar como uma rainha. Sim. Mas como, o que, que ele está fazendo com essa mulher? É. O erro é de quem? A conta não fecha, meu nobre. Ó, Saldanha, vale a pena relacionamento? Cara, eu acho que 90% não vale a pena. Por quê? Você tem que ter uma mulher do seu lado que você fale assim, não, minha mulher é fantástica. Porque senão a conta não fecha. É. Saldanha, minha mulher é muito boa. Não. Tem que ser fantástica. Se não for fantástica, a conta não fecha. Pra um cara que ganha relativamente bem, tem carro, tem apartamento, tem tudo, pra que ele vai parar a vida dele pra uma mulher só que não o trata como um rei? E, obviamente, ele trata ela como rainha. Qual é o sentido desse relacionamento? Qual é o sentido de você ter uma pessoa que não te apoia, porra? Ah? Que não tá contigo, que não fecha com você? Que não entende o que, que é relacionamento. O seu melhor, a sua melhor amiga é sua namorada. Se não for sua namorada, tem alguma coisa errada, meu irmão. Perfeito, perfeito, boa. Você tá entendendo o que eu tô te falando? Então assim, eu prego aquilo que eu vivo. Pode ser que a gente não fique pra sempre junto? Pode ser que não, mas enquanto a gente tá junto, a gente tá dando o melhor possível e vice-versa. Sim. É simples. E é isso que faz durar, cara. Aí sabe o que, que eu fico... Ah, já me empolguei, hein? Bora ver, mano. Não para não, continua. Sabe o que, que eu fico puto? É fantástico, vai. Aí uma machista, o que aconteceu? Ah, foi, isso aí mesmo, pra gente mesmo ouvir. O machista, o que ele fez? Ó, no dia da mulher, ela falou, fez a caixinha, só ela respondeu, só as mulheres participaram. Puta, eu vi, achei ficou sensacional. Bombou. Ah, eu vi. E teve gente, mulher que compartilhou, ah, que não sei o quê, que, falando mal. Uma mulher, mulheres que falou mal. Me perdoa, eu acho que a mulher que fala mal, ela queria estar no lugar da queria tua mulher. Queria estar no lugar, cara. Até que me prove o contrário, manja, tipo assim, pra uma mulher vir olhar o relacionamento de vocês e vir criticar, no mínimo essa mulher queria ter o relacionamento de vocês. Então, é cara, a minha visão. Mas assim, eu também, velho, eu não posso nem falar isso mais, porque é, Thiago, não é isso. Não é, cara, você tá com inveja do relacionamento tá do outro. Tá com inveja, entendeu? Você tem que continuar falando, velho. E se eventualmente você falou alguma coisa que amanhã você avalie melhor... Pede, cara, exato, não, total, qual que é a função nossa aqui na Terra, velho? Evoluir. Agora, se eu sou massacrado, se eu sou cancelado, se me joga no ostracismo, agora perfeito, quem não sabe vai ter que digitar. Procurar, procurem aí, rapaz. Porra, cara, qual que é o papel da evolução? Aberto, zero, você entendeu, velho? Então, tipo, pô, legal, isso, a gente tá aqui pra aprender. A geração nova... Eu vou já pegar esse gancho aí. Eles têm que também entender, mano, que a nossa criação é outra. Então os nomes que os caras usam são outros. Antes a gente era dividido em hétero, homo. Agora a gente tem 27 variações. Caramba. Cara, eu tenho que estudar pra falar com as pessoas, entendeu? Então tenha um pouco de paciência e calma. E outra, abra sua boca e fale como você quer ser chamado. Concordo, velho. Eu tô olhando pra você, eu tô reconhecendo uma figura masculina. Mas você quer ser chamado de Bianca. Oi, prazer, meu nome é Bianca, cara. Eu não tenho como adivinhar, você entendeu? É, também. Já teve gente que ficou brava comigo, que eu falo assim, ô, moça, ah, não gosto, que... mas eu não tenho como adivinhar. Justamente. Entendeu? Não era maldade, gente. Pra gente não ficar nessas briguinhas, cara. Uma vez, tá chato, me perguntaram na caixinha assim, Saldanha, sou homossexual, posso fazer parte da tropa dos toques? Óbvio que pode, mano. Eu falei assim, cara, olha só. O cara, um homossexual às vezes, dependendo se o cara é homossexual, o cara é gay, extraterrestre, o que for, não importa. A gente prega respeito, postura e comprometimento. É isso. Entendeu? Até porque também a gente sabe, você, nós aqui, né, sabemos que tem homossexual que tem muito, que é muito mais postura do sujeito âmbito, que é muito cara machão pra ir. Que o cara tem palavra, respeito. É muito tem mais postura, homem do que muito homem, mano. Entendeu o que eu tô falando? Então, assim, pelo menos pra nossa lá, um monte de meninas que perguntam sobre o relacionamento delas com as outras meninas. Então, assim, pra mim não tem preconceito. O que a gente fala é postura. Perfeito. Não importa se é heterossexual, se é homossexual. Não importa. A gente prega sobre postura e a gente... Cara, vamos ser sinceros. Eu quero ficar milionário. Então, eu não tenho tempo pra ficar prestando atenção na vida dos outros, não. É isso, velho. Tá, exato. Entendeu? E nem perder tempo com quem não quer andar junto com você, velho. Que tá atrasando a vida. Exato. E isso que a gente... Quando eu conheci a Red Pill... A Red Pill, os caras focam só pro relacionamento, não, de homem e mulher, né? Ou de casal, né? Não é, cara, é pra vida. Pra vida. Então, pô, você tem lá... A gente tem que saber assim, eu tenho amigos que me servem pra trabalhar. Eu tenho amigos que me... Eu adoro quando você fala... Quando você fala de... O cara casado não tem que ter amigo que é solteiro que vai pro rolê. Tá certo, cara. O que, que eu vou fazer com um cara... Que é solteiro, que vai ficar falando de mulher pra mim, que vai ficar mandando nudes no grupo. Se eu sou casado, meu propósito não é esse, entendeu, velho? Então é uma amizade que não cabe mais. E a gente tem que saber pôr um fim naquilo lá. É o que, que eu quero pra minha vida, entendeu? O que, que vai agregar pra mim? E a gente tem essa dificuldade. Aí a gente começa a ceder. Você cede pra tua mulher sair com as amigas solteiras.
Que cedeu o quê? É. Não, porque... Que cedeu o quê? Mas por quê? Porque a pressão social hoje é essa. Não, mas não tem pressão social. Cara... Foda-se a pressão social. Mas o seu relacionamento, quem manda é você. Mas é isso, eu concordo com você, cara. Não, ele vai falar assim, que absurdo, que não sei o quê. Deixa tua mulher aí. Vai tomar no seu cu e fica no teu relacionamento, pô. É isso. A gente se mete no nosso. Cara, tá dando certo, pô. A real é que assim, ó, a galera não dá conta nem da porra da vida deles. Eles querem falar como você tem que viver a tua, mano. É, exatamente. Você percebeu que, ó, quem vem falar da vida do outro, tá com a vida mais fodida e bagunçada. Mas é, justamente. Cara. As amiguinhas da namorada. Vamos ser sinceros, exato. O Saldanha, nossa, assim, ó, o que você tá fazendo com o Saldanha? O Saldanha não tem que ir lá. Viu, você concorda o seguinte, assim, ó, se eu tô com a minha vida, sei lá, financeira ótima, pra que eu vou falar mal de um cara que tá quebrado, por exemplo, financeiramente? Se minha vida amorosa tá ótima, por que eu vou falar mal de um cara que... Não faz sentido, entendeu? Vamos lá, né, falaram. E a gente que já tem uma bagagem, quantas vezes você já não caiu no amor ou caiu de empreendimento? Mano, o bagulho é cíclico. Um dia você tá em cima, outro dia você tá embaixo e tal, entende? Não interessa se é CLT, se você não é, cara. A correria tá aí pra todo mundo, o sol tá aí todo dia, cara. Cada um corre atrás do seu. É essa pegada, ó, aí, velho. Ó, já quero fazer uma pergunta pros dois, então. Bora. Pra vocês, bora, assim, ó. E uma pergunta que eu acho que o pessoal tem que entender isso aí, né? Claro, pode mandar. Primeiro na visão do Saldanha, depois do Joe, tá? O que que é machismo, Saldanha, na tua visão? Porque eu já dei a minha visão em outros podcasts, né, Consciência? E eu acho que ninguém nunca nem pegou esse corte, né? Que na minha visão, machismo é assim, cara, qualquer coisa que você... Na minha visão, tá? Só eu até fato... imprimi aqui. Não, então, só... Eu falei, os caras vão me perguntar, eu vou levar aqui, ó. A minha visão é muito simples, cara, assim, ó. Se você, sei lá... Como posso colocar isso aqui pra não... Meu irmão, você peidou, mas fedido é machismo, mano. É quase isso, man. Tipo assim, ó. Eu vou te dar um exemplo. Eu vou pegar o próprio corte muito estourado, por exemplo, isso, tipo da questão do Campari. Que se você entende a visão daquele corte, é o seguinte... Eu tenho as minhas preferências, entendeu? Seja de bebida, nossa, seja de mulher, gente, seja de atitude, eu tenho as minhas preferências, assim como as mulheres também têm as delas. Elas sempre tiveram as delas, entendeu? Ou seja, o Thiago pode ser taxado de machista, ou até... Mano, o que eu recebi de mensagem me chamando de gay, porque eu não queria tomar uma cerveja com a minha... Ai, que cara fresco. Não é, mano, eu tomo qualquer merda, entendeu? A questão não é essa. É. Mas eu tenho a minha preferência para aquele momento, seja de mulher, seja de bebida. Uhum. O Thiago é machista. Fala, mano, mas com base em quê? Então, assim, na minha visão é o seguinte. Só o fato do homem ter a postura dele, ter os valores dele que são inegociáveis, já pode ser chamado de machista, aonde eu não vejo motivo, entendeu? Aí, agora é contigo, tá, aí, Saldanha. Vê o que lá. Você acha e expõe demais essa ideia, tá? Tá bom. É, vamos nessa mesma gente raciocínio. Machismo é o homem pensar... Tudo que o homem pensar que elas não concordarem é machismo. Ponto. Acabou. Por exemplo, eu sou chamado de machista porque eu acho que o homem tem que ser o líder do relacionamento. Eu, não só eu acho também, como tá na Bíblia, né? Inclusive, né? Inclusive Deus também acha. Então, assim, eu sou... Tudo que o homem pensar e que a mulher não concordar, elas... A mulher não, né? Que tem mulher que não, né? Aquele pessoalzinho lá que você sabe quem é, não concordar, você é machista. Questão do Campari é o seguinte. Por exemplo, tem... Você não é obrigado a tomar o que ela quer tomar e você não é menos homem nem mais homem por isso. Você não é menos homem nem mais homem se assumir mulher, que não quiser assumir mulher com filho. Qual é o problema? Todo mundo sabe que é assumir mulher com filho, embora tem mulheres maravilhosas que vão fazer o cara crescer na vida mesmo com filho, mas tem os contra. Você não é obrigado. Você que não tem filho. Eu até recomendo. Eu falo pra galera, quem não tem filho pra não assumir mulher com filho. Ponto. É o homem que não que tem filho. Eu não escutei vocês antes. É, entendeu? Não, entendeu? Não, não assume. Na minha opinião é essa. Não, tô brincando, eu tô super tem... feliz, mas é mais, dá mais trabalho. Justo. Dá. Também não pode vir o cara da Red Pill lá, né? Que eu gosto. Porque Red Pill é uma coisa, Red Pill é outra. Eu não assumo mulher com filho. Mulher com filho é esse, mulher com filho é aquilo. Não, aí tá outro. Errado, é. O cara tem quatro filhos com quatro mulheres diferentes. Exatamente. Mulher com filho. Pelo amor de Deus, né? E vamos concordar que a ex, no caso, o cara que tem filho. Geralmente, né, na grande maioria das vezes, a ex perturba muito mais do que o cara do ex. Exatamente. A mulher tá ferrada. É. A mulher tá muito mais ferrada do que o homem assumindo um homem com filho, né? É porque o cara não vai ficar enchendo o nosso saco. Justamente. Então, assim, resumindo, machismo é assim: se você não é obrigado a tomar cerveja com ela. Por exemplo, se for uma rapaziada minha, que vai falar assim: ah, tô querendo jogar uma bola com ela, eu vou aceitar a cerveja, quero jogar futebol e foda-se. Mas da mesma forma também que ele não tá errado, você não tá errado e acabou. Se fosse ao contrário, você chegar assim pra mulher: vamos tomar uma cachaça. Não quero ficar na cerveja. De boa. Agora, se o homem falou... E outra, o que eu mais fico
puto da vida é quando fala assim: esse cara tá se esforçando pra gostar de mulher só pelo fato de você não querer. Verdade, esqueci desse ponto também. É, não, mas eles falam isso também. Quando eu falo assim, vocês que também devem falar, né? Só, é, não, eu não, é, mas só que... Não fala menos porque ele é carioca, bolado, entendeu? Fala menos. Só que cara. Não, é se esforçando. Primeiro que quando a mulher fala isso, eu não preciso me esforçar ou não me esforçar. Eu já tenho a minha mulher, então, meu irmão, esquece. É isso, acabou. Não me preocupo mais com isso daí. Justamente. Não é se esforçar o cara. A mulher não tem direito de escolher? Se a mulher, quantas mulheres falam assim, eu não quero homem com filho? Ou eu não quero um cara de 1,72m. Não quero, não quero pobre. Não quer pobre. Não quer pobre, força. Tá, não quer. E eu já falei isso também, pessoal, Daniel. Eu falei, cara, se eu fosse mulher, eu não ia querer um cara fudido. Por que, que você, mulher... Eu nunca preguei. Eu sei que tem cara que prega que a mulher deveria aceitar um cara que ganha pouco. Eu falei, não deveria. Gente, mas vamos lá. Ou pelo menos com potencial. Com potencial, velho. Tipo, exato. Com certeza, a minha namorada vê valor também em mim, no sentido de eu querer ficar... Quantas vezes você já falou que quando você começou com ela... Depois vocês triplicaram a receita, não foi? É, isso. Então também, lá atrás, não tô falando que você era fudido, tá? Não. Mas você era um cara com rendimento menor. Menor. Ela não deixou. Acreditou. E isso é parceria. Tá. E aí vamos lá, cara. A hora que você estiver estourado lá de grana, que ela participou... É claro. Certo? Os dois construíram junto. Claro. Você acha certo se dar um pé na bunda dela e pegar outra? Assim, né? Não, é errado. Tiver alguma, é errado. Que é errado. Mas eu também acho que é o seguinte, vamos supor... Isso que eu falo, cara, tem gente que não concorda comigo, mas também foda-se, né? Foda-se, você só vive uma vez pra você querer agradar os outros, né? Eu também acho que se você ficar com uma mulher que tá ali com você o tempo inteiro, te ajudando, fortalecendo, construindo um império, por mais que ela ficou em casa só cuidando dos seus filhos, se você vir a separar, é metade e metade. É óbvio, mano. O que você faz lá fora... Tem cara que não concorda comigo, ela não. Ela te deu a condição de você poder sair em paz pra fazer isso, meus mano. Pêsames pra mulher que for namorar esse tipo de cara, né? E a mulher vai ficar em casa. Às vezes abdica, para a vida dela pra cuidar dos filhos e tudo mais. E, ó, trata ele igual... Aí quando ela faz 50, o nego larga pra uma de 20. Eu sempre trato igual você, Saldanha. Trata ele igual um rei. Eu acho... Isso, exato. Isso. Eu acho assim, ó... Obviamente, assim, meu, é lei, não tem o que fazer, né? Então, assim, você vai ter mulher que vai ter 50% do cara sem ter feito bosta nenhuma. E se, que eu acho que é errado. E tem a outra que ajudou. Mas a culpa é do homem, porra. Então, exato. Como é que você vai ficar com a porra de uma mulher que, não te, que você vai estar fazendo grana? Sim. Porra, a tua... Cara, presta atenção. Não, tá certinho. A sua mulher, você tem que falar, ela é maravilhosa, senão não faz sentido, pô, você... Tem tua grana, tem teu carro, tem tuas paradas. Pode ter duas, três mulheres, você vai parar com uma que não te trata igual um rei. Perfeito, porra! Velho. Então, daí, e uma coisa que caralho. É engraçado, tá? Quando o pessoal vê a gente conversando isso aí, acho que assim... Que eu tô jogando a culpa na mulher. Eu falo, não, cara, a culpa é do homem que faz o filtro errado nas meninas, entendeu? É que no seu caso você é frustradinho. Ah, não, eu não gosto de mulher, eu não pego ninguém. Olha, eu vou falar um negócio pra vocês, cara. Eu sou amigo do Thiago, velho. Tenho uma certa relação com ele, com o irmão dele. Se vocês olhassem o inbox desse cara, mano, é de dar inveja. Eu gostaria que o meu fosse desse jeito. Entendeu, mano? Então, beleza. Quer falar que faz que é misógino? Que é o cara que odeia a mulher, é o cara que não gosta, né, de... Você, mano, eu achei a palavra correta aqui. Fala aí, eu pesquisei. Saber, que eu não sabia disso. Você... Misoginia é ódio contra a mulherada, Ju. É. Violência, né? Violência e tal. É odiar a pepeca, grossamente falando. Assim. Você é filoginia. É o cara que ama mulher. É diferente. Eu também. Eu beijava o pé da minha última companheira, fazia massagem todo dia no pé dela, cara. Entendeu? Venero mulher, cara. Então a pegada é essa. Nós estamos falando de relacionamento, de coisa que eu acho certo, coisa que eu acho errado. Não é pra concordar. Mas aqui ninguém tá metendo pau na mulherada, não. Tem mulher ruim, só que eu concordo com o Saldanha. Pra cada uma mulher que não presta, tem 10 caras que não prestam. Tem mais até. Tem até mais. E é verdade, entendeu? É muito mais fácil, por exemplo, eu arrumar uma mulher da hora hoje do que uma mulher da minha idade arrumar um cara da hora. Que a maioria vai querer o quê? Você fala jogar bola, eu falo bisnagar, é a mesma coisa. O cara vai querer dar uma bisnagada e tchau, obrigado, entendeu, mano? Tchau, obrigado. E tá mais do que certo, né, cara? Se você não for pra colar com a coisa, eu falei, com uma mulher que vai te somar na sua vida, não faz sentido nenhum você... Não faz, é isso, mano. Não tem cabimento. Aí, a responsabilidade, na minha opinião, 99% é do homem. É sempre do homem. Sim. Ele vai falar, ele falou assim comigo, pô, Marcelo, eu não concordo. Eu vou dividir a metade, sendo que a mulher era uma qualquer, me tratava mal. Você é um imbecil, né? Você só tem uma vida pra ter uma mulher que te trata mal do lado, sou Não, eu digo mais, cara. Porra! Não, eu falo mais. Cara,
com todo respeito, tá? Eu já fiquei mais tempo em relacionamento do que poderia. Só que a culpa foi minha. Então, assim, eu ficava em relacionamento, tipo, sei lá. Também. É porque você fica na experiência de melhorar. Mas você beijou na boca já? Você já beijou na boca? Não, não, porque eu sou incel. Incel do Terno Rosa. Do Terno Rosa. É... Como que chama o outro? É Mig... MGTOW e... O MGTOW é de boa, cara. Até entendo os caras suave. Incel é o cara que não consegue transar. Que não come ninguém. Sou eu, entendeu? Não, se você liberar eu falar as coisas aqui, cara. Você manja, né? Tá ligado? Joe Podólogo. Falar só daí. Puta, mano. Desculpa, é que você lembrou. Eu falei, você já... Ai, cara. O que você tinha acabado de falar que você ficou puto agora aqui? Só não, dos caras que tem uma mulher que... Ah, lembrei, velho. Exatamente. Falei assim, cara, eu já fiquei mais tempo em relacionamento com mulher, mais do que deveria, velho. Sabe aquela coisa assim, cara, por que eu tô 2 anos com essa mina? Não me soma porra nenhuma. Agora é que eu falo, a culpa é da mina, é minha. É culpa minha. Sua. Culpa minha, velho, entendeu? Mas eu sou a favor da gente tentar mesmo, entendeu? Por mais que você fale assim, pô, demorei 3 anos, mas você tentou, tentei. Fez de tudo, fiz. Então, beleza. Sai com a cabeça erguida que eu tentei manter a parada. Exato, e não deu. Acabou, não deu. Tchau. É, porque daí você não tem arrependimento. Só tem que tomar cuidado com a questão da energia masculina. Porque o cara que vai tentando ali, tentando, automaticamente ele tá fazendo mais questão. Se ele tá fazendo mais questão, isso, o já abismo... Mas foi onde eu me ferrei. Aí você tem que parar. Mas foi onde eu me ferrei. É isso que a Red Pill precisa. Que é o que eu falo. O homem, ele tem problema de entrar no polo feminino? Não. Ele tem problema quando ele fica muito tempo, que foi meu caso. Isso. É. Entendeu? Sempre vai ter... É, cara. Não pode, entendeu? Então tem que ser meio assim, meu... Não a grosso modo, mas quer, mano? Não quer, velho. Beleza, passar bem. E não trabalhar na mente de escassez, cara. Porque não falta gente no mundo. Exato. Então, assim, saiba o que você quer. Primeiro, a gente tem que se conhecer, mano. Então, eu gosto de pegar na mãozinha, gosto de ir ao cinema. Entendeu, mano? É meu rolê, mano. Então, eu sou o bonzinho que você fala, entendeu? Bonzinho você sabe, né? É, eu tô ligado. Não, já mudei. Não, não me fudei mais não, man. Não. Eu até me lembro de falar isso. Não, eu... Oi, cara. Eu anoto tudo que você fala lá. Já fala já, Saldanha. Não, vou falar. Já manda já, velho. 3 caras, fala aí. Uma galera da Red Pill sempre vai falar assim, nossa, mas a mulher não dá valor pro cara que deu tudo pra ela, fazia tudo pra ela. Essa é a Red Pill. Vamos ver a diferença da Green Pill pra Red Pill. Na Green Pill, eu prego que o bonzinho tem que se fuder. Sempre. E ele vai se fuder. Por quê? A mulher não quer um cara bonzinho, ela quer um cara bom, um cara justo. E eu já vi corte seu falando sobre isso. A diferença do cara bom e do bonzinho são os caras que melhor definem essa parada. Justamente. E esse mundo, querendo ou não, pro lado da mulher, ela tem as vantagens dela, pro homem também tem as vantagens dele. Por exemplo, um cara que não vale nada, ele pode acabar com uma mulher bacana se ele mudar as atitudes dele e ver uma vida maravilhosa. Porque, né, o cara que não vale nada, ele tem alguns atributos de masculino muito forte. Sim, aguçado, né? Aguçado, ele é só ele fazer 2 coisas, ter princípios e valores. Pronto. Ele não iludir, acabou. Ele pode continuar sendo safado de sempre, agora de uma mulher só. Então ele vai pro resto da vida. Ele tem... Isso, é perfeito. O bonzinho, cara, ele vai sempre se fuder. Ele vai sempre se ferrar. Sempre. Não tem como. Essa galera que às vezes se ferra muito e procura o conteúdo Red Pill, que às vezes entra nessa de lunático aí, é um cara que sempre foi muito bonzinho. Né? Ele é muito bonzinho, aí ele foi feito de trouxa 1 vez, 2 vezes, e acha que toda mulher é mal, toda mulher é ruim. Se você perguntar ao cara que é cafajeste, ele acha as mulheres maravilhosas. Por quê? Porque ele tem o melhor que ela pode oferecer. O bonzinho não, ele tem o pior. Ele às vezes é o provedor, é o cara que vai fazer massagem. Você fazia massagem pra tua mulher? Fazia? No pezinho dela. E ela fazia pra você? Fazia em outro lugar. Ah, então tá bom. Então tá bom, né? Era uma troca. Então tá bom. Então, assim, era uma troca, beleza. Em respeito à sua esposa, eu não vou falar, mas eu tenho gostos exóticos. inclusive, tem uma pergunta, Diogo, pra você. Vamos chegar na pergunta. Não, mas deixa o Saldanha terminar. Não, perdão, vai lá. Falar dos caras. Não, então aí, assim, o bonzinho, ele vai sempre se ferrar. Por quê? Porque ele quer agradar a mulher mais do que tudo. Além, ele quer, né? Então, assim, aquele cara que vai insistir, vai fazer mais questão é energia feminina. Se tem uma mulher bacana do lado dele, uma mulher de caráter, ela simplesmente tomar nojo da cara dele e vai separar. Se não tem uma mulher de caráter, vai virar corno, vai virar tudo que você pode imaginar. Perfeito. Mas só que tem que ensinar os caras que não é pra você ser um cara mau. É pra você ser um cara justo, bacana. Se seguir aquele meu raciocínio, só tem uma mulher maravilhosa do seu lado, ele pode ser legal com a mina, porque ela é bacana com ele. Cara. É simples, cara. Só que desde o início, quando você começa a ficar com a mulher... Que começa todo o game. É. Os caras já erram ali. Já erra ali. É, a mulher, você só não pode. Não faz a leitura ali. Só né? pode ver. Você não pede mulher em namoro. A mulher te pede com atitude e você pode até verbalizar. Eu acho que não tem que verbalizar. Mas a mulher tá te pedindo em atitude. É, mas acontece automático, isso. né, mano? Isso. Justo. A mulher já tá te pedindo em atitude, mostrando pra você. Eu sou sua namorada. Você vai me pedir em namoro? Aí você vai pedir essa mulher em namoro. Os caras estão emocionados pedindo mulher em namoro que não tá nem. E é o que eu falo assim, Saldanha. Que eu falo assim, ó. Vocês são meio burro porque vocês pedem sem a mulher ter sinalizado. Que é o que você tá falando aí, né? Isso. Eu falo, cara, veja se
que você tá falando que é, é atitude, né? Então, a mulher nunca demonstrou. Nunca demonstrou pro cara que se quer gosta do cara, entendeu? Aliança. Cara, e é muito engraçado porque eu digo isso também, né, gente? Assim, ó, é gritante quando a mulher, tipo, ela quer tá fechada contigo, quando ela não quer tá. É. Quando ela quer tá, eu acho que rola... Sabe essa coisa que você falou, tipo, da submissão? Que eu acho que, na minha visão, mano, é uma parada super saudável, super de boa. Ela tá saindo com você, ela tá te mandando localização. Cara, tô indo pra casa, você tá bem, como foi seu dia? Uhum. Ela já tem uma preocupação de namorada sem estar namorando, entendeu? Isso, esse isso. É o sinal. Esse é o sinal. Aí, cara, o cara nem viu porra nenhuma e quer namorar comigo? Óbvio que não, entendeu? O sentimento, você gostar de uma pessoa não é motivo suficiente pra você começar a namorar com ela. E essa questão que você falou, já começa a ter um ciúmezinho da parte dela, ela já começa a ter um ciúme de você. Eu até falo uma coisa assim pra você, no relacionamento. A mulher só pode errar, porque a gente somos humanos, estamos aqui pra errar, né? Acontece. Por excesso. A mulher quer ficar o tempo todo com você, quer ser grude de você. Se você falar pra mim, poxa, minha mulher não quis ficar comigo pra sair com não sei quem. Essa visão, velho. Termina. É obrigatório. É, tô porque é verdade. É obrigatório que a mulher queira ficar mais com você, que ela queira você. Aí se você chegar assim, pô, Saldanha, eu tô com um problema lá em casa, minha namorada, o que que foi? Porra, mano, ela quer ficar o tempo inteiro comigo. Beleza, vamos conversar e vamos resolver isso aí, vamos tentar ver. Mas não reclama, só a linha. É, entendeu? Só a linha, mas tá, ela tá totalmente na energia feminina. É essa não, perfeito, legal. É, agora, e pô, é melhor ela tá mais querendo grudar... Porque... Óbvio, eu prefiro. Eu prefiro. Melhor ela tá, meu, querendo estar mais grudada com você do que desapegada. Não, não, desapegado não existe essa possibilidade. Não existe isso, porque não é cada só um, não é só namorado, ela só mulher, o que for, né? Tipo, você, pô, minha namorada não fala... Mulher fala contigo o tempo todo, cara, no telefone. Não tem como. Não existe a possibilidade de ela não estar querendo falar contigo, como é que eu te cobrar, eu não falou comigo, não me deu. Ô, não mandou boa noite. É, cara, é. Não postou. Tem uma, acho que você já falou sobre postar também, ele já falou já. Cara, eu falo bastante do Insta. Não vê que essa conversa fiada dos dois lados, né? Óbvio. É, que boa. A minha mulher não posta foto comigo. Mulher posta essa. Se você pegar o Instagram dela, cheio de foto minha. A mulher, ela posta. Quem tem que postar primeiro, Saldanha? Oi? Quem tem que postar primeiro? Não, os dois juntos. Mano. Não, assim. Quem quiser. Não, então, assim, na verdade, o homem não pode fazer joguinho, tá? O ideal é que a mulher poste. Não, mas se o homem postar uma fotozinha lá primeiro. Desde o momento que ela poste muito mais, não tem problema. Boa, não boa. Tem problema, não tem, não precisa fazer. É sinalizar, mano, pros talaricos, irmão, que ó, não vem brincar no aqui, senão entendeu? A porrada vai comer. É isso, mano. É, velho. É, não dá, não dá. É, então, agora assim, é terra de ninguém, o nego entra lá no Insta, mano. Tem que ter, pô. Você tá casado, tem foto do rabo da tua mulher, tem foto da teta da sua mulher. Não pode, não tem. Não. Porra, mano. Não, e só like, nego escrevendo assim, nossa, primeiro que gostosa. Não, primeiro que não nossa, tem. Nossa, e a mina respondendo os caras ainda dando não, like. Vamos falar pra vocês. Saldanha puto já, velho. Não, se eu sentar em off e falar com o Saldanha as coisas que eu já fiz, ele me bate, ele me agride. Primeiro que... Não dá, mano, puta nego trouxa, que hoje é ser suave, que o Saldanha precisa colocar um shape, né? Ele não tá shapeado, né? É o tamanho do cara. Tô tentando, O braço dele dá os meus dois, mano. Não, ele conhece os caras do pó de café lá, do Rio, só. O seu, pelo amor de Deus. O seu, um abraço pra você, meu irmão. A gente vai gravar junto em breve, velho. O seu falou pra eu ir lá gravar, nós vamos juntos. Eu tive o desenrolar lá. Não, aí eu falei, seu, dá pelo menos 6 meses aí pra gente treinar, mano, pra poder ir. É, não, tá passa vergonha. Dá um monstro lá, pô. Pra o bicho do cara é do meu tamanho inteiro. É trembolona que eles colocam aqui no copo CBB, pô. Pra testão. Bola. Bola. Fala aí, com pessoal, ó, pergunta. Temos aqui o superchat. Superchat não, uma enquete aberta, tá? O que você abriu aí pra nós? Qual é o calvo mais cabeludo da mesa? Cara, eu acho que eu sou o mais careca, depois vem o Saldanha, depois vem o qual é o calvo mais cabeludo? Ah, o calvo? É o calvo mais cabeludo. Joe com 15%, lá. Saldanha com 31% e Thiago com 54%. Então o Thiago calvo continua sendo calvo mais cabeludo. Tá bom, para aí, tá pior. É, ó, pessoal, estamos com 500. Eu sou careca, quantas eu não sou calvo. Mano. 506 pessoas. Caralho, mano, simultâneas. Bombando. Bombando. Tropa tá aqui, ó. Tropa dos tóxicos aí, opressor e machista, tudo de. Ó, temos superchat, já vou ler, mas Joe, pra você uma pergunta aqui, ó. O Marcelão perguntou: rebolar no exame de próstata configura traição? Direto pro você, mano. Rebolar não. Só pedir pra refazer. Aí, cara. Falar nisso, vocês sabem que eu fiz 40, né? Esse ano começa. Você vai rebolar, Joe, no exame? É? Você vai rebolar? Eu vou não, eu vou fazer, vai cara. Fazer? Vou fazer. Vai rebolar? Cara, depende da educação da moça. Vamos ver como que vai desenrolar, né? É, não, vai eu não vou fazer com o homem, não. Não, vai ver o mesmo. Eu quero uma moça pra fazer e tem que conversar comigo antes. Você sabe que eu fui pesquisar isso aí, João? Porque meu pai faz, né, mano? Meu pai é a figura, o seu Serginho. Eu falei, ô pai, vou ter que fazer e tal. E a gente sempre vê os caras brincando que, tipo, você fica meio de quatro. Não é, meu pai falou, é de ladinho. Fica tranquilo. Então eu vou suave, velho. Tem uma conversa antes. É, não, mas viu, tem que fazer, mano. Mas isso tem que estar com a unha cortada, né, Jô? Ou não? Unha grande.
Não, não a sua, caralho. Porra, troca esse assunto, boa. Cortada, vai. Superchat, então, ó, pera lá, vamos lá. Boa, vai, vamos lá. É, Cássio Bosque mandou 5,50. Valeu, Cássio. Quando vai chamar o Orgulho Hétero oficial para o podcast? Conhece o Orgulho Hétero? Boa, mano. Precisa chamar, velho. Boa, boa. Boa, fico bem lembrado, Cássio. Fala comigo, boa. Que agora quem tá cuidando da agenda sou eu, cara. Ah, é. Isso é verdade, boa. Também. Manda por ti. Tem verba de patrocínio. Agora mudou a parada porque o Thiago foi pra outro nível, meu amigo. Tá na Globo e tudo mais, né? É. Explodido. Luiz Henrique Quevedo, Paternidade Red Pill. Mandou R$54,90. Porra! Valeu, Luizão. Que isso. Deixa é interessante valor... o nome, né? Paternidade Red Pill. Quevedo, mano. É, é paternidade mesmo? Paternidade Red Pill. Legal, hein? Faz cortes lá. Vocês legal. Conhecem? Vocês conhecem, né? Sim. É, esse valor é um agradecimento pelo excelente trabalho e um royalty de tudo que você já... Não, de tudo que já conquistei divulgando seus conteúdos. Puta, cara, que cara top, mano. É. Porra, nem sabia, pô, irmão. Obrigado de coração. E aí, ó, isso legal. Que eu sempre falei pra vocês dois. Tem uma porrada de gente que vive do trabalho de vocês. É muito maior o negócio do que a gente pensa. Tem cara, hoje, cara, que a renda dele é fazer corte de conteúdo que a gente produz, cara. Sim, né? Sim. Então, quando a pessoa vem cancelar... Por... Cara, você tá mexendo numa cadeia, numa estrutura que é muito maior do que você imagina. Pense bem antes de fazer isso. Nossa, nunca pensei por esse lado. Cara. E eu gostei. Não, tá aí, ó. Tá aí, ó. Ótimo superchat, velho. Muito bom, velho. Tamo junto, irmão. Show por hora, só isso. Pode continuar. Gratidão. Pode continuar. Pode continuar. Tinha umas perguntas aí pros dois, eu consenso. Pro Saldanha e pro posso... Mas eu acho que tá no Insta, velho. Enquanto você procura aí, o Joe já puxa não, aqui. É, eu vou... Quer próximo... falar do machismo ainda? Eu acho que o Saldanha respondeu, né? Velho. Tá acho bom. Que mandou bem, velho. A maioria... Só queria falar do corte do Campari. É o seguinte, mano. Ninguém pegou pra assistir, você já tinha falado do exemplo do Campari em outros podcasts que eu acompanho. E o que você queria exemplificar, que são em pequenos gestos que as pessoas começam a nos moldar. Serve pra todo mundo isso daí. Então aí você citou esse exemplo de tipo, cara, tô tomando isso aqui, deixa eu tomar, entendeu? É, no sentido de que, sei lá, o cara gosta de jogar a pelada dele de quarta, aí ele vai parando de jogar bola. Aí ele vai parando não sei do que. Foi nesse sentido que você falou. Mas a galera não toma o cuidado de pesquisar e nada e julgaram por causa daquilo. E, cara, foi excelente. Que todo mundo conhece o C e já era. Bola pra frente. Fala, voz. Ó, temos mais... Pode falar. Não, é só essa questão do Campari também. É que, assim, as pessoas elas perdem muito tempo na internet. Eu acho que poderia pegar esse poderia pegar esse corte pra, de repente, colocar como sentido figurado em outras situações isso, do próprio relacionamento. Isso, é? Que, e é uma e verdade. Isso que ele quis dizer. Que eu acho que seria mais pra isso. Olha, que não é o homem, que a gente acabou de falar bonzinho, é o seguinte. Talvez pegasse aquilo dali e colocasse num outro sentido. Dentro do próprio relacionamento, que você não tem que ceder tudo no relacionamento em si. A mulher não tem que impor pra você, não é um jogo de impor e quer nem a gente pra ela. Não, né? Manter, ó, cara, eu não vou, eu quero beber isso aqui e tá tudo de boa, até porque também vamos visualizar isso agora. Não vou beber contigo, não, mas senta aqui, vamos bater um papo, vamos trocar uma ideia. Qual o problema? Você sabe qual o problema de não querer aceitar uma bebida? Você não tem mais o que fazer do que ficar perdendo, né? Então, assim, acho que né? É uma coisa, foi uma coisa tão light, né, que você quis dizer. Não, mano, mega light, velho. É, tipo, light. não vou ceder, eu quero beber minha parada, e tem dia que de repente tava puta e que se foda, a mulher só vive puta às vezes também, aí. É mentira, a mulher às vezes tá puta e acabou. Saldanha, eu tenho... Você acha que o terno chamou atenção, galera? O que vocês acham? O blazer, assim, de Agostinho Carrara chamou atenção? Também, cara. Ajudou a viralizar? Pô, ajudou não, também. Cara, não, esse é um ponto... Então, isso daí, ó, a minha opinião é a seguinte, cara. Foi tudo calculado, vai explodir. Minimamente teve um calculado. Teve, antes de dar toda essa treta, teve um corte de um cidadão... É ruivo, careca, gordinho, que pinta a unha. Ah, sei quem é. E que aí, assim... Pela saco também. Não, então, mas assim, cara, eu tô falando dos atributos físicos dele porque ele falou do Thiago. E eu sou contra isso. Eu acho que falar da ideia, falar, mano, não, teve um react que eu vi maravilhoso, que o cara fala, velho, não acho legal por causa disso, mas tem outras coisas que eu vi do Thiago que eu achei da hora. Pô, beleza. Aí o cara vai pro pessoal... O cara vai buscar coisa que não é pra buscar. Esse camarada aí falou da tua mãe. Eu sei quando que você perdeu a sua mãe. O cara não sabe. Então ele vai falar que era melhor sua mãe ter te abortado. Isso é legal falar? Vou pegar você na pancada, na paulada e tal. Então, porra. Na ripa, né? É, então. E aí é o mesmo cara detalhe, que depois... Tá? E eu não respondi, pra você ter exato, uma ideia. Exato, mano. Porque eu nunca respondi. Não, tipo, eu respondi porque, assim, não é de... Ah, vou defender o Thiago. Você não precisa que ninguém te defenda. Eu respondi porque eu sou contra isso. Eu acho que a gente não tem que ir pro pessoal. Pra ideia, demorou.
Vamos ser o Saldanha, mas você não acha isso, acha aquilo e tal? Demorou, vamos. Igual a gente tá falando aqui, mano. Agora você pegar e falar assim, ah, Saldanha, eu acho que você, pô, você é muito grande, você é muito. Mano, o problema. Isso não tem nada a ver com a ideia, entendeu, cara? Não é. Aí escrevem pra mim. Olha lá o velho careca falando. Como se porque eu sou velho careca eu não pudesse falar. Entendeu, mano? E não é assim, cara. Você tem que escutar o que eu tô falando. Não tem nada a ver com o meu atributo físico. Perfeito. Né, cara? Tem um. Você sabe quem que é esse aí? Eu sei, ele fez um vídeo falando que vai pra. Meu, né? Que ele botou. Ah, ele pegou lá atrás. Você também? É. Ah, ele... vou falar pra ele, faz o meu que eu tô com inveja. Não, mano. Ele fez o meu, embaçou, mas quem fala de Gatorade? Só tem um cara. Só, né? Jogar é, bola. Porrada estancando que vai jogar Gatorade na cara da mulher, o caralho. Sendo que eu estava completamente certo, eu reafirmo tudo que eu falei lá, tá? Né? Então ele fez um vídeo meu, eu até que salvei, falei, vou dar uma resposta, depois eu falei, ah, cara, vou dar resposta, é mó pela saco do cara. Mano, o cara faz vídeo de como você tem que limpar o dobro, irmão. Não, para, então, assim, não, responder tá o quê? Não, tudo bem. É o público dele, só mano. Só que você não vai ver a gente lá criticando isso, jamais, entendeu? Tá tudo certo, jamais. Até porque também cada um faz o que quiser da sua vida e higiene, que bom. E na minha opinião, mano, é o seguinte, cara. Eu sou um zero à esquerda aqui na mesa, mas somando 6-2 aqui, vocês estão estourados, pode falar o que quiser, mano. Joga no Kawhi, tem o 6-2 lá. Joga não sei onde, tem o 6-2, entendeu, mano? O bom é que você é careca também, às vezes a pessoa pode confundir comigo, beleza. Eu dou uma surfada no hype. Não, mas na verdade é essa, que você sabe o que acontece? Esse camarada específico, mano, eu conheço muita gente desse naipe de que faz a faculdade X e blá blá blá, e ele se acha superior que o restante da média. É. Então, se eu tiver errado, você vai me corrigindo. Você é um cara que começou lá no MEC. MEC. E cresceu por você, correto? Com certeza. Então, beleza? Eu tenho orgulho de falar. Não, mas tem que ter mesmo. Você não teve patrocínio. E não é história triste, não. É a realidade de muita gente aí. Aí quando o cara vê assim, pô, mas eu fiz isso, fiz aquilo, e eu não sou estourado igual esse cara aí. Caralho, mano. Como que o cara consegue e eu não consigo? Porque você tá fazendo alguma coisa errada. Então, o que, que você tem que fazer? Olhar e falar assim, pô, deixa eu seguir o Saldanha que tá dando certo. Não é copiar. É, entender mais ou menos. É isso, cara. Só que o cara, o ego é tão grande que ele não tem esse discernimento de entender que o que ele tá fazendo não é legal, você entendeu? E é um cara que escreve na bio dele amor em primeiro lugar. E fala de abortar, mano. Assim, eu respeito sua opinião sobre ele, eu acho que você tem a sua ideia, e a minha opinião é que ele se foda. Ah, é isso. Que se foda. Eu não vou. Eu até ia falar, eu até respondi, eu vi, o cara tem 40 mil seguidores, 400 mil no TikTok. Não, você vai. Para, mano. Para. Se foder. É, no ataco. O que acontece é o seguinte. Eu sou o primeiro a falar que realmente tem uma galera aí que se diz Red Pill, que são os pela saco também. Ponto. Então, são os frustrados, né, mano? Não, e tem uma galera muito bacana Red Pill. O problema é o seguinte: essa galera lá que apareceu lá, que tá metendo pau na Red Pill, que falam isso, falam aquilo, né? Eu tenho certeza que hoje existem pessoas Red Pill que falam, guarda Red Pill, siga Red Pill, que são casados, são pessoas de respeito. Nossa, pra caralho, sim. Certo? Então, então, essas caras que vão lá no Fantástico fazer um pagodinho. Pra mim, um pagodinho totalmente ofensivo, né? Ofensivo que eu gosto de falar. Ah, que o cara da Red Pill tem problema com o seu pipil que não sei o quê. É legal fazer uma porra dessa? Exato. É legal chegar na porra do Fantástico e falar que feminista é feminista porque não transou direito, não pegaram direito? Não é ofender. Eu acho errado. Se você chegar a falar pra mim, que feminista é feminista porque é falta de sexo. Eu acho errado você falar isso. Lógico. Mas também chegar na porra do Fantástico e eles deixar um cara falar que Red Pill é por causa do seu próprio... que tem trauma com o seu... inseguro com seu pipiu e é Red Pill, vai se fuder, cara. Tá errado, mano. É a mesma coisa que eu falar que feminista é falta de sexo. Então, assim, e eles vão lá e abriram espaço. E o cara, imagina um cara que é casado, que o cara que respeita, porque de certa forma eu sou um pouco Red Pill. Sim. Aí eu vejo aquilo e, pô, eu não posso me ofender. Tudo bem que eu não vou me ofender com pela saco. Não, porque a gente sabe o que a gente é, né, meu? Não, mas... tem muita gente que fala. Mas tá errado. Concordo com você. Como é que o cara que fala que ofende, que a Red Pill tá ofendendo mulher, fala uma porra dessa? Ele conhece a Red Pill, outra coisa errada. Obviamente que se eu... ninguém pediu pra escutar ninguém de Red Pill, viu? Ninguém ouviu o outro lado. Não, isso ninguém que eu falo. Obviamente que eu nunca iria também cair no poço dos alemão lá, tá maluco, tu vão te fuder. Mas deveria chamar, já que ele não vem, vamos chamar dois representantes da Red Pill. Para eles poder falar o que é Red Pill, que Red Pill nada mais é do que a realidade. Desculpa, mas é a realidade. Sim, sim. E outra coisa, por exemplo, uma coisa que ofende muito. Ah, mulher rodada. É uma realidade. Então, o homem não vai querer assumir uma mulher rodada. Se quiser também tá tudo de boa, mas a maioria não vai.
Ah, é machismo? Foda-se a tua opinião. É, a maioria dos homens pensam dessa forma. Ou você entra no jogo, como nós temos que entrar no jogo, cara, da pergamia, como nós temos que entrar no jogo, em que a mulher, outro jogo, que a mulher de 20 também. Anos pode fazer assim, ter uns 200 homens na cola dela e o cara de 20 anos ninguém quer. Então a gente não tem que entrar no jogo. Perfeito, então, velho. Então elas também têm que entrar. O jogo serve... Eu falo assim, só daí, ó. A gente não tá falando que a regra não tem exceção, né, velho? Pode ter um cara também, que não vai ligar. Claro, bem. Tudo bem, mano. É, tá claro. Tudo bem. E foi até bom. Legal o Saldanha puxar essa questão de poder pergamia e tudo mais, porque eu falo assim, cara, no relacionamento são, tem um jogo que a mulher entra de um lado e o homem entra do outro. E as regras não são as mesmas pros dois sexos, entendeu? Não é. Então esse que é o ponto. A mulher tá na vantagem. É que aí entra, não vou falar, é. Que aí vai, Luma, entra os papos de patriarcado ali, né, vocês, e... Temos perguntas aqui, ó. Saldanha, vamos lá. Tem várias na caixinha. Pode mandar aí que a gente pede pra alguém mandar uma pra mim. A tropa tá aqui, ó. Vai pronto. Vai ter. Galera, fiquem até o final, hein, quem... O El Polêmico mandou R$11. Valeu, El. O El tá sempre acompanhando. Tá bom, sei. Boa noite, senhores. É, me falem um pouco sobre talarico. Velho, talarico é a pior... Eu odeio porque eu já passei por isso, né, irmão? Talarico, mano. Mas sabe por quê? Não é nem o ego, o orgulho ferido masculino, mano. Não, deixa eu falar que vocês... Imagina que você tá rindo da minha cara. Não, vai, fala. Primeiro então. Que já começa por aí. O homem que é corneado... Tudo, os caras riem da gente. Olha lá, ó. Cusão rindo de mim. Não, a pergunta era pro Saldanha, mas pode... Não, mas, pode, mas quem manda aqui não é o Saldanha, velho. É o Thiago. O Saldanha vem de fora, mano. É. Então fala do talarico aí. Não, falei. Deixa eu terminar, Thiago. Não. E o... Não é, mano. Você tem que pensar duas vezes em ser talarico, porque é o seguinte, cara. Você acaba com uma família inteira, mano, por conta disso. E não falta gente no mundo, mano. Não tem por que você mexer com mulher casada. É minha opinião. Pronto. Pode falar, Saldanha. Agora, Saldanha, você pega. No Rio, acho que é pior, né, mano? Não, no Rio agora vai pro. Agora você arregaça os talaricos. É, no Rio vai pro pneu, queimado vivo, dependendo de onde que é. Assim. Micro-ondas no Rio, né? É, assim. Tem muita gente que já ficou com mulher comprometida. Não tô julgando, não, sabe? Mas esquece o passado. O que ficou no passado, fica no passado. Beleza? O meu conselho é que não faça isso. Eu até falo que o cara pode ser o cara mais banana do mundo. Todo mundo acha que o cara é um trouxa, um otário, não bate ninguém. Mas se pegar a mulher dele, o cara vira um bicho. Entendeu? Então, assim, e sem contar que o maior escravoceta que existe no mundo é o cara que arrisca a sua própria vida por causa de mulher. É. Esse é o maior escravoceta que existe no mundo, entendeu? E então, assim, o meu conselho, minha ideia é que não se mete com a mulher dos outros. Tem até a música que eu coloco direto na minha página, que mulher dos outros mata mais do que revolve. É, a verdade é essa. É. Então, não se mete com a mulher dos outros. Melhor coisa que você faz pra sua vida, se você ainda gosta da sua vida, obviamente. E é isso, não tem muito o que falar, né? Se você já ficou com mulher comprometida, não julgo, mas não faça de novo. É porque... Corrige a rota e boa. Corrige. Exato, cara. Corrige, marcha, mete bala e vai embora. Agora tá uma moda. Tá uma moda, voz. Não, volta a consciência. Tá uma moda agora, depois do Vitão, que passou a ser bonito isso daí. Não é bonito, cara, você pegar a mulher dos outros, entendeu? Ah, é verdade. Que depois do Vitão mudou. Falou, não, que legal. Não, não é legal, entendeu? Não é, cara. Olha o que fizeram com a vida do Whindersson Nunes, mano. É culpa dele também, né? Também, mas, concordo, mano. Mas é um bagulho assim, pô, pra que eu vou fazer isso com outro cara, você entendeu, mano? Não, não precisa. Mas aí entra aquela questão de... Que eu falo. Não importa se a sua mulher é 100% fiel, não importa. Não tem que ter papo com outro homem. Acabou a conversa, meu irmão. Você não tem que ter vínculo. Eu concordo com você. Tem um cachorro. Não xingar a gente, mas eu concordo. Vamos e nem a gente de contra a mulher, mano. Peraí, vamos funilar nesse assunto aí, cara. Que esse é um dos assuntos mais importantes pra gente falar. Uhum. Não ficar de papinho com o cara. E aí vão falar que a gente é inseguro. Uhum. Que a gente... O cara tem medinho, o cara é inseguro. Porque ele não acha legal. Fale você primeiro, sabe? Por que não é legal uma época de papo com outros caras? É. Primeiro, principalmente se fosse seu amigo, não importa quem seja. O teu amigo, o único cara, seu único amigo seu, que você pode deixar do lado da sua mulher, ela pelada, que não vai pegar ela de jeito nenhum, é aquele cara que nunca vai se colocar em situações desnecessárias. Então, assim, o único amigo seu que não vai te sacanear é aquele que não vai ficar de papo com a tua mulher. Se ele ficasse, ele não pegava, mas ele é um cara que tem postura e não vai ficar. Então, assim, essa questão é o seguinte. A gente tem até um casal aí recente aí que o cara terminou, ficou com outra mulher famosa, né? Porque teve vínculo. A questão não é só de traição ou não. A sua mulher não tem que ter papo com outro homem. É simples, não precisa nem muito além. Não existe a possibilidade da sua mulher ficar dando atenção, risadinha, sorriso. Não existe. Na Green Pill que a gente prega, a gente é muito mais extremista. Mulher não tem nem que ter homem adicionado em rede social. Ponto. Ah, porque fica de coraçãozinho e daí responde. Não existe esse cara lá. Ele não tem, não faz sentido. E nós somos homens, a gente tem que entender o seguinte. Só existem dois homens que fica de papo com a sua mulher.
pode botar corte, querer me criticar e foda-se. É o cara que quer comer sua mulher e o outro é o cara que também quer comer sua mulher. Mas finge que não quer. Que não quer. É, que né? É o friendzone. É o coveiro. É o friendzone. Saldanha, mas o meu primo, tá bom. Primeiro que você tem que ser pelo menos mediano. Se você é uma horrorosa, é claro que ninguém quer te pegar. Ponto. Não, mesmo assim, ainda horrorosa, é uma hora pega. Viradaço. É óbvio. Agora, bota assim. Faz o seguinte, pô. Eu falei, pega o teu celular, o teu amiguinho lá. Primeiro que mulher comprometida, o melhor amigo ou namorado. Se o seu namorado tem um melhor amigo que não é você, você é um trouxa. Ponto. A única que tem intimidade com a sua mulher é você. Acabou. É assim que funciona. Entendeu? Então, assim, você pode pegar qualquer amiguinho da sua namorada que você, no caso, todo homem que aceita isso é um trouxa, na minha opinião. Que você está sendo feito de trouxa, é só você pegar e se passa como sua namorada e começa a trocar ideia com ele. Você vai ver que ele vai pegar sua namorada. O único cara que não vai pegar sua namorada nem vai ficar de papo com a sua namorada. Ele não quer sua namorada. O homem não perde tempo. Ele não quer mesmo. Ele não quer mesmo. Sabe? Não, ele já não... vai cortar. Ele já vai falar, meu, acho que você tá entendendo errado e tal, não, entendeu? Mas é um em um milhão. Ele nem vai responder praticamente. Ele vai falar, tu tem namorado. Ele tá falando comigo. Entendeu? O cara que realmente tem postura de sujeito homem, ele respeita o espaço do outro sujeito homem. Mas eu sou amigo desde a infância. Foda-se. O cara vai falar, pô, a mina agora tá namorando, tá maluco? Vou cortar isso. Ele mesmo corta. O cara tem que saber isso. Aldanha, perfeito. E ó, eu vou mais além com vocês ainda, tá? Pode você tá num relacionamento. Eu vou dar um exemplo aqui, tá? Se você pega um cara que tá na caminhada dele, vamos pegar aqui nós quatro, aqui nós cinco, a gente tem um bisque ali também, beleza? Então assim, ó, a gente tá na nossa caminhada, certo? A gente sabe que ninguém, a vida não vai aliviar pra gente que é homem, certo? Então tipo assim, ó, a gente tem que fazer nosso corre, tem que performar, tem que ganhar grana, tem que ter status, tem que ter shape, tem que ter uma caralhada de coisa, né? Aí nesse BO todo, eu vou trazer uma mulher pra minha vida, certo? Então, sei lá, você trouxe a tua esposa, eu vou trazer, sei lá, minha namorada, que seja. Tô trazendo mais um negócio, tá? Não tô falando que é ruim, enfim, mas assim, veja, é mais uma coisa pra eu cuidar. Aí eu vou cuidar dessa mulher, vou investir minha grana, investir meu tempo nela, e o melhor amigo dela é outro cara? É impossível. Fala, mano, você tá louca da cabeça? Não, tipo assim, existe. Não vai rolar isso, velho. Porque eu tô investindo na gente, tô investindo, tipo, tempo, grana... Tem dia que você vai estar, tipo, sei lá, desmontado emocionalmente, eu vou querer te abraçar e cuidar de você, pra você, tipo, dar moral pra outro cara? Não, mano, você é louco, velho. É tipo, o BO você assume. O BO é. E o, BO... o ônus fica pro outro cara. Exato. Ou pra outra amiga. Entendeu? Mas assim, vamos ser sinceros. Se você tiver que falar, tiver que convencer isso a sua namorada, você não tem que estar morando com ela. Porque cara, antes... Se você tiver que convencer, já tá errado, cara. Você não consegue. Eu não conheci vocês antes. Antes de você assumir o posto de namorado, você já é o melhor amigo dela, tem Exato. Que ser o melhor amigo dela. Ah. Ela tem que, pô, aconteceu isso lá em casa, que meu pai me deu bronca, ela vai falar contigo lá, vou começar a falar com você. E vou, olha só como que a conta fecha. Cara, a conta fecha, sempre fecha. Olha só. Saldanha, meu namorado dá atenção pra outras mulheres, tá errado. Homem não gosta de assunto de mulher, a única mulher que o homem vai querer escutar é a namorada dele. E às vezes, porque tem que escutar, né? Às vezes o assunto nem é aquele assunto tão legal, mas é pra namorada, entendeu? Caramba, você pra ela é. Só pra sua namorada, porque ela vai vir com o assunto, pô, isso, não sei o quê. Às vezes ela vai descarregar alguma coisa em você e o seu papel é ouvir a sua namorada. Perfeito. Ponto, perfeito. Só ela. Agora você vai me dizer que você, 40, quantos anos, 40? 40. 40, vai ficar escutando garotinha falar de pai, de concurso. Não, você é louco, para. Você tá maluco. Só o cara escuta, o cara que, no caso, o cara querendo comer a mulher, ele vai escutar. Sim, exatamente. Só tem esse interesse. Aí quando eu falo isso, eu sou machista também. Falo, gente, vocês têm... o homem, ele quer transar. É isso. Simples, velho. E se for amizade de infância, o que vocês falam? São melhor amiguinho da Mas infância. É o que ele tá falando, cara. Eu tenho uma amiga da faculdade, cara. De muito tempo. Quando eu começo a me relacionar, automaticamente, aqui, uma resposta pra isso, ela dá uma saída da relação, que é o que o Saldanha falou. Eu não preciso falar nada pra ela, ela sabe. Boa. Porque senão ela começa a competir com a menina que tá comigo, você entendeu, velho? Mas ainda assim, é sua melhor amiga. Por talvez entender essa situação. Acho que você sim. Você considera, cara, a pessoa? Considero, sem dúvida. Tipo, legal. Se me ligar precisando de alguma coisa e tal. Boa. Mas eu não vou ficar de papinho furado, entendeu, cara? Boa, boa. Entendi. Respeito, né? Eu digo assim, se a gente for pensar até numa situação mais extrema, imagina assim, só de uma amiga de infância entrou em contato com você, tipo assim, cara. Eu vou dar um exemplo aqui extremo. Eu vou falar o que eu penso, que acho que vai bater talvez o que você pensa, tá? Sei lá, uma amiga tua de infância entrou em contato com você, falou Saldanha, que é um nome fictício, né? O seu nome é artístico, né? Mas é meu nome também. É, né? O nome dele. É mesmo? Todo mundo sabe. É Saldanha. Então, beleza, Saldanha, é o seguinte. É meu nome mesmo. Meu pai acabou de falecer e eu preciso, tipo, de 3 contos pra pagar o velório. Eu acho que você, como homem, você vai chegar pra tua mulher e vai falar assim: olha, fulana, aconteceu isso, fulana entrou em contato.
Tá aqui a mensagem. Tipo assim, velho, ó, não tô aqui batendo papo escondido e o caralho. Ela vai ficar ciente também da situação, né? Essa é a minha visão, que eu acho que como você, talvez, sairia dessa situação, né? Então, por exemplo, a gente falou, vou responder essa e é de um amigo de infância. Não, um amigo de infância provavelmente conhece a vida dela bastante. Eu acho que todo amigo de infância já jogou bola, a maioria já jogou, ou quis jogar. Então, quis jogar. Se não jogou, quis jogar. Quis jogar. O homem, principalmente. A mulher, às vezes, não. A mulher eu não. Eu também penso igualzinho você. Pode ser que a mulher não tenha interesse sexual, mas o homem, em algum momento, teve. Mas eu vou provar que ele não é amigo. Quer que eu prove agora? Quero. Prova, manda ver. Prova já, mano. Beleza. Minha amiga de infância tá lá. Primeiro que eu sei da vida dela toda, e toda mulher já se fudeu na mão de homem. Ponto. Acabou. Pronto. Então ela já teve dois namorados que fudeu a vida dela. E eu sou amigo, sou solidário, certo? Beleza. Eu sou amigo de infância. Tô lá. Aí ela me vem e me conhece um Saldanha da vida. Que ela fala assim, nossa, conheci um cara, pô, gente boa, não sei o que lá. Maravilhoso. Top. É, beleza. Eu, como amigo, vou provar que eu sou amigo. Eu vou falar assim, olha, o cara é homem. Ele não vai querer a gente de intimidade. Como eu gosto muito de você e você realmente é minha amiga e eu não tenho segundas intenções, que é raríssimo esse caso, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou me afastar. Por quê? Porque tá tão difícil arrumar um cara bacana. Você vai ter problema com esse cara, né? Porque você tá me dizendo que ele tá com ciúmes de mim, né? Você vai ter problema por causa de mim. Não, eu não quero atrasar seu lado. Eu gosto de você, eu amo você, minha amiga. E quero você bem, então eu vou me afastar. Mas lembre-se, se der errado aí, as portas estão abertas aqui, eu sempre serei seu amigo. Mas não é isso que acontece, não, né? Você vai me trocar por causa de macho, que não sei o quê, porque não são amigos. O amigo de verdade que ama, né? Que eles falam que ama, né? Que adora, que gosta muito, ele quer o bem. E se ele quer o bem, ele vai falar, fica aí. Exato. Não quero papo, tá tudo suave. Nós somos amigos ainda, não fala comigo. Se tiver uma emergência, como falou, pode contar comigo. E se não der certo, eu não vou jogar na sua cara, porque você tentou. Eu conheço a sua índole, eu conheço o seu caráter. Você tentou, quebrou a cara, eu não vou ficar com raiva de você, não. Porque não é isso que eles falam. Ué, deu errado lá, agora quer voltar a ser minha amizade? Porque eles não são amigos. Não é amigo. O amigo de verdade vai fazer isso, que é o bem da pessoa acima de tudo. Isso aí serve pra amiga, mulher, pra mulherada também, cara. Começa a namorar, é um monte enchendo o saco. Ai, mas você vai deixar de ir pro carnaval porque não sei o quê. Sororidade chama, né? Sororidade. Tudo tem relacionamento fudido. Tudo tem relacionamento de merda. A maioria das amigas que fala mal do cara tem relação de merda. Qual é? Não, eu não conheço, nunca conheço. A maioria tem relacionamento fudido, aí quer dar palpite. Você vai aceitar a crítica de quem não tem exemplo de nenhuma? É isso, mano. Essa filha da puta que faz conteúdo, quer criticar o cara da Red Pill, só vive na merda. Relacionamento vazio, aí quer falar mal do cara. Pode falar mal aí, de repente, não sei se todos os produtores de conteúdo têm relacionamento, né? Eu tenho. Fala mal do meu então, pô. Eu sempre tive vai também. Vai se fuder, pô. Ah, o Joe saiu, mano, não precisa nem falar nada, né? A gente sempre saiu junto e tal. Não vou falar nada. Os caras tem muita gente online aí, não vão falar. Ai, Tião. E eu falo assim, Joe, uma coisa que eu sempre falei, velho. Cara, eu nunca vi você desrespeitar ninguém. Todos os lugares que eu fui com você. Não, porque a gente é brother. Não. É por isso, entendeu? Todo lugar que eu fui com você veio gente, ô, irmão, não sei o que, mulher, ô, tira uma foto, tiro. Enfim, cara, é isso. Mas assim, cara, eu entendo que eu sou uma parcela pequena, né? Que a galera não sabe do outro lado. O que eu sempre falei, cara, e acho que vocês vão concordar, é o seguinte. Falei, meu, dá pra você ser um cara legal com mulher? Acho que você tem que ser, na verdade. Fala, cara, eu não sou um cara que vamos rachar uma conta de 25... Eu cansei de falar isso, cara. Vamos rachar uma continha aqui de 20 conto. Fala, ô, seu fudido, vai trabalhar, tá ligado? Tipo assim, faz teu papel de homem. É um gesto, né, mano? Não, eu falo assim, mano, não deu certo. Tá falando de primeiro encontro, o cara. É, esse tipo de coisa, mano. É ridículo, então, tipo assim, cara, se não tem dinheiro, você tem que estar trabalhando. Não tem que fazer date com ninguém, entendeu? É. O que eu sempre preguei? Date é meu ovo, é sair, encontrar. O que eu sempre preguei? Ai, hoje eu tenho um date. Mas que date, mano? Date é meu ovo. Eu também, negócio de porra. Aí vamos marcar um date, mano. Imagina, não sei o que lá que sei que porra é essa. Não, e o que eu acho assim, ó. Eu sempre falei, por senão vocês querem água, mano? Não, tão de boa aí. Não, tô bebendo aqui. Só daí assim, ó. Eu sempre fui muito bom pra sair fora das paradas. Então, tipo assim, ó, quando eu vejo que a mina não tá somando mais pra mim, fora. Não preciso gritar, tretar, encher o saco de ninguém. Sabe o que eu faço, velho? Mano, foi bom, tô vazando. Acabou, velho. Então, assim, ó. Eu acho que hoje tem também uma narrativa que tenta fazer o cara ser meio trouxa, tá ligado? Então, tipo assim, pô, mas você não vai insistir, pô, você tá com ela 2 anos, mano, foda-se o cara, tempo, entendeu? Você pisou na bola, eu tô saindo fora. A minha regra de insistir hoje são 3 tentativas, cara. Então, sei lá, a pessoa te desrespeitou, mas você, por conta de tudo que você já viveu, ou quem já foi casado sabe que o buraco é mais embaixo, não é um negócio tão simples... Cara, você vai avisar. Porque é tão fácil o relacionamento, é só abrir a boca e falar. Também. Pô, Saldanha, eu não gostei disso e tal, por causa disso. E se a pessoa gosta de você, cara,
ela não tem por que não fazer. Isso aí é um bagulho que eu não consigo entender nos dias de hoje. Então, sei lá. Esse ponto eu gosto. Tá uma guerra, não? Tá, mano. Mas é uma guerra influenciada pela mídia? Não, ó, a parada. Pela própria negócio de red pill, não sei o quê. A mulher contra homem, sendo que deveria ser vocês dois contra o mundo? Vê se você vai concordar. Sendo que ninguém nunca da red pill falou que existe essa guerra. Não é nossa visão. Não tem essa guerra. Mas não tem que ter, tem raiva. Mas tem raiva, porque. Ah, porque a mulher faz o cara de trouxa. Cara, foda-se. Quem é trouxa vai se fuder mesmo. Você acha que vai fazer o maluco da malandragem? De ser todo não vai. Ó, não no relacionamento, eu fiz uns tópicos aqui baseado no conteúdo nosso mesmo, cara. Relacionamento é a prioridade absoluta do casal, cara. Uhum. Entrou num relacionamento, meu, é você e ela, ela e você, entendeu? Contra todo mundo. Isso aí. Não há competição, cara. A gente é uma equipe. Por quê? Porque o que eu percebo, e eu já passei por isso, em determinado momento, a pessoa começa a competir, cara, com você. Meu, se a gente crescer, cresce junto. Se a gente cair, cai junto, você entendeu? Todo mundo se ferra. É um time só. É uma coisa... Eu fui casado já na igreja. É unha e carne, como é que fala? Esqueci o nome. É a mesma carne. Mano. Você tá junto ali, entendeu, velho? É isso. A individualidade permanece. A privacidade, não. Aí, o que você acha, Saldanha? Tá, vamos lá, o que você tá falando de individualidade aí? Individualidade é assim, você quer ir lá fazer um rola. Aí ela vai falar, não vai. Mas por que eu não vou, velho? Entendeu? Tipo, não tem... Explica o que é rola pra galera. É rola é no jiu-jitsu, ele vai lá fazer um gil. Aí vai ser amassado, a cara dele é quem toma pau no gil. Aí ela vai falar assim, não amor, não vai. Aí fica aqui comigo hoje, começa assim. Ai, não sei o que. Porra, deixa o cara ir de quarta lá fazer o esporte dele, mano. Entendi. Mas você sabe qual é o problema disso aí? Pra mim, esse negócio de individualidade nem tinha que estar aí. Por quê? Vou te explicar. Concordo com você, mas esse problema é quando você tá ficando com uma pessoa. Você olha, eu gosto de ir pra estádio de futebol, eu gosto disso. Você gosta disso. Dá pra gente entrar num relacionamento ou vai ter problema? Eu gosto de musculação. Que foi ela vai comigo de vez em quando. Deixa isso bem claro no começo. No começo. No final você não vai acertar esse B.O. Tem que estar bem próximo. Igual você não vai encontrar. Mas você tem que estar bem próximo pra não ter problema de individualidade. Isso nem tem que entrar aí. Você, cara, você tá começando agora o podcast. Mano, uma caralhada de gente vai te chamar. É uma coisa sua. Então, é uma coisa sua que ela tá indo junto. Então, isso que eu quero dizer, falar agora. A individualidade. Se ela pegar e falar assim, eu não quero que você vá, sei lá por qual motivo. Então. Você tem que pegar e falar, não, eu não tô fazendo nada demais, você tem a possibilidade de me acompanhar, qual o problema de eu ir gravar? Entendi. Entendeu? Então, mas esse tipo de... Mas assim, se você tá num relacionamento que você tem que conquistar o universo, você vai ter um monte de gente contra... Você tem noção de quantas pessoas são contra o seu relacionamento? Nossa, as melhores amigas, que já não tem que cortar todo mundo nessa porra. Se eu tiver que falar com ela, eu tiver problema com ela de um podcast que vai ser bom pra gente... Mas não é ela. Ela é exceção, cara. Mas não é que ela é exceção. É porque os caras estão entrando com qualquer mulher. Não, mas é isso que eu tô falando. Eu gosto de porra, gosto de rock, me encher a cara de cachaça. Se tua mina tá na mesma vibe, vocês vão ter problema? Não vai. Como é que você... roupa curta. Eu nunca precisei falar de roupa curta com ela, porque ela já não usa. Só você pegar uma que não usa, né? Os caras me quebraram na internet, porque o Saldanha é negócio de cabelo grande. Cara, usa cabelo grande há muito tempo. Qual foi a fita do cabelo grande? Porque eu falei, meu irmão, pra cortar tem que me falar nessa porra. Aí que machista o caralho. Mas é verdade mesmo. Mas é o gosto do homem dela, mano. Caralho, ela já tem é próximo ao nosso pensamento, são próximos. Então esse negócio de individualidade, por exemplo, ela tá aqui comigo, ela tá curtindo, vem aqui fazer... Não, mas não tá deixando eu vou pra fazer. Academia. Tá agora comendo, tomando um cafezinho. Nosso amigo Gleison chegou aqui, Megazord Baiana. Tem machismo. Tá assumido, hein, velho? Toma cuidado que o cara que não gosta de mulher vai xingar você, né? Pelo amor de Deus. É machista, tá achando errado você tá aqui comigo. Então, assim, entendeu o que eu tô te falando? Esses pequenos problemas, ela já me conheceu treinando, ela gosta de treinar. O que ela faz? Se ela não treina tanto, ela já aproveita, quero ir treinar, vai treinar junto comigo. Então, um levando o outro. Se de repente ela é mais focada em estudo, vou encher o saco dela por causa disso, vou entrar na vibe dela. Cara. Agora, se tem coisas que entram em conflito, aí você vai entrar com uma mulher dessa que usa roupa... Você não gosta de mulher que usa roupa curta, né? Que faz alegria da rapaziada quando vai pra cá, tu não fica olhando. Se você não gosta dessa porra, então não namore uma mulher assim, pô. O cara fica com a mulher 6 meses, 3, 4 meses, com a mulher com um short dentro do rabo. Aí começa a namorar. Porra, essa roupa, caralho, a mulher tá certa. Você não tem que mudar a mina, é isso mesmo. Você já sabia como é que se você acha se você acha normal tua mulher mostrar o rabo pra todo mundo, tudo bem. Mas agora, porra... Você tá entendendo o que eu tô falando? É simples a parada.
Assim, essas coisas são simples. Agora tem coisas que vão ser mais complexas que a gente vai estar junto, né? Agora, se a gente ficar perdendo tempo com individualidade, que o cara foi treinar, foi pro jiu-jitsu, ela, não, ela já sabe. Não, e aí você não pode fazer porra nenhuma. E o jiu-jitsu, ao contrário, é uma pegada que o pessoal fica bolado, né? Que tipo, a mina treina jiu-jitsu, vai estar lá. Pô, pessoal, daí a mina, minha mina treina jiu-jitsu. Pô, mas tu já conhecia ela assim, mano? Pra que você vai namorar um dia inteiro, caralho? Se você não... Mano, a parada é o seguinte, ó, pra tudo. Se você não tem o perfil pra aguentar o estômago, não entra. É simples, cara. Tipo, pô, eu não consigo namorar uma mina que é personal. Então não trainer, namora, não mano. Não dá. Entendeu? Ah, uma mina que é enfermeira. Porra, não namora também, exato, entendeu? Você tem que ter culhão pra aguentar, velho, a pegada. Não, eu acho que fala, nem tem que aguentar nada. É só não namorar, velho. Não, véio. às vezes tem nego que não se incomoda. Tá tudo tá bem, tá tudo bem, cara. Tá ótimo. Tá ótimo, beleza. É, você tem tudo... que saber o que você aguenta, mano. O que você quer pra você, entendeu? Isso. Não pode encher incomoda... o saco da mulher depois, não. Né? Exato. Por isso que eu defendo as mulheres, que mulher tem que usar roupa curta, pode usar, agora não pode o cara entrar num relacionamento 6 meses ficando com a mulher. Aí cara, vai... ó, eu penso assim, em relação à roupa e tudo. Roupa, por exemplo, bebida, droga, a gente se expõe na internet. Aí tem duas linhas, né? Uma que a galera tem essa ilusão de que porque a gente se expõe, a gente tem que escutar tudo de todos, você pode cagar na minha cabeça, você... não pode, não é assim que funciona. É um trabalho como qualquer outro, e eu sou um ser humano igual você que tá do outro lado também. Ponto. Né? E porque você grava, cara, a pessoa se acha no direito de cobrar algumas coisas, entendeu? Não. Que tá errado também, porque ninguém patrocina a gente, ninguém tá pagando o nosso salário, você entendeu? E nunca a pessoa fez o serviço, o trampo que você fez também, então ela não sabe como que é. Então é fácil a gente apontar, falar assim, ah, eu acho que o Thiago tinha que ter feito isso, acho que o Saldanha não sei o que. Mano, então grava, caralho, pega a sua câmera do seu celular... Põe tua cara lá e faz do jeito... Já que você é o fodão, o expert, faz do jeito que você acha que é, entendeu? Perfeito. É bem simples. E pra relacionamento também, mano. Faz do jeito que você acha. Essas questões aí de feedback, de página e tudo mais, né? No caso, eu não... Minha página é o que eu penso de relacionamento, né? Eu até falo com a galera. Vocês têm o direito de pensar igual, como vocês querem, como vocês quiserem e tal. Red Pill, eu acho que não tem uma linha. Cada um tem um jeito de pensar diferente, né? Lá na Green Pill, não. É aquele jeito ali. A Red Pill, os caras adequam de acordo com o que ele quer, né, mano? É esse que é o problema. Então o cara se fudeu com a mulher... Na Green Pill é do seu jeito, né? Não, na Green Pill é ditadura, é talibã, é seguir aquela porra ali. É isso aí. Quer, entra, não quer, não entra, mano. Não tem... Mas será que não? É assim. Acabou. É assim. Eu peguei, gostou, cara, às vezes eu tô com preguiça de fazer não conteúdo. Quero nem comentário nessa aí coisa. Eu copio uns bagulho dele e falo em cima do dele, né? Marco ele tudo e falo. Tipo, eu pego a caixinha dele... E faço, né? Pô, é mais de 1000, cara. Pergunta. É muita 500. Coisa, mano. É absurdo. Você tá louco. A gente vai num lugar, nego, pô, eu tô virando me sentindo artista. Tira não, foto comigo. Caralho, meu irmão. Eu paro ali na... Onde que parou ali na igreja ali? Qual é o nome daquela igreja ali? Aparecida lá. Parou. Cara, Saldanha, te acompanha. Eu trabalho viajando, né? Uberlândia. Pô, Saldanha, te acompanha. O Espírito Santo, né? Ela foi comigo. Você precisa, você precisa meter umas camisetas no carro pra ir vendendo, mano. Caralho, Saldanha, sou teu fã que te sigo lá, que não sei o que. Fomos pro Meia lá, pro pagode. Mesmo todo mundo conhecendo. Falei, caralho, tô famoso nessa porra. É isso aí. É isso que tem que entender. Esse é um ponto legal. Fala assim, cara, você tem que ser muito fiel àquilo que você pensa. Então, por exemplo, assim, Saldanha, você fala assim, ó... Na minha galera vai pensar desse jeito, ponto. Isso, é a tropa dele. Exato. A tropa dele... Não, peraí, aí eu coloquei um cara... Eu falei assim, Saldanha, esse cara não dá pra ficar na sua tropa, velho. Pelo amor de Deus, tira esse cara. Não, porque tem uns caras que são muito... O Jambolão é o nego bobão ao extremo, entendeu? Aqui. Não, porque é nego, cara, manda umas perguntas pra ele que eu falo, velho, moleque tem 10 anos de idade, velho. Não dá. Mas é foda. Entendeu? É nego muito juvenil, mano, num relacionamento. Não tem como. Eu acho que é uma base o cara entrar naquele... Já vejo muito, cara. Eu fiz um e-book, ela até me ajudou. É sucesso de vendas, aliás. Poder, vende pra caralho. Aí eu só tenho um produto. Eu só tenho um produto e vende muito, muito. Que é o e-book, Saldanha. É um e-book. Fala lá. O nome, divulga ele aí. É a regra do jogo. Se vocês quiserem conhecer, vai lá na minha página. E a regra do jogo funciona assim. Desde o início, quando você tá ficando, que eu percebi que existe uma carência no sentido de... Tem uma galera que produz conteúdo, acho muito bacana. Eu sigo você, sigo lá o pessoal, né, do Manuel, o Manuel Red Pill, qual é o nome? Atitude. O Miguelito é da hora. Miguel, troca ideia lá no... Só que eu percebi que tipo, tem uma coisa ali, uns fatos ali mais...
tipo, uma realidade ali que a Red Pill prega muito, mas uma postura e posicionamento ali que eu, sei lá, que eu vivi, né? Não é o que eu inventei, desde aquela fase que você tá ali ficando e tudo mais, pra fase do relacionamento, né? Da fase que eu já tô no relacionamento, mas eu senti que aquela parte ali da pegação, de quando você tá ficando com a mulher, não era muito bem falada da forma como eu achava que tinha que ser abordado. Tá, por exemplo, tá. Vou dar um exemplo, pagar a conta. Tá. Eu ia lá ver a galera da Red Pill, caralho, mané. Eu voltava a minha época e a galera falando, pregando. O que o cara falava? Meu irmão, eu sou foda. O que, que foi? Saí com a mulher, fui pro encontro, meia meio. Eu, caralho, foda é quando o cara come. Ai, meu Entendeu? Deus! Eu foda, irmão, falou assim, paguei. Meia meio e não jogou bola. É, exatamente. Caralho. Eu não que falei. A mulher tem obrigação não de jogar bola. Não é que ela tem obrigação. O cara é fraco. Não, o cara é fraco. Pode ser que não seja no primeiro, no segundo, não, mas no terceiro vai jogar. É. Só que eu tô falando com você o seguinte. Eu falei, caramba, peraí. Antigamente o cara falava, ei, mano, pegou? Jogou? É. Eu sou foda, peguei e joguei. Não, hoje em dia o cara é foda porque ele dividiu a conta. Não, 7,50 porque... pra cada um. Não, aí a mulher depois fala, pô, fui lá. Não é que 7,50 não vai fazer diferença no bolso da mulher. É cortesia e outra questão. É gentileza, pô. A questão de submissão já entra aí, tu sabe, né? Quando você paga, tudo bem que a feminista adora essa submissão, né? De pagar a conta e tudo mais. Você pagou ali, é questão de cortesia. Você chamou a mulher. Gentileza, pra... você mano. Chama... Deu o quê? 25 pra cada um? Você não vai levar a mulher pra um lugar chique, mas levar pra um lugar pra bater um papo. Tomar... Exato, pra se conhecer, que eu sempre falei, café, velho. Tomar um negócio. Mas você já uma testa cerveja. Também a mina, mano. A mina da hora, na minha opinião, é a que vai comer um dogão com você. E vai comer no restaurante caro também. Entendeu, mano? É assim, mas não, eu acho que no primeiro encontro... Eu com a minha idade, eu falo do dogão, mas serve pra mulher. Eu não vou levar ninguém no dogão. Mas o que eu quero dizer assim, cara... é que ela, porra, pô, não dá... Porque não é onde você tá, Saldanha, é com quem você tá, mano. Na parada lá, né? Eu já vi vídeo seu lá. Se tiver que assistir Sessão da Tarde, tá bom, mano. Caralho. Porque você tá com ela, ela tá com você, tá ótimo, mano. Nem não, passa sim. Mais, ô. Entendeu? É. Não, mas não. É isso. Mano, hoje a gente... Cara, não dá pra sair, a gente vai ver Netflix. Netflix, o método tá do homem ótimo, é que eu vou mijar. Vai lá. É, aí hoje, cara, tem mulher que fala assim, mas onde você vai me levar? Dependendo do lugar, ela não vai, mano. Não, então assim, mas não. Aí é trouxa o cara que assina. Eu concordo com você. Falei, então, trouxa é você que paga. Eu acho assim, o cara vai levar pra tomar um café, um exemplo, uma cerveja. Não vai levar pra um lugar cerveja chique, não, Campari. É, Campari, o que for, né? Às vezes até pra um treino, se eles são de academia, sim, e tudo mais. Só que assim... Whey protein. O teu intuito é o quê? É arrumar uma esposa? Não. É você quer, meu irmão, minha instância é jogar um futebol. É óbvio. Então você vai dividir a conta pra mina falar assim, igual falou ali. Ah, eu saí com um cara, deu 12,50. Não, deu um X, aí deu 12,50 pra cada um. O cara fez eu dividir. Não é pelo dinheiro, mas nunca mais saí com ele de novo. É, ou lógico, seja, ele dividiu a conta, mas não jogou o futebol com a mulher. Então é essas coisas que. Tá de 12 contas. De 12 contas. Então é essas coisas aí que eu não concordo com essa galera mais extremista. Não, aí, também não concordo, mano. Eu acho que isso daí não é igualdade, entendeu? A briga não tem que ser essa da mulherada. O pagar a conta. Não, mano, porque só aumenta o fardo da mulher. A mulher já se fode pra caralho na sociedade, aí ainda aumentou agora, entendeu? Ela tem que dividir conta. Cara, tá acontecendo um movimento aí de mulher rachar motel. Eu acho ridículo, mano. Não sei sua opinião, mas a minha, assim, cara, eu falo, velho, como que uma mulher... se submete a pagar motel, mano. Não, não existe isso, cara. Pagar motel. É, mano, não existe isso daí. Ou dividir motel, entendeu? É um bagulho que é... Assim, mas quem não concorda comigo, eu tenho... Né? Não, tudo bem, mano. Tudo bem. Se você acha de boa que é dividindo conta, se você acha que vai fazer diferença na sua vida, eu acho que é uma questão. Se você chamar uma mulher, você paga. Eu acho que você vai pagar. Obviamente, você não vai ser nenhum trouxa de levar num negócio chique demais. Você não tá conhecendo a mulher ainda. Sim. E outra, eu também não sou a favor de você sair marcando o primeiro encontro com a mulher... que você acabou de conhecer. Tem que ter uma troca de ideia ali pra você já saber que você, sim, já tá indo na bola certa saber. Da vez, né? É, ou até mesmo... Então, e, na verdade, eu falo bastante, assim, é a mesma coisa que você tá falando, mas eu falo de deixar claro a intenção. Então, assim, não vem com esses papinhos assim, vamos sair pra ser amigo. Não, a minha intenção não é que porque eu saí, eu paguei, você tem obrigação de me beijar, de dormir comigo, não é isso. Mas a minha intenção não é ser amiguinho teu. Não. Porque muito cara cai nessa ladainha de tipo, eu vou tentar ser amigo pra depois... Mano, ele para. Ele vai pela beirada, né? Ele para, vai denunciar. Mano, para com isso daí. Só que muitas vezes você ser honesto em relação a isso, você paga o preço. Porque tem muita mulher que não quer essa honestidade, ela quer a blue pill.
Ela quer a ilusão. É, porque é gostoso ter os caras só cortejando. Mas no também, final, eu acho que é. O ego vai lá em cima. Mas será que existe hoje, em 2023, um trouxa que faz isso, cara? Muito. Que faz o quê? Muito. Que vai ficar de amizade. Mano, tem, mano. Tem pra caralho, muito, velho. Tem pra caralho. Velho, juro, tem pra caralho. Tem pra caralho. A cara do Soldan, pega o Soldan ali, ó. Soldan, você precisa da palestra presencial e a gente faz tipo um... Antes do cara entrar, a gente faz meio tropa de elite o começo, pra dar uns tapas na cara dos caras, entendeu? O cara tem que ser muito otário. Assim, mas tem, mano. Eu sou a favor, até acho maneiro, muito legal aquele... Eu posso dar um exemplo sem falar nome, mas as pessoas vão entender. Eu fui casado, meu amigo, 12 anos, cara. Tem um cara que ele foi no meu casamento, ele viu a minha noiva entrando, cantando pra mim e tudo mais... Aí ela me trocou por outro cara, ficou com esse cara, não deu certo, e ele casou com ela agora. Caralho. Então tem, mano. Você entendeu? Caralho. Então tem, mano. Assim, vamos lá. Vamos começar logo. Acho que tem até mais superchat ali. Vamos começar, dois, vamos lá. Vamos lá. Vai, Saldanha, vai. Não, vamos lá, não dá. Entrega tudo, não, Saldanha. Não dá pra 2023, não dá. Cara, é o seguinte... É, se você quer fazer amizade, tudo bem, eu acho que não tem problema nenhum se o cara quiser ser amigo de uma mulher. Porque a maior vergonha pra mim de um homem, além de ser traído e aceitar isso, é ser amigo de uma mulher que ele gosta. Pra mim é vergonhoso. Então você tem que ser... O cara quando tem uma postura de homem, só ele te dar bom dia, a mulher já sabe que ele tá querendo pegar ela. Ponto. Então o homem tem que chegar, meu irmão... Conversou ali, não sei de onde eles se conheceram, se foi no Tinder. Se conheceu no Tinder, é óbvio que eles querem isso. Mas se trocou ideia ali, meu irmão, você já tem que mostrar o que você quer pra mulher. Você não pode. Obrigado. Ficar um ano de conversinha. Não, um ano é o caralho. Você tem que chegar, meu irmão, e você tem que ser o que você quer. O que você quer. Se você não conseguir ali, você viu que tá. Não existe mulher difícil, existe mulher que não quer você. Então, você já viu que não deu muito espaço ali. Você já tem que estar conversando com umas outras 4, 3. E você tem que dar moral pra quem te dá moral. Isso. É isso. Sim, você tá conversando com 3. Dá valor só pra quem te dá valor, mano. Perfeito, isso mesmo. Porque a mulher não tá te respondendo, ela tá respondendo outro cara, sentando em outro cara isso. E você tá igual um trouxa aqui. Então, dá moral pra mulher que tá te dando moral. Dá moral pra quem da mulher que tá te dando moral. É. Até porque também, se isso vinha a ser uma coisa séria, você já tá iniciando um negócio no polo masculino total. Exato. Que a mulher tá afim de você. Então, às vezes, você tá com a nota 9 ali que não tá te dando moral. A nota 8 tá te dando moral. Vai pra nota 8, perfeito, pô. Perfeito. Quer a mulher melhor? Trabalha com o que você tem na treina, mão, né? Ganha grana. Ou melhora o seu intelecto, sobe seu nível. Cara, e eu vou falar pra você, mano, essa parada também de, eu quero a mulher. Inclusive, você sempre falou que você é contra essa merda de nota. Sempre falou isso aí. Tá certo. Você, sempre comigo, a gente já gravou. Você já porque falou, eu vejo os caras assim, eu queria sair com aquela mina nota 10. Então, mas vamos supor que o cara seja primeiro... com um cara, o Gambit. Não, vamos então, tá pois bom. É, só daí manja. Mas vamos falar do Gambit, que eu acho um puta cara sensacional, beleza? Não tô falando mal do cara, tá? O Gustavo. Você sabe quem que é, não? Ele é gente boa. Ele é magrelo. Pra caralho. Ele mesmo caralho. Fala. Mano, e ele cansou de pegar mulher, você entendeu? Então, tipo, cara, ele desenrolou. Ele tá com shape agora, hein, mano? Ele tá bobado? Não tá no tamanho do Saldanha ainda, mas tá grandinho. E eu não tô denegrindo a imagem do cara, não. Só tô falando assim, que era um cara que não é... Você não olha pra ele, não é nota... Ele não é o Thor, tá ligado? Ele é um cara normal, mediano ali. E ele sempre desenrolou com a mulherada. Então, parar com isso daí, o nego que é ruim, mano, eu falo isso daí. Quem não pega mulher hoje em dia é ruim, é fraco. Porque não tem como, mano. Olha o que você tem de ferramenta na mão que a gente não tinha na nossa época. A nossa época era o nosso ciclo social de escola, de não sei o quê. Cara, hoje você tem a capacidade de falar com qualquer mulher de qualquer lugar pelo Instagram. Aí você tem uma porrada de aplicativo que é só pra jogar futebol. É mesmo. Entendeu, mano? E o cara fala pra mim assim, eu não consigo, eu preciso fazer um curso de sedução. Mano, abre a boca, velho. Entendeu, cara? Mano. Não, assim, tem nego ficando rico com curso de sedução, assim, nada contra a galera que faz curso sendo assim. Não, só, também não. Tá tem grana, mercado. Tá ganhando grana, mas assim... A questão de conquista de mulher tá muito mais envolvida no seu VSM. Você tem que focar no seu VSM, isso é fato. Ninguém tem que fazer um curso pra te ensinar que você tem que fazer um treino, que você tem que estudar, que você tem que ganhar grana, ser um cara bacana, ter conversa, saber conversar, né? Então isso pra mim eu acho que é o mais interessante. E não se esforçar muito, porque assim, no momento que você faz curso pra de sedução, você já tá se esforçando muito por causa de mulher, entendeu? Não é assim que funciona. Você tem que pensar mais em você, a mulher vai ser uma consequência. Perfeito, e tá tudo certo. Boa, e que ganha, a galera tem que ganhar dinheiro mesmo. São duas coisas assim que eu falo muito. Essa questão de sedução, realmente eu jamais pagaria um curso, mas também não condeno quem tá pagando. Não, tem gente que talvez tenha dificuldade mesmo, né, mano? Tranquilo. Eu só não acho... Tem um pai que ensinou, sei lá. Não tem, uns amigos ali, nunca foi pra balada, tomou toco, que é a arte do tomar toco, você vai aprendendo, entendeu? E outra coisa também que eu falo muito, essa questão também de coach de mulher também, que, pelo amor de
Deus. É outra coisa também que eu... Você falou do toco, mano. Aqui no interior a gente fala bota, é a mesma coisa. É, lá a gente... Não, hoje os caras falam assim, ai, meu... Eu não vou porque eu tenho... Tipo, o cara tem medinho de tomar toco. Falei, irmão... O cara que mais pega, que vamos, mais toma. Não, vamos, exatamente. Vamos ensinar, mano. Você chegou no rolê. É a tropa do Soldado. É uma guerra, certo? Você chegou pra guerra. É pra guerra. Mano, vai nas notas 10 lá primeiro, que a chance é menor. E depois você vai indo. Algo, se você quer mesmo pegar, tipo, tem nem o que não quer zerar nem a pau, né, mano? Alguma coisa vai cair. Eu era meio assim, viu? Tem que ir. Eu não julgo. É tipo, apelo, mas não zero. Tá tudo certo. Mas vai de cada um. Tem cara que, tipo assim, mano, o cara não liga, tipo, de zerar, entendeu? Era um cara que fala assim, mano, hoje eu vou. Ah, vou pegar alguém, foda-se, entendeu? Tem que chegar e foda-se. Já era, velho, já era. Não tem isso. Eu tenho uma história aí de um camarada meu, de um beijo triplo aí, viu? Mas não vou contar. Vai ser cancelado pela todo mundo. Red Pill, tu vai cancelar ele aí. Temos dois. Ó, peraí, deixa eu terminar aqui, ó. E o diálogo, mano, isso aqui eu falo porque. É a última anotação? Fala, cara, próprio Joe, é a última anotação. Se o diálogo, o diálogo é a chave do sucesso, velho. Nós somos pessoas diferentes. Conversar evita o desgaste da relação. É isso. Tem que trocar ideia, tem que falar, mano. Assim, cara, eu acho que são coisas que você falou muito básicas, que se não tiver, não tem relacionamento. Então, assim. Não, mas você vê que nível que nós chegamos, mano. Não, mas é legal mesmo. O básico tem que ser falado. Eu tenho um superchat que legal da Adriana, ó. Cara, acho que ela mandou em. Acho que é dólar mexicano, MX, né? MX 40, é dólar mexicano. É, 49 dólares, ó. Do México, hein, galera? Eita. Nossa, tá chique o negócio, hein? É, qual que tal? É? Fala, olha que tal. Olha que tal. Qual a opinião. Não sei falar que é. Qual a opinião de vocês sobre a vulnerabilidade do homem com a parceira? Existe um limite ou tudo pode/deve ser compartilhado? Boa pergunta, Adriana. Valeu. Muito tem mais um pergunta. Também. Que eu já tenho a minha. Então você fala. Mas eu sou o último, velho. Então o que é que eu leio? Qual a opinião de vocês sobre a vulnerabilidade do homem com a parceira? Deixa o Saldanha falar que eu tô falando. Existe um limite ou tudo pode/deve tipo ser assim, compartilhado? Tipo assim, Saldanha, você tomou, sei lá, você... Vou dar um exemplo aqui, vai. Você tomou 3 haters numa sequência na tua página. Sei lá, é um motivo pra você chegar e compartilhar com a tua esposa ou não? Tipo assim, até onde vai se abrir, sei lá, abrir todos os problemas com a tua mulher, entendeu? Entendi. O que você pensa sobre? Você conversar com a sua mulher, porque ela é sua melhor amiga, ainda mais que ela... Imagina, o sonho de qualquer um, acho que seria ter a sua mulher também fazendo parte do seu negócio. Isso não deixa de ser, fazer parte do negócio. Feedback, né? Obviamente. Boa. Eu acho que você conversar com ela, caralho, tomei... Como que eu faria isso hoje? Caralho, 2, 3 filha da puta lá falou mal de mim. Foda-se. Entendeu? Isso eu acho bacana. Você compartilhar. Porque eu vou compartilhar com quem? Tem que ser com ela ou Sim. com o dono da página do Jeito Homem, que a gente conversa muito sobre isso. Então eu acho legal. O que não pode acontecer é o seguinte. A sua mulher, ela pode chegar assim, cansada do trabalho, porque a fulana fez fofoca dela, chegar chorando, te abraçando e ter você como acolher ela naquele momento. A sua mulher. Você não. Se você, o seu chefe brigou contigo, você ir chorando com a tua mulher, reclamando com a tua mulher, vai tomar no teu cu. Você é homem, porra. Então beleza, tamo alinhado, velho. Entendeu? Faz um ano que eu falo isso. Fora no banheiro, né, mano? Você é homem. Você pode sim chegar pra sua namorada e chorar pro cara, minha mãe morreu. E você chora com ela. Você pode, pô, sei lá, alguma coisa muito, muito grave aconteceu e a sua mulher vai estar ali te acolhendo. Agora você brigou com o teu patrão, com o teu chefe no teu trabalho e chorando. Ou pior, que tem, acredite, tem homem que é estressado no trabalho, é uma franga com o patrão, não é capaz de falar, meu irmão, é isso? E é macho em casa, né? Na mulher em casa. Aí depois sabe que ele fala, Saldanha, a mulher não quer jogar bola comigo. Por quê? O cara é um ignorante. Você fez tudo errado, cara. Um imbecil grosso com a mulher, homem não é grosso com mulher, homem não grita com mulher, homem não xinga mulher, muito menos agride verbalmente nem fisicamente. Então, esse tipo de coisa, você chegar e conversar com ela, pô, aconteceu. E, por exemplo, se eu chegar pra minha mulher e falar, caralho, dois caras lá, porra, falou mal de mim na página e não sei o quê... Tranquilo, tô desabafando, agora não posso. Ai, não aguento mais. Que... Ah, vai tomar uma coisa. A mulher fica... Você não tem nem paciência nem pra falar. A mulher fica seca pra você, entendeu? Então, total, assim, velho. É polo feminino. E eu falo uma coisa, Saldanha, que é... Eu falo assim, velho, você pode até comunicar algum problema, né? Só que é o seguinte, mano. A tua mulher não espera... Ela não espera que você busque solução com ela, entendeu? Uhum. Ela já espera que você já tenha até a solução pro B.O. Então, mais ou menos assim... Pô, velho, sei lá, tive 3 tentativas de hack, mas beleza, foda-se, vambora, vamos tocar o barco. Você comunica, tipo assim, pra deixar ciente do que tá pegando na tua vida. Legal, e Zé Fini, mano. É o que você falou, você imagina, eu vejo o cara que tá toda semana chorando. Ai, amor, por que você não sabe o que aconteceu? Eu falei, mano, você vai perder a tua mulher. Lógico. Por culpa sua, entendeu? Por falta de postura masculina. O homem tem que ser um cara que vai lá e resolve. Resolve, mano, exatamente. Toma dianteira. Aí aquele assunto da submissão feminina. É, a mulher, ela vai se submissa a esse cara, é um solucionador. O cara, não tô dizendo que em algum momento do relacionamento... Claro,
ela é que óbvio, vai tomar. É óbvio. Mas você tem que ser o cara que toma a dianteira, né? A gente acabou não concluindo a questão da submissão feminina. Ah, é? Isso é muito interessante. Assunto. Porque a submissão feminina funciona da seguinte forma, tá? Eu dei esse exemplo, vou dar aqui esse exemplo de novo. Eu quero puxar depois uma outra ideia. Interessante. A mulher vai falar: não, não concordo, submissa, macho, tudo bem. Mas a submissão feminina aqui, nunca vi uma produtora de conteúdo falar do jeito que eu acho que é o certo, embora se tiver, vocês me marquem e tal. Pode marcar eu também, viu? Porque também. Nunca vi. Já vi em vários podcasts. Na hora que. Mas me marcaram nesse ponto. Na hora que manda assim, submissão feminina. Tem que ser submissa, sob uma missão. Não, não é isso. É submissão ao marido mesmo. É isso mesmo que você tá ouvindo. É submissão. Se não concorda, tudo bem, mas entenda. A gente fala de submissão feminina, que tá, inclusive está na própria Bíblia dizendo que a mulher é submissa ao homem, mas também na própria Bíblia está dizendo que a mulher é o que o homem vai amar a mulher como Jesus amou a igreja. Ou seja, que amor mais forte que esse? Então, o homem ele vai sempre ter a palavra final do relacionamento. É assim que funciona. E isso aí as mulheres já começam. Como assim, palavra final? Funciona da seguinte forma: a mulher quer ir pra praia, porque na praia ela vai conseguir se bronzear melhor, porque ela tem duas amigas que vão estar lá na praia também, mas principalmente que ela vai se bronzear melhor na praia. O homem quer ir pra cachoeira. Mas como que funciona essa? Pra onde que a gente vai? A gente vai pra onde que o homem tá falando. Presta atenção como é que funciona. Primeiro vai vir uma conversa. Ela vai falar o que ela quer, deixar de que não, eu quero ir pra praia, porque na praia eu vou me bronzear. O cara vai falar por que ele quer ir na cachoeira. Mas. Se você conseguiu convencer o homem de ir pra praia, beleza, vamos pra praia. Se ela não conseguiu convencer, a gente vai pra onde que o homem tá decidindo ir. Por quê? Porque todas as decisões que o homem toma no relacionamento não é pra ele. É pra a família. Então, por que ele decidiu ir pra cachoeira? Não é porque tem uma promoção de cerveja lá. É porque, de repente, tá tendo muito arrastão, lá no Rio de Janeiro tem isso, naquele caminho. Entendeu? De repente tá tendo onda de tubarão, sei lá no Nordeste. Tem algum perigo pra família dele. Então ele abre mão até da vontade dele, porque às vezes ele também queria ir pra praia. Mas ele sempre vai tomar a decisão pra família. Às vezes ele nem quer ir pra cachoeira, mas ele vai porque a família dele vai em primeiro lugar. Ele dá até a vida dele pela esposa dele. Ele se sacrifica. Exatamente. Pela família. Então é esse tipo de homem que a mulher tem que ser submissa. Então assim, a palavra final no relacionamento é do homem, por quê? Porque ele pensa na família e às vezes na esposa. Ele pensa em primeiro lugar, às vezes, até na esposa. Ele tem que sempre tomar as decisões mais sábias. Não que a mulher não vá conversar, perfeito, não vai ter um diálogo, mas... Não vai ser uma parada autoritária. Não é assim que funciona. Mas se tiver uma divergência, é o lado do homem. Para isso, o homem tem que ter responsabilidade, pensar mais na família até do que nele. Exato. É esse tipo de homem. Também não adianta você querer ser um cara super, né? Obrigado pelas palmas. Yeah. Não é pensar só nele, que não sei o quê, como a grande maioria, né? Então, é esse tipo de homem que é o homem que lidera o relacionamento, que ele vai pensar na família em primeiro lugar. Pensa até além, né, acima dele. Não, é isso. Homem, e se a mulher bate pezinho, Saldanha? E se a mulher bate pezinho? Se a mulher bate pezinho. Você nem tem que estar com essa mulher, na verdade, né? Se ela bate muito pezinho e enche o... Porque hoje tem muito disso, né? Então, se a mulher faz isso, ela não enxerga esse cara como líder do relacionamento. E a maioria vão querer bater pezinho. Então, você está com a mulher errada. Perfeito. Ou você também é o cara errado, que não se posiciona, porque... Eu duvido que uma mulher vai bater pezinho pra um cara que lidera o relacionamento com exemplo, com atitude, que deixa ela confortável, segura, que ama, que protege. Você acha que a mulher vai bater um pezinho? Se ela bater o pezinho, tudo bem, não tem problema. Vai namorar um frouxo. Namora um frouxo. Fato. O que mais tem é frouxo. Entendeu? Vai namorar frouxo, tá tudo certo. Exatamente. E tá todo mundo feliz. Não, exatamente. E depois ela vai ficar fazendo um textão. O João tá rindo de mim porque eu sou frouxo. É o pior que não. Eu vou pra praia, tá ligado? Eu quero ir pro campo, mas eu vou pra praia. É uma história, entendeu? Que eu já passei, por isso que ele tá rindo, né? Porque assim, eu sempre fui muito bem posturado com relação exatamente o que você tá falando, Saldanha. Eu tinha uma pessoa que eu tive um namoro um certo tempo, só pra vocês entenderem, por isso que o João tá rindo ali. Que, cara, a conversa foi mais ou menos assim. Então vamos supor. Tem uma vez que a gente, tipo, tretou e o caralho. E aí ela foi sair com uma amiga lá que, mano, mó mina zoada, tá ligado? Deixa eu definir zoada. Zoada no sentido de promiscuidade, entendeu? Eu já tinha tido conversa com ela antes, falou, mano, aquela mina não é da hora pra você ter amizade, o caralho, não sei o que, deu uma segurada e, velho, a gente teve uma treta, ela saiu com a menina. No outro dia ela queria conversar comigo. Aí eu conversei com ela e falou o seguinte, tá trocando ideia aqui, isso aqui, ó, não dá pra você ter amizade com essa menina e estar namorando comigo. Você não precisa, tipo, terminar a amizade com ela. Mas eu não vou estar junto nesse BO, entendeu? Claro. Se quiser estar comigo, não tem a fulana. Se quiser estar com a fulana, não tem o Thiago. Você que escolhe. Não tô te forçando a nada, Você escolhe. Sabe o que ela fez? Parou, cortou a amizade com a menina, entendeu? Você.
E é isso, entendeu? Então, assim, ó, eu não tô te obrigando. Não tô te obrigando a perder essa amizade. Mas, mano, é o que eu falava assim, ó. Não dá pra ter tudo. Tem frouxo que aceita tudo. Eu não sou o cara que aceito tudo, entendeu? É, exatamente. Então, assim, da mesma forma que você não vai aceitar que eu tenha uma conversinha com um monte de menina e tá tudo bem, eu não aceito você ter amizade com essa menina, entendeu? Justamente. Estando comigo. E, não estando comigo, você pode ter amizade com quem você quiser. E esse exemplo aí é muito interessante porque a sua mulher... Ela representa a sua honra na sua ausência. Boa. Mulher que anda com gente que mulher. Isso tem que caber ali, né? Se a mulher que anda com gente, com mulher que não presta, não presta é. Você já imaginou? A mulher do Saldanha andando com a mulher que já jogou bola com a rapaziada toda, que todo mundo chega. Não, não, exato, dá. Mulher, exato, que trai marido, exato, não anda com mulher. É assim que funciona. Isso é uma postura. E o homem, por sua vez, sabe aquele amigo de infância que você tem, que trai a esposa? Você vai ter que se afastar dele, mano. Exato. Você não, velho, pode andar, boa, com um cara, boa, que trai a esposa. Você tem que ter postura de homem comprometido. Você tem que ter postura. E não é postura de homem. Homem comprometido andar com um cara que traz esposa, que não sei o quê, que cheia de mulher ali. Perfeito, não tem como, velho, entendeu? Perfeito. Ponto. Ótimo, ponto. E acabou. E não tem conversa. Acabou a conversa. Ô, Joe, consenso, será que a gente vai... Será que vai cancelar esse EP aqui ou não? Acho que não, não, né? Não, cara, acho que não. Tem tá de boa? Tem 515 pessoas aqui, cara. Caralho, isso tudo? Manteve, pô. Bom. Perfeito, tá, velho. Bom, mas... tá presente, ó, aqui, nossa enquete aqui tá com 431 votos. É, qual o calvo mais cabeludo da mesa? Mas faz uma aí, ó. Qual careca brilha mais? Eu ganho. Tá bom, então. Vamos trocar aqui. Deixa eu encerrar essa aqui. Encerra essa e abre uma outra. Ó, Joe com 16%, Saldanha 29% e Thiagão é o calvo mais cabeludo da mesa com 55%. Vamos encerrar. Superchat pra puxar aí ou tenho, não? Deixa eu encerrar essa enquete aqui. Encerra, puxa o superchat, que eu tenho uma pergunta pra fazer pros dois. Ó, oh, superchat também veio em Libra, cara. Eita. Caralho, velho. 1,99 de Libra, Jorge Luiz. Cara de Londres. Pera lá que tem que rolar pra cima aqui pra... Aqui, ó. Qual a opinião de vocês sobre os caras que entram no relacionamento logo após conhecer a pessoa? Vejo várias pessoas fazendo isso e com um relacionamento longo. Isso é falta de opção? Abraço de Londres. Seria, tipo, cair de cabeça, mal conhece. Isso, mal conhece, já entra no relacionamento. Ele vê várias pessoas fazendo isso, talvez por falta de opção. O que vocês acham disso? Você acha que tem um tempo, assim, Salem, pro cara entrar no relacionamento ou acho que... não? É, assim, obviamente que existem exceções. Por exemplo, o cara conhece a menina desde criança, eles vieram ter um casinho e já começaram a namorar. Tá. É uma outra história. Eu acho que tem que ter um certo tempo. Por quê? É, a parte que você tá ficando é muito importante pra você entrar no relacionamento, cara. A gente tem vários, que a gente falou, que acabou de falar agora, questão de roupa curta e não sei o que, costume, agora tá baladeira, você é um cara caseiro, então você tem que estar ali ficando bastante, conversando o que, que você acha, que é um relacionamento. Por exemplo, não gosto que mulher comprometida, você tem amiga, você tem que se afastar de amigas que você conheceu desde a infância porque ela não presta, então tem bastante conversa pra você entrar no relacionamento, virar a chave e, tá, e pelo menos 90% desses problemas mais básicos que todo mundo você tá tendo, já eliminou, né, já eliminou. E sem contar que tem que dar tempo pra mulher entrar na energia feminina, ver se ela realmente tá fazendo mais questão de você, fazendo questão de estar com você. Tem muito, ver a família dela, que é bacana também, você dar uma analisada, sim, como sim, ela lida com a família. A menina é super gente boa, mas a família é uma bomba, né? É, entendeu? Ex, não sei o que, passado, ver se você consegue ver. Não, passado vai ver depois, obviamente, com o tempo você vai descobrindo. Mas algumas coisas você vai te explicar. Né, velho? Entendeu? É, você tem que sabe onde você tá pisando, né? Então eu sou contra, embora aconteça de dar super certo também, né? Então vai muito de você analisar o que você quer pra sua vida. O que você pensa, man? Você cai de cabeça? Nas... Não, eu penso que é o cara que é blue pill total mesmo, tem que fazer o que o Saldanha falou, você tem que ir olhando, você tem que fazer teste, você tem que ir avaliando, né? E a gente demonstra no dia a dia o que você é, né? Falar, cara, é fácil, né? Perfeito. Eu quero ver na atitude. É mais ou menos aquela parada. Tamo junto, beleza. E a hora que deu merda, tá junto mesmo? Exato. É isso, velho. Então, o relacionamento é isso daí. O da família, cara, eu já terminei um relacionamento por conta da mãe da mina, velho. Porque eu joguei lá pra frente, eu falei, cara, eu casado com essa mulher, vou ter que trazer nenê de domingo aqui e não dá, cara, entendeu? Não, é verdade, porque você não casa só com a pessoa, entendeu? Você casa com tudo. É, né? Então a realidade da época era aquilo lá, eu acho que você tem que avaliar o... Quem casa quer casa, Joe? Cara, eu não tenho problema de morar com mais pessoas, assim, cara, eu acho que é muito individual isso daí, né? Como assim morar com mais pessoas? De tipo, morar na casa de sogra nunca? E tal, entendeu? Você tá louco. É, eu não, você não liga. Não, depende do... Então, é o que você falou, vai de cada um, entendeu? Assim, com todo o respeito à sua opinião, todo mundo sim, aqui... Sim, lógico. Eu acho que pro relacionamento dar certo, o cara tem que tomar... Tem que ter um posicionamento de homem, líder. Se eu morar na casa da minha sogra, eu não sou líder. Na minha casa, quem manda sou eu, pô.
Maluco. Não, mas é, assim, se eu morar junto. Morar, ah, a sogra ir lá morar comigo no carro. A casa minha, casa minha. Ah, sim, sim. Aí não, é entendeu? Uma outra história. De repente, uma situação. Ah, não, tudo bem. Se eu morar na casa da sogra, tá louco. Não, às vezes por um tempo, até beleza, né? Se for no meio do... tipo, tá terminando apartamento, sei lá. Não, não, terminando não. Você só pode... Eu acho que assim, você tá vendo bem com a sua esposa. Deu tudo errado. Você vai morar ali pra ela te acolher. Aí não, é outra história. Uma sogra bacana, não. Não tem problema. Que é difícil também, né? Sogra bacana, não é tão fácil. Não, minha sogra é bacana. É mesmo? Não, é daqui, vai estar em casa. Não, se você não casar, você é otário. Você é trouxa. Você é trouxa. Você pode abandonar. É? Ah, é, meu? Ele ganhou suas vidas também. Do Red Bull, velho. Nossa, que bom, velho, que bom. Não, mas ó, vamos pegar pela perspectiva do seu pai, tá? Pergunta quanto tempo tem de casado eles. Quanto tempo seus pais têm? Tá, 40 legal, anos casado. Legal saber, porque assim, o pessoal me vê falando, e eu também vim de uma família que meu pai quase 40 anos casado com minha mãe, tá? Sempre respeitou, super legal. Tem zona, né? Agora, vamos ser sinceros, não vou falar o nome dela, tá sabendo assim, ó. Senhora Saldanha, né, Joe? Senhora Saldanha. Você acha que seu pai não sente muito mais confortável em saber que a filha dele tá com um cara que nem o Saldanha do que com qualquer outra arrombada que tem, né? Seu pai vai falar assim, mano, eu quero esse cara com a minha filha, eu não quero um outro Zé Mané. Justamente. Sério? Óbvio. Então assim, não, oh, mas puta cara grosso, não, cara. Peraí, eu... E velho, eu digo mais, tá? Eu sou da época de conhecer o pai da mina e dar uma tremida na base, entendeu? Não tem mais isso hoje. Hoje o cara vai enrolando a mina aqui, a mina ali, não conhece o pai, dá um migué. Se eu tivesse uma filha hoje, eu faria questão de conhecer quem que ela tá saindo, entendeu? As minhas sobrinhas eu já deixo bem claro. Eu falo, viu? Não, claro. Vocês têm pai e têm tio. Se teu pai não quiser chamar, eu falei, vem aqui pra gente conversar. E, não, e cara, e eu vou até além pra não soar esquisito. É o que o Saldanha falou ali na questão da praia. É pra questão, tipo, da proteção, entendeu? Cuidar da minha filha. Não é uma autoridade necessária, cara fascista. Não é isso, entendeu? Não é isso. É pra saber que não é bagunça, né, velho? É pra saber e falar, velho, eu me preocupo com a tua integridade. Quem que esse maluco, entendeu? Você vê o cara é um puta de um louco, entendeu? Justamente. Então acho que esse que é o ponto principal. E aí, Saldanha, lembrei daquela conversa. Mas louco que você falou Saldanha é um pouquinho, né, mano? Tá de boa, quem... velho. Tá suave. É o que só... eu lembrei daquele. É só mexer com a minha mulher que você não vê. Quem não... Mas quem não é louco um pouquinho? Nós três aqui. Você é louco. Aquele lance que você falou, tipo, da praia, da cachoeira e tudo mais, é uma coisa muito importante, velho. Assim, ó. Você imagina que dá um arrastão. Qualquer merda, que coloca igual sou do arrastão e tudo mais. E tem a questão da. Mano, realmente do perigo, entendeu? E eu vou dizer assim, ó, o caldo engrossa. Imagina assim, meu, você foi numa parada que ficou todo mundo preso numa ilha e veio o bombeiro resgatar os caras, tá ligado? Os caras vão chegar pros homens e falar assim, viu, irmão, mas por que você trouxe tua mulher aqui, cara? Eles não vão chegar pra mulher e perguntar, é claro. Viu, por que vocês estão aqui? Eles vão chegar pros homens e perguntar, viu, por que você trouxe a galera pra cá? É tua responsabilidade, mano. Sempre vai cair na costa do homem, caralho. Então, já que a resposta é nossa... Assuma. A palavra final é nossa, porque o B.O. vai vir pro meu lado, caralho. Você já viu lá o tiro, vocês botaram no YouTube, tiroteio na linha vermelha. Você sabe o que acontece? Sai do carro, o homem abraça a mulher e o tiro, se pegar primeiro, vai pegar primeiro nele. Ele é o responsável. Sim, sim. Tem mulher que se irrita com essa porra. E tá tudo bem. Eu já falei mil vezes, fica com frouxo, fica com frouxo. Fica com o cara que sai correndo e te larga lá, velho. Ai, porra. Não, e vou te falar mais. O cara chega pra assaltar, o nego corre e larga a mulher lá, velho. Vou te falar mais, hein? Aí que tá tenso. Por isso que eu falo, cara, tá muito pior pra mulher do que pro homem, cara. É mais fácil achar uma mulher bacana. Lógico do que a mulher. Que é. Na minha própria página, quando eu falo que a prioridade é só a mulher, o nego não concorda comigo, não. Não concorda. É porque hoje voga que eu em primeiro lugar. Eles não entendem o que significa, né, isso. Até, não, claro que você tem que fortalecer, mano, pra você poder. Você tá sozinho, você é em primeiro lugar mesmo. É, não é óbvio. Tá num relacionamento, eu penso igual o Saldanha. Não, homem não, mano. É o meu relacionamento em primeiro lugar. Não, o homem tá aqui, cara. Então ele comanda e ele protege. Quando eu falo que, você morreria pra essa mulher? Sim, o nego me critica. Certo. Eu vou morrer por causa de mulher, daqui a pouco tá com outro. Olha só, enquanto tiver no. Mas é que a tua mulher não é qualquer mulher, se os caras não conseguem entender. Mas é justo, eles não morreriam por qualquer mulher que não, sei lá, não vou tem tanto valor. Vou dar é justo. Quase morri pelo João, mano. Saiu treta, eu fui lá defender o João. Olha, vou dar Então, assim, a mulher que tá contigo, cara, ela vai. Quando eu falo de morrer, justamente naquele sentido, vai ter um tiroteio, tu vai. É automático. Até os caras que falam que não vão fazer isso, eles vão fazer porque o instinto masculino de vai proteção, proteger. É. Entendeu? É isso que eu quero dizer, óbvio. E também não é qualquer mulher que tá do seu lado. Exato, é a mulher que vai estar fechando contigo 10 a 10. Vou dar um exemplo. Esse dia nós tava num casamento, nós tava brigando. Que a gente briga, tá? A gente fala, que casal pro final? A gente briga, pô. Lógico que briga. Briga, casa. Naquele dia a gente ficou. Mas faz parte, tem que ter isso aí também.
Muito pouco. Mas naquele dia lá, a gente brigou e tal, ela ficou com raiva de mim. Coisa, a gente não briga assim de ofender o outro, isso não existe. Aí ela viu tóxico, que ela tava perdendo. Isso é um elogio pra mim. Aí a gente vai lá. Aí a gente tava, né, ficou meio brigado e tal, beleza. Ela achou que tava certo. Eu falei, tô com ele, tomando de carro. Aí eu atropelei uma velha, mano. E ela tava errada, não era eu não. A velha tava errada. Pum, atropelei, cara. Inclusive, ela até virou nossa amiga, gente boa pra caramba. Eu pensei que tinha matado. Na hora que veio a polícia, veio o geral. Minha habilitação, eu tava só com a vencida no carro, não tava com a outra. Eu falei, ih, fodeu, vai dar merda, né? Aí ela, não, pega a minha aqui, fala que eu estava dirigindo, que vai tentar amenizar. Então, o que eu quero dizer? A pessoa vai lá e te ajuda, entendeu? Vai se colocar em pró, não se der, pra te defender. Agora, se tipo assim, ela literalmente colocou o dela na reta pra poder te ajudar e vocês tinham tretado. Nem, já tava brigando. Então, aí brigado. Que tá. Você vê o nível de briga, parceria. Então, de isso, forma. Nós dois estamos brigados. Mas pro externo, a gente vai um fechar com o outro. É isso que o casal tem que fazer. Ela, pô, pega a minha habilitação, assim, coitado. Falei, não, não precisa não. Vou assumir esse B.O. Graças a Deus deu tudo certo e tudo mais. É parceiro. Mas a mulher tá errada, a senhorinha tava errada, então não ia dar em nada. Com a habilitação. E a Bé virou parceira? A Bé virou parceira, a Bé virou. Não, amiga. Ela foi super lá educada, virou um termo certo, é idosa. É idosa. Muita gente boa. Chegando a Fazema. E aí, ó, isso que o Saldanha acabou de falar. É idosa, né, velho? É o que a gente fala da pessoa dar tempo pra conhecer o outro. Exato. Nessas horas que você mede o valor da mulher que tá com você e o cara que tá com você, entendeu? Na hora que der, dá um B.O. E se o cara nunca teve uma porra de uma mulher fechamento, então não fala. Se só teve mulher ruim na sua vida, tudo bem, fazer o quê? A vida acontece, mas não julga todo mundo. Da mesma forma que a mulher também não pode julgar todo homem. Você entende? Perfeito. Ou os caras vêem lá, você falou, grosso. Cara, quando a minha página é como se fosse um melhor amigo meu falando, fui trouxa, eu vou dar uma chamada de atenção no cara. Então, mas eu não vou falar assim com ela, eu trato ela. Não, exato. Não, e tem outra coisa, assim, Saldanha, que eu falei isso bem no começo, quando eu comecei a gravar, cara. Sei lá, hoje pegou corte meu e tem um monte de corte meu voando pra tudo quanto é lado. Tá famoso, se você pega. Pelo amor de Deus, cara, tô cansado desse rolê todo, viu? Tudo fora de contexto. Não, mas assim, velho, ó, a nossa linguagem de homem, você vê, os quatro aqui falam grosso, mas é a forma que a gente comunica. Justamente. Entendeu? Mas porque eu já falei. Falar fino agora? É, eu falei, cara, desculpa, eu não fala vou fino, falar Joe. Fino. Fala fino aí. Não consigo. Não quer dizer que eu falo grosso com uma mulher. Nunca falei, nunca tratei. E eu já falo assim, cara, eu nunca tive que pegar em mulher, cara, pra trocar uma ideia. A gente conversou, tipo, de longe e tal. Você vê que tem uma conexão, tipo, meu, vai mudando um pouco o assunto. Aham. E o que que eu falo? Eu falo, cara, hoje é proibido você falar que nem homem. Entendeu? Então quando você fala assim, eu sou idiota... A gente, como homem, aprende assim, com tapa na cara, de certa forma, entendeu? A gente agradece até. Exato. Falou, irmão, obrigado, você me ajudou, tipo, na hora que eu mais precisava. Esse é engraçado. O papel do pai, que não teve. Ou um irmão mais velho, que você deve ter ouvido isso pra caralho, também. Pai, irmão mais velho. Porra, mano, caralho. Ou amigo, daquele amigo da rua, que o cara foi criado no apartamento. Falou, cara, exato. E aí a gente, cara, até naquele começo, quando a gente tava aqui nos bastidores, né, de falar assim, cara, tem que ter aqui. Homem... É diferente de mulher em vários aspectos. Em vários, acabou. Entendeu? Principalmente na forma que a gente se comunica e tudo. Meu, a gente não vai falar fininho, ô, Saldanha, tudo bem, ô. Não fala assim comigo, fica chateado. Não tem isso, mano. A gente não aprende dessa forma. Então. O homem é diferente de mulher e acabou. É isso que eles querem igualar. Não, é homem, mulher é mulher. É, tanto que a gente tem que ter até cuidado de certas coisas que a gente vai falar com uma mulher. Exato. A forma como você vai falar. O cara, eu já falei, o homem nunca pode ser agressivo falando com a mulher dele. Jamais, hipótese nenhuma. Isso não é a postura de homem. O cara pode falar com firmeza naquele momento. De repente, né? É postura, né? Firme, algum assunto mais grave. Tem que ser carinhoso com a tua mulher, sim. Caralho, como que não? Não, mas senão não precisa ficar com a tua mulher, mano. Só entender que a mulher sempre, nisso, como o homem tem a obrigação de se tomar a dianteira, a mulher tem a obrigação de ser mais carinhosa. Isso aí é fato. Saldanha, ó, tem um negócio que eu sempre escutei, cara. Eu sou um cara amoroso, carinhoso e tal, né? E aí tem muita gente que critica. E fala assim, pô, mas você não pode ficar fazendo isso pra sua esposa e tal. Eu sempre pensei assim, falei, cara, ela faz por mim. Se eu não faço nada por ela, qual que é o sentido, cara, de estar junto, você entendeu, velho? E aí hoje vendem mais ainda isso pra gente. Então eu não sei, cara, a gente fica sempre em relação... É um abismo. É, exatamente, cara. Que ensina a mulher a ser masculina e ensina o homem a ser feminino. E se você fala que o homem tem que ser masculino, você é machista. E eu não vejo relação. Você acha que vai dar certo? O homem não tendo uma postura de homem, a mulher não tendo uma postura de mulher? Eu nunca vi isso acontecendo. Não vai dar certo. É só você olhar pra mim, não deu certo. Não dá certo. Não, cara, porque em um determinado momento inverteu-se, porque chega uma hora que você não quer mais tretar, no meu caso. E aí você fala, ah, beleza, mano, eu vou ficar quieto e deixa. Só que, e aí por isso que eu tô falando, que se você não fala,
Hoje é assim, né? O macho, ele é mais agressivo. Não é isso. São perfis diferentes. Então você tem mulher também que ela é mais mandona mesmo, que ela fala mais. Então se você tá... Eu falo pra caralho e tô contra a mulher que fala pra caralho. Mano, os dois tem que ficar falando. Não tem, senão não chega num acordo. Daí agora, não dorme, né, Joe? Nem dorme. Não dorme, cara. Aí agora, se você tem uma mulher que ela é mais quietinha, tipo, ela é mais inteligente, ele fala assim, putz, Saldanha tá falando merda. Tá bom, Saldanha, tá legal, vamos dormir então, tá bom. Ela é mais inteligente nisso, ela sabe que o cara é mais desse jeito. Então é mais fácil de você levar a relação. É, porque senão fica só na treta, mano, e não resolve. Entendeu? Não resolve. É, assim, caras, pode falar, fale só. É, algumas coisas não são negociáveis no relacionamento. A mulher ser o lado feminino não é negociável. Ah, porque a mulher é muito mandona. Essa mulher aí, você sai fora. Mulher muito autoritária, que não sei o quê, quer fazer tudo. Não que ela não possa fazer tudo, mas... Não pode fazer tudo. Aí não, que tá. Não, tá se ela quiser, casamento, não pode. Não pode. Então, tem que nem a gente. Então, o homem tem que ser... Escolher, né, o mano? Homem tem que ser masculino, a mulher é feminino e tá tudo certo. Quando você fala assim, pô, a mulher tem que fazer o papel dela de mulher. Esse pessoal do contra aí já diminui. Como se o papel da mulher não fosse importantíssimo pro relacionamento. Tá, de repente, a mulher no polo feminino é mais importante do que o homem, se duvidar. Porque a mulher no polo feminino, ela potencializa a masculinidade do homem. Cara, a mulher, velho, ou ela leva a gente pra cima, ou você fica parado, ou você regride. Não regride. É isso, entendeu? Então não dá tempo, não dá pra num 2023, você querendo ficar milionário, o cara querendo ficar milionário, brigar com tua mulher pra ver quem é o homem da relação. Exatamente. Meu irmão, pra ver quem tem o... Desculpa, sua mulher também, mas pra ver quem tem o bilau maior. Então assim, não tem mais como você perder tempo com isso. Tem que ter perdido tempo em como fazer grana, como vou viver bem. Agora eu vou brigar, vou estar no meu relacionamento brigando pra ver quem é o homem. O barco é o mesmo, né, mano? Não dá. Em 2023. Mulher quer ser mandona? Manda ela arrumar um cara trouxa. Ou arrumar uma mulher pra ela namorar também, se for o caso. É, não perca seu tempo com mulher mandona, com mulher autoritária. Superchat, chats e geral. Temos superchat. Netânia Cagliari, nossa amiga aqui, mandou R$10,90. Valeu, Netânia. Que bom que estão de volta. Desejo sucesso sempre. Nosso amigo Ítalo, Ricardo, R$5,50. Obrigado, Netânia. Valeu. Cadê meu Campari, Calvo do Campari? Bom retorno, bom retorno e forte abraço pra todos. Tamo junto, velho. Ó, temos uma nova enquete aberta aqui, ó. A pedidos do Joe. Qual a careca... Não, qual careca brilha mais? A do Joe? A do Saldanha? A do Thiago ou a da Consciência? Ó, 43% é do Joe. Aí, Joe, tá ganhando. Tá ganhando. Um cara iluminado, né, velho? Dá pra ver daqui, 27%, ó. 26% Saldanha, 14% do Thiago e do Consciência, que ninguém vê, 18%. Não vê porque tem a câmera aí que o bebezinho corta, viu? Não, você que não usa. Cara, é que é do bebezinho, acho que é aquela ali. Ele não tem, enfim. Porque ele não quer. Vamos ver aqui, peraí, deve ter mais superchat. Cássio Bosque mandou mais R$5,50. Ô, Thiagão, dá um moral pra página Orgulho Hétero Oficial. Chama no privado. Com certeza, velho, não vou esquecer disso aí, tá? Vamos aí, Cássio. Muito demais, valeu. Deixa eu ver aqui, pera lá. Por hora é só aqui, cara. A gente tem que falar, aproveitar a situação. Aproveita aí, manda ver. O gancho aí, a gente falar sobre a questão de... Entrar mais a fundo nessa questão da mulher, do homem, do relacionamento de polo feminino, polo masculino, onde que a gente falou que a mulher... Que a mulher tem que tratar o cara, fica até meio polêmico, igual um rei. Por que que tem que tratar igual um rei? Até a gente pode falar um pouco sobre essa questão, que é um pouco mais polêmica, né? Como assim, vou tratar o homem igual um rei? Pode falar. E o motivo... É engraçado achar que isso, mano, que existe polêmica em torno disso, tá ligado? Não. Manja, tipo... É porque nós estamos na cultura de cagar um pro outro, entendeu? Guerra. É isso, de guerra. E tipo, eu sempre fico armado, eu sempre fico na defensiva, eu sempre tenho que ganhar. Qualquer discussão, cara. Tipo, eu tenho que ganhar. Mano, não é ganhar, vocês estão junto, caralho. É junto o barco, entendeu, velho? É essa merda aí, cara. E nesse assunto, até já vou começar a falando uma questão muito interessante, cara. Desce a braba aí. Não faz, né? Primeiro, na minha opinião, essa é, né, questão de polo masculino, polo feminino, não faz sentido nenhum um homem estar num relacionamento que a mulher não é maravilhosa com ele. Porque se ela for só boa, já a conta não fecha. Presta atenção, o cara ganha bem, relativamente bem, tá com seus 30 e pouco. Eu não comecei a ideia, mano. Manda ver aí. Tá com seu... Não, mas só a gente parar pra pensar. E eu vou falar que eu vou provar o que eu tô certo agora, hein? Quando o cara tá, ganha bem, até se não ganhar bem, não importa. Mas vamos lá, o cara tá ganhando uma grana, tem o carrinho dele, apartamentozinho dele, alugado, tem a vida dele, ele é independente, certo? E mesmo que não for, a conta não vai fechar do mesmo jeito. Quando a mulher tá ficando com você, vou explicar novamente, você entender por que a mulher é obrigada a te tratar como um rei, senão a conta não fecha. Quando a mulher tá ficando com você, o que você tem da mulher? Sorriso, WhatsApp, vai pra sua casa, tem o melhor que ela pode te oferecer de primeira instância, que é o futebol. Você já tem o melhor.
É, tá sempre cheirosa, arrumada. Arrumada, te trata bem e tudo mais. Quando você entra num relacionamento, por mais que a mulher seja quase perfeita, tem os contras de um relacionamento. Você perde a tua... Pra mim não tem liberdade, acabou, é isso mesmo, não tem liberdade. Então, assim, qual é o sentido de você... Já tem ela, tem um futebol dela cheirosa, vai pra sua casa, joga aquela bola, não tem estresse, não tem TPM, não tem nada. Não tem nada. Qual é o sentido de você ter uma mulher que não te trata como um rei num relacionamento? Presta atenção, quando você tá ficando, você tem o melhor. Aí o que, que os caras falam pra mim? Pô, Sandra, minha mulher me trata mal, é ignorante, é não sei o quê, tem milhões de contras. Qual é o sentido de você estar nesse relacionamento? Por que, que os caras me bombardeiam? Ah, Sandra, como assim? Tem que tratar igual um rei. Porque se não te tratar como um rei, essa conta não fecha. Porque você pode ficar com a mesma mulher, a namorada de você, do cara que tá assistindo, que trata ele mal, quando ficava, não tratava. É perfeito, isso. Perfeito. Mas eu falo isso direto. Entra no relacionamento, o cara perde o futebol, começa uma porrada de treta. É? De roupa curta, que não sei o quê, ignorância. Exato. Ele passa a ter um pior. Não pior, necessariamente assim, mas ele não tem mais a parte não, diminui, boa, né? Né? Diminui demais. Diminui. E aumenta a responsabilidade dentro do relacionamento, entendeu? Ele tem mais custo, tem mais tudo. Tem mais tudo. Então, exato. Assim, o trabalho do cara. É obrigatório que a sua mulher, que o senhor te perguntar, e aí, cara, como é que é a sua namorada? Ela é perfeita, quase perfeita, é maravilhosa. Se, não, se ela só for muito boa, tá ruim. E, obviamente... É óbvio que você ser um cara bom, é obviamente, lógico, né? Se ela tá te dando tudo isso, você tem que entregar de volta. Exato. Então, isso é um ponto que tem que frisar, que a pessoa me condena. Ah, por que tem que tratar igual um rei? Tem não, que e eu concordo com não você, cara. Não tem como ela não você não ter uma boa amiga, futebol de qualidade. Viu? Não existe você ter um relacionamento que não tem sexo. Não existe. Não existe, não faz sentido, cara. Faz sentido. Claro, obviamente, que eu ainda sempre vou falar que... 95% dos casos que a mulher não tem um futebol, um sexo bacana no relacionamento, a culpa é do homem, por questão de postura e tudo mais. Porque a gente já foi falado, né? Que a mulher tem tesão em comportamento e postura. É. Se não adianta você tratar mal sua mulher ou ficar dando tesão pra um de mulher. E à noite querer jogar bola. Curtindo foto de outras mulheres, à noite você quer jogar bola, obviamente. Mas independente disso, inclusive foi isso que aquele gordo filha da... Não pode falar isso, né? Não, o cara é safado. O cara falou que eu vou parar no Cidade Alerta. Não tô falando o nome, é só não se doer. Perfeito. Cara, se ele trombar com você na rua, acho que ele atravessa ou ele vai tem atravessar. Que chora. Não, jamais. Eu sou tranquilo, pô. Não, mas ele vai ficar com medinho. Tranquilo. É, foi isso que ele falou, que eu, né... Que eu não vi isso aí, manda pra mim que eu vi lá. Eu não vi isso aí também não, cara. Não, então... Ele vai pro Cidade Alerta? É, que não, o Thiago foi pro Cidade Alerta. O Thiago foi pro Cidade Alerta. Foi pro Cidade Alerta? Foi, eu fui, mano. Cidade Alerta. Foi em tudo que lugar, velho. Você é louco. BBC, CNN, você tá louco. Fantástico, cara. Balanço geral. Nossa senhora. Imagina se eu posso pedir o selo de verificação agora. Você imagina, cara, se essa energia que fizeram... Pode falar, gordo, pode falar. Pode falar. Não é gordofobia. Mano, é a mesma coisa se você olhar pra mim e me chamar de careca, eu ficar ofendido. Carecofobia. Você fala que eu sou cabeludo? Os caras falam que... Não, cara, isso daí eu fico totalmente puto com isso daí, cara. O cara tá obeso, tá gordo... Entendeu? Ou tá retido, sei lá que porra de ciclo que você tá, que fase que você tá. Aí o cara fala assim, ô, você tá gordo. Aí o cara fica, mas você tá o quê? Você tá magro, velho? Entendeu? Não é bom ofender e tal, mas o cara mas te não ataca. Não é ofender, tá, é realidade. Não é ofender, velho. Se o cara te ataca, tem que saber que você vai atacar quem ele. Quem falou do Gambit? Toda ação e reação. Você não conhece o Gambit, não, né? Não. Eu vi ele postou um stories bem interessante ontem, cara. Que vai muito da forma que eu penso. Até mostrei pro Voz da Consciência hoje. Ele fala bem isso aí. Que o Saldanha fala agora. Ele fala assim, velho, eu nunca ataquei ninguém, nunca arrumei treta com ninguém, mas, mano, quer saber? Eu tô cansado, cara. Nunca fui reagir ninguém, mas eu vou começar meio que devolver pra esses caras, assim, tipo, na mesma moeda. Na mesma moeda, claro. Porque enche o saco, velho. Fala, porra, eu tô de graça aqui tomando porrada de nego, tá ligado? Inventa um chato. Inventa um monte de coisa, aumenta... Mas esse que é o problema. Exatamente. Não tem coisa pior, mano, que você pagar o preço de um negócio que você não cometeu. Porque, cara, inclusive já gravei também, você já falou isso aí. Falou, cara, o homem, a gente responde pelo nosso BO. Então, se você fez, demorou. Seja homem, eu fiz mesmo, errei e tal, caguei, claro. Demorou. Não. Agora, você pegar coisa que não é tua, não tem coisa pior, mano. Você ficar carregando um fardo que não é teu, entendeu? Não, e falar que... Finaliza aí, só a ideia. Poucas ideias. Poucas ideias. Finaliza, poucas. Tem mais dois superchats aqui. Caralho, mano. Mas tá, pode bom finalizar superchat. Aí. Valeu, rapaziada. Tamo junto, hein? Tropa tá presente aí, ó. Você quer terminar aquela ideia, Saldanha, do... Você tá falando do gordo. Não, eu, Saldanha, Saldanha. Eu sou vesgo, mano. Agradar e tudo mais. Ele disse em cima disso que ele estava incentivando
As mulheres cometem feminicídio, estupro. Não tem nada a ver, mano. Não sei que ligação, caralho. Que esse povo burro faz uma coisa com a outra. Você falar que a sua esposa tem que transar com você é estupro. Eu falei o seguinte: que o cara não pode estar num relacionamento e reclamar de futebol. Tudo bem, existe. Claro, a gente é mais tarado, né, mano? Não, existe. Mas assim. Eu ainda falei, a grande maioria da culpa é do homem. Eu deixei isso bem claro. A culpa é do homem, mas independente, se você não fizer uma alta análise e tentar melhorar isso, não faz sentido você ter uma vida só e ter uma mulher que não tenha atração. Perfeito. Aí eu peguei pesado, óbvio, né? Essa mesma mulher que não joga bola com você e você assume todos os melhor, ela jogava com o ficante. Exato. Até quando você era o próprio ficante, era melhor. Transava no carro, transava na árvore, transava... Aí você casa, a mulher não vai jogar bola contigo e ela tem todo o direito de não jogar, porque eu falei que a culpa... Antes que nego fala merda, eu falo que sempre... 95% da culpa do próprio homem com atitudes que ele tem, que brocha a mulher. Claro, pois a mulher tem tesão em quê? Atitude, postura, né? Aí o cara um pela saco, curte foto de outras mulheres. E entre outras becilidades que os homens fazem, é óbvio que ela não vai ter vontade de jogar bola com ele. Mas independente disso, não faz sentido ele estar nesse relacionamento. Ou ele melhora pra essa mulher e tem o melhor que uma mulher pode oferecer, que senão a conta não fecha, ou ele sai fora. Só falei isso. Cara, sabe um negócio que eu lembrei agora? O porrolinho aí que nós estamos falando... Porrolho não sei nem se é o mesmo, sei que é o bullying. Porrolho é bullying. É o único. Eu acho que sabe. Ele transa de costas ainda. Então o que o cara tá falando, você entendeu? É lugar de fala, porque ele é dos caras do lugar de fala, certo? Se ele transa de costas, ele não pode cê falar vai, com quem transa de frente, mano. Você vai ser cantado. Ótimo. Ah, mas é, ué. Cara, temos dois superchats aqui. Ler o superchat. A galera quer botar fogo no parquinho. É pra descer pros 6-2 aqui, velho. Mas é coisa boa, assim, de ideia. Não, pode. Pra pegar pesado. Ó, Ricardo Luiz mandou R$11. Valeu, Ricardão. Estou conhecendo Saldanha e a Green Pill hoje. Tô curtindo bastante. Pergunta: existe Green Pill pra quem não quer entrar num relacionamento sério? Ou seja, viver na solteirice? Óbvio, tipo claro Big que Town. Existe. Então explica como seria, Saldanha, até porque aí, eu vou entender. É aquilo que eu sempre vou falar. É tipo Big Town? O cara perguntou. É o quê? Se é tipo Big Town. Nem pensar. Os caras da Green Pill. Ouviu, Ricardo? Pô, tá maluco? Vamos lá. O que acontece é o seguinte: a Green Pill, ela só. Achando o aqui, né? Não, a Green Pill é o seguinte. Ela fala muito dentro do relacionamento da questão de respeito, que a gente fala tóxico, perfeito. Ironicamente, né? Quem também quiser... A menina pegou até o meu vídeo, aquela pela... Qual é o nome daquela pela saca lá? Não fala nome. Não fala nome, não fala nome. Mas ela colocou meu nome, né? Então, não, mas não fala. Você sabe quem é, né? Eu posso... Uma prostituta que ensina... Não, ela é prostituta. Isso, mas não fala mas não posso falar quem é. Essa não, ela é prostituta e dá conselho para as mulheradas, mas tudo bem. Aí que eu... dá golpe... Ela, não, então tudo bem, eu não vou lá ofender ela jamais. Só que eu me senti ofendido quando ela botou minha cara e me chamou de criminoso. Eu acho que é o mínimo que eu posso me sentir ofendido, né? Mas fiquei muito chateado, eu tenho depressão e não sei o quê. Chamou você de criminoso, mano? Tipo assim, Red Pill, crime que não sei o quê, pum, jogou minha cara. Só porque eu falo que eu sou tóxico, ela não entendeu o contexto todo, né? Ela chegou e... Mas, cara, isso... Vai. Isso não tem moral nenhuma pra falar nada de ninguém, mano. Não é por ela ser prostituta, não. É pelo que ela ensina, entendeu? Prostituta pra mim é um trampo, cada um faz o que quiser e já era. Tem uma galera da Red Pill que pegou um corte dela falando. Mano. Mas eu quero que ela seja feliz, que Jesus ama ela e acabou. E acabou. Eu não amo, né? Eu quero que ela se foda. Mas... Aqui é o seguinte, ó. E se quiser sair comigo também, eu pego coroa, mano. Pode vir. Pode vir. Não, a Green Pill solteiro, né? Vamos responder solteiro, ela. Solteiro. Vamos lá. Então. A Green Pill solteiro, a gente tem o posicionamento de pessoas que estão só apenas ficando. Ele não quer entrar num relacionamento e tá tudo certo. Eu indico que ele não tenha pressa, mas se tiver um relacionamento bacana, vai somar na vida dele. A Green Pill solteiro funciona da seguinte forma. O cara vai ser... Não sei se é homem, mulher, não Acho sei. Acho que homem. Foi o cara que mandou, né? Ele vai simplesmente não criar expectativas, já que ele não quer namorar. Já que ele não quer namorar, a resposta é mais curta. Ele só vai ter que ter um ponto. Não iludir. Legal. E ver que a mulher não iludir. Sinceridade, né? Sinceridade. Ó, eu quero. Vamos até explicar o que é não iludir. Falar que vai comprar um anel pra mina só pra comer ela. Sabe aquelas coisas que os caras retardados fazem? Vai alimentar o namoro que vai nunca vai comer. Uma parada, olha esse anel que lindo e só pra comer, né? Ele vai fazer uma coisa que a maioria das mulheres não faz, perfeito. Não todas. Que vai ter responsabilidade afetiva. Isso. E o cara da Green Pill, ele vai ter responsabilidade afetiva, vai lá jogar bola, se possível, com a mulher que tá com a mesma intenção de não querer relacionamento sério. E tá tudo certo. É só isso. A Green Pill só vai pregar isso: o respeito e não iludir.
E o resto ele faz o que ele quiser. Se ele quiser jogar bola com 10 mulheres ao mesmo tempo, ela aceitar, o problema é dele. Só que ele não vai iludir e não vai criar expectativa também numa mulher que não quer nada. Só isso, mais nada. Legal. Então é a Green Pill é essa. Que é o respeito, né? Perfeito, o respeito, mano, de pessoas perfeito. Solteiras. Mas como que um cara desse é tóxico, né, mano? Você vê que. Mas pessoal... é porque ninguém. É isso. Quando eu conheci tóxico. O Saldanha, eu sempre falei isso. É tóxico. Tóxico. O cara não dá o. O cara escuta, velho. Só. A gente prospecta no que a gente ouve, cara, a sua frustração, a sua dor. Então tem muita coisa que eu pude escutar o Thiago falar isso aqui, mas em vez de eu fazer aquela reflexão do que eu tô errado, porque dói, é ruim você pegar, olhar pro espelho e falar, porra, eu tô sendo otário nisso, tô sendo burro nisso, tô sendo cuzão nisso. O cara não quer, o cara quer validação das coisas. Então quando eu olho lá e a mulher fala assim, aí, tá vendo? Por isso que eu dou errado com todos os olhos, os caras escutam o que o Saldanha fala, mas ela não tá. Ela não viu o conteúdo do cara, ela não reflete no que o cara tá falando, ela não pega uma live pra assistir, ela não pega um podcast pra assistir. Então o cara é cuzão, assim como quando falam de você também. Entendeu? Total. Que aí quando falam pra mim, eu falo assim, mas você já assistiu alguma coisa? Não, eu não vou. Ah, então tá bom, você não quer assistir, mas também não fala do cara. Porque você tá vendo corte. Corte, cara, eu tenho um corte com o Du. É que vocês são mais hypados do que eu tenho um corte com o Du. Que eu falo o quê? Cara, eu vivi isso na minha família. E eu, se eu tivesse que escolher que meu pai tivesse relação com uma garota de programa do que uma amante, eu queria que ele tivesse com uma garota de programa. Porque a amante... Ah, você mandou essa. A amante, cara... Minha mãe ficou lá 35 anos com o cara. Aí depois ele larga pra ficar com a amante. Muda a vida de todo mundo. Minha mãe com depressão... Um monte que se ele tivesse com uma garota de programa não ia ter esse ônus. E eu não tô falando que... Aí, cara, sabe o que escreveram lá pra mim? Você não tá incentivando, é esse que é o ponto. Eu sou... Falaram que eu sou... Não incenti... apologia à traição. Eu falei, mano, vocês são retardados. Eu não tô falando que eu sou a favor disso. O que eu tô falando é o quê? Homem, se você for fazer... Não, você decidiu o que vai fazer. É esse o ponto. Não é a discussão se é certo ou se é errado. Se você decidiu, o que que impacta menos? O que que dá menos merda? Quero dar uma bisnagada por fora no meu casamento. Procure uma garota de programa que não vai te dar trabalho, você vai voltar pra casa e tá tudo certo. Se você tiver uma amante, vai dar merda lá na frente e você não muda só a sua vida. Você muda a vida de várias pessoas, de todo mundo. Só isso que eu falei. Você fez um paralelo e o pessoal entendeu totalmente errado. Entendeu? E é tudo por questão de contexto também, né, Diogo? Mas, cara, mas o corte do Du, mano, tá, eu estou falando não com... Tá, é que a pessoa... Aí ela entende o que ela quer entender. E ela tem a dor dela, você entendeu? É isso, cara. É isso que a gente que faz conteúdo tem que entender. Que a pessoa do outro lado não nos conhece. Eu não tô falando pra você se eu não te conheço. Não é pessoal, cara. Não tô incentivando você a ter uma amante ou ir atrás de uma GP. Que você... Exatamente. Ó, temos superchat aqui, hein? Vamos vai. Lá. Vai. Ricardo Miranda mandou R$22. Respeito o dinheiro da rapaziada. Quem mandou? Ricardo Miranda, R$22. Valeu, Ricardo. Valeu, Ricardo, mano. Boa. Ó, grande abraço a todos. Sigo o Thiago. Vocês são top. Infelizmente, teremos milhões de mulheres frustradas e doentes com 45 anos. É questão de tempo. Verdade. Só pô, fala pra ele seguir também, @purplepill e @joacaiaba. E arroba... O senhor Saldanha também. O que vocês acham dessa afirmação? É verdade? Como que temos, infelizmente, teremos milhões de mulheres frustradas e doentes com 45 anos. É questão de tempo. Sim, cara. Até mais nova, né? Até mais nova, porque não adianta... Eu vim refletindo isso na estrada, assim, né, cara? De como falar pro pessoal não se ofender. A grande maioria gostaria de ter alguém quando você chegar em casa, alguém pra te cuidar a hora que você estiver na merda. Domingo que você tá sozinho lá, entendeu? Então a balada é legal? É legal, cara. Tudo tem o ônus e o bônus, mas é a ilusão. E aí muita mulher trocando família por carreira, que eu acho que dá pra manter os dois em paralelo. E aí a conta vai chegar. Vai passar a idade fértil, vai passar um monte de coisa. E aí, mas não dá. Porque a gente pode ter filho, mano, até 70 anos. Meu pai é a prova viva. Então, cara, a mulher não pode, entendeu? Então você tem que definir isso daí. Então, não quero ter filho, tudo bem. Mas aí vão brigar porque você fala que a mulher não pode, entendeu? Então eu falo assim, não, cara... Não, eu tô falando que não pode. Não. Assim, arque com a consequência, mas pense bem. Porque talvez depois não dê mais tempo, então, você entendeu? Mas eu falo assim, ó... Brigam com a gente porque a gente tá sendo realista e tentando ajudar pra mostrar que existe essa questão da janela de fertilidade. É o teu corpo que não vai deixar ter filho. Não sou eu, Thiago, que tô pedindo. É isso que o pessoal entende. Mas a gente pode ter até os 80, meu amigo. Pois é, cara. A nossa biologia é diferente. Não adianta querer ir contra a natureza humana, entendeu? Então, assim, não é o Thiago que tá falando. Fala, cara, o teu corpo não vai, sei lá. Pode ser que tenha uma exceção que a mulher com 50 anos tenha filho. Cara, ótimo. Mas não é a regra. Outra coisa que foi acusado. O homem, quando
enquanto o pau dele subir, ele conseguir gozar falando português, claro, ele pode engravidar uma mulher. Sim, e hoje a gente tem ferramentas pra isso, essa, né, cara? Essa questão aí do... Viagra? Do 40... Só dá uma fila, não? Tem várias Viagra. Coisas, pô. Não, essa questão de 45 anos aí é o seguinte, tem dois pontos. Número um, são as mulheres que são, ela, a mídia, né, a modernidade, principalmente o pessoal que odeia lá o Saldanha da Vida, eles vão tentar passar uma verdade pra mulher de ser, ah, isso, ser aquilo, aquilo, outro, é... promiscuidade e tudo mais, uma hora essa conta vai fechar. E eu sempre vou falar que a mulher sempre tá mais ferrada do que o homem, porque tem dois tipos de mulher. A mulher que é isso aí, vai pro carrossel, que não sei o quê, uma hora a conta vai chegar, ponto, é o que vai acontecer. E pior são aquelas mulheres que são bacanas, que querem construir família, que quer ser uma, que é uma mulher faixa preta, Infelizmente, para mulher o negócio é muito mais difícil. Para arrumar um cara faixa preta é muito mais difícil. Para cada uma mulher faixa preta, que já é raríssimo, uma mulher, admito, para cada 10 mulheres faixa, 100 mulheres faixa preta, vai ter um homem faixa preta. Nossa, eu, na minha opinião, é assim, entendeu? Vou até pensar nesse dado aí. Você entende? Porque deixa assim. Deixa eu ver, para cada. Então, para as que não são faixa preta, é mais fodida ainda, em tese. As mulheres mais faixa preta, que não são faixa preta. A marrom também, também. Mas pelo menos ela vai estar com um cara que não é faixa preta. O Duro é uma mulher bacana, que se dedica ao cara pra caralho. Se dedica, vai lá, começa lá na juventude, é exclusiva do cara do 22. Quando chega no 32, leva um pé na bunda, o VSM dela tá lá embaixo. Aí ela... Isso que é foda, entendeu? Pra mulher faixa preta. Cara, deixa eu pensar eu adoro pensar em número, mano. Eu falo que minha cabeça funciona assim. Só tem falar de cada 100 mulher faixa preta, vai ter um homem faixa preta. É porque a conta não fecha. E os caras vão ficar contra mim. Faz sentido. Faz sentido. Os caras ficam contra mim, que eu falo assim, para cada uma mulher que não presta, tem 200 que não presta. O cara, pô, nunca vi puteiro de homem, né? É, mas para cada uma puta tem 1000 homens casados que já transou com ela. Acabou a conversa, né? A verdade é essa. Não, o cara que concorda com você é juvenil. Não, mas o cara que não concorda comigo... O cara sempre foi bonzinho a vida toda. Então, de repente, o ciclo dele são amiguinhos, gente boa... Mas esse é o outro mal do ser humano. A rapaziada pensa de outro jeito. A rapaziada pensa de outro jeito. Trair é normal e não sei o quê. E vida que segue. E depois, pode ser que eles mudem. Outros nem mudam, né? Não, hoje em dia tá isso aí mesmo. Não, então, cara, por exemplo... Na rua, os seus amigos de rua. Tudo safado, pilantra. Mas é assim. Você cresce naquele meio. Cara, deixa eu até lembrar... Consciência me veio uma inspiração muito maravilhosa agora, porque o cara falou da questão tipo da idade, né? Uhum. E aí, rapaziada, fiquem ligados que eu vou falar uma depois, não agora, nessa live, sobre a questão do Netflix que rolou, porque o pessoal já veio com teoria de conspiração falando que o Thiago ficou traumatizado porque tomou um fora de uma mulher de 50 anos. Ela pegou todo mundo. Eu não ia nem falar isso aí, mas vou falar. Tá bom. Não, vou falar. Ela não pode escolher. Ela não pode escolher. É lógico. Começa por aí. Não, e outro, você tá competindo com ninguém, não, irmão. Você foi participar do programa. Quer dizer, então, que a mulher vai lá, ela tem o direito de escolher e de repente não me escolheu. Tá tudo certo. Todo mundo participa do Netflix. Quer dizer que ela é obrigada a ficar comigo, senão eu sou um otário. Ah, eu perdi. Caralho. Beleza, e daí? Quem nunca perdeu? Não, às vezes você ganhou também, mim, não sei. Entendeu? Esse é que eu fico puto, que aí os caras tá criticando, sendo que eu fui ver, né? Por curiosidade, fui ver. Não, a mulher escolheu um cara e ela tem o direito de escolha e tá sim, certo. Mano. Quer dizer que ela não escolheu você é um otário por isso? Não. Óbvio que não. E ela beijou todo mundo. Não, aí eu falo assim, ó. E aí eu vou falar assim, ó. Primeiro, exatamente, ela pegou todo mundo. Eu acho que ela tá no direito dela. Beleza, também. Beleza. E aí tem. Puta, mano, o que que eu falo sobre isso aí, cara? Pera aí, tem uma parada interessante. É que eu falo, Saldanha, também é difícil, mano. Não, eu precisava falar uma coisa muito importante, velho. Deixa, enquanto você lembra aí, ó. Tem poder, nosso amigo Alceu Ribeiro. Ó, tá até. Ó, o Alceu! Alceu, velho. Mandou 10,90 pra gente. Valeu, Alceu. Alceu, eu vou junto com o Thiago e nós vamos convidar o Saldanha. Vamos sentar os três lá. Só que eu vou falar mais do que o Saldanha, porque daí eu vou falar no Rio. Aí eu tenho direito de falar mais. Pode falar, pô. Só mandou 10,90 só pra mandar um salve pros brabos. Qualidade. Aí, já manda irmão. Trembolona, vem, manda 10 minutos. Manda salve, velho. Manda salve, Alceu. Manda anabolizante, pô. Velho. Quero ter testão, pô. Eu acho que se ficar, tipo, trabalhar com ele 4 horas por dia, você já cresce, já. Já né? Cresce, só de já respirar. Só de olhar, né? Isso é louco. ISB Eletrônica, Israel Barbosa. Mandou 10,90 também. Valeu, Israel. Só que não mandou a pergunta. Se quiser mandar aí, Israel, fica à vontade. Às vezes o cara só mandou a contribuição e tá ótimo também. Vai, fala aí. Eu queria falar. Você foi criticado porque muita gente tá me perguntando isso. Eu não falei isso em nenhum lugar. Você tomou um fora dela. E aí você ficou traumatizado. Não, o que eu queria falar é o seguinte, velho. Eu falei assim, meu irmão, eu já passei uma fase da minha vida de eu ter que marcar um cigarro. Sabe cigarro? Você marcar, eu falo assim, pra quem não conhece, rapaziada. Sim, você vai no mercadinho. Tá tão fudido, você vai no mercadinho que você conhece há 10 anos. Você fala assim, cara, marca um cigarro pra mim que eu volto pagar amanhã. Era um cigarro do Paraguai de 4 conto. Eu dividi com a minha mãe ainda, cara. Então assim, eu já passei um aperto financeiro fudido.
os caras estão achando que eu fiquei traumatizado por causa de mulher, mano. Eu falei, ah, cara, me respeita. Eu passei por coisa muito mais fodida. Eu não tenho tempo de chorar por mulher, não, entendeu? Mas qual foi o sentido dele estar falando não, isso? Não, porque assim, ó, o que, que aconteceu? Quando estourou a bomba inteira, Saldanha, assim, ó, começaram a tentar descobrir aonde vinha o trauma do Thiago com as mulheres. Trauminha. Falei, mas não tem trauma. Onde, né, ele virou misógino? Não, a hora que ele. Da onde veio? E aí é engraçado que assim, começam a surgir as teorias, entendeu? Aí na cabeça de muita gente é porque eu tomei um fora da Joelma. Ó, mano, não tem tomar um fora. Rapaziada, deixa eu te falar uma coisa. Isso que é engraçado. Mas você não tomou fora, você pegou ela, caralho. Isso que eu não entendi também. Não, deu nem entendi. O povo não entendeu a dinâmica do programa, real, né? E eu achei que foi o melhor técnico, assim, olhando, mas pegou, ué. E o que eu queria ainda fechar é o seguinte. Vocês nunca tiveram atrás de um reality show. Vocês não sabem como é que isso, é. É isso, mano. Vocês sabem o que é combinado e o que não é? Vocês não sabem de nada. Então o que vocês estão falando, velho? Então essa é outra parada você também. Você já participou? Não, então não fala comigo. Você sabe como que é a dinâmica? Então assim, como que você... Você sabe se é tudo armado ou não? Você fica a dúvida, porque até o Netflix se pronunciou também, né? Que é contra, não sei o quê, as mulheres. O cara falou, mano, eu nunca fiz nada de errado. Super cara, educado com a mulher. Que pronunciamento é esse, tipo, que eu achei nada a ver? Enfim. Eu realmente não entendi. Mas então fica o benefício da dúvida aí porque, também. Não, mas assim, você ficou com a mulher... Não, você não tomou fora. Você pegou a mulher. O povo nem assistiu e fica falando bosta. Se eu tivesse tomado fora, tá, se eu tivesse tomado, tá tudo bem. Quem teria a bola pra tomar fora no reality show, entendeu? É isso. E qual é o problema disso? E quer dizer que o cara, vamos lá, o cara que tomou toco vai ficar traumatizado? Então todo homem é traumatizado, toda mulher é traumatizada, todo mundo já... Na verdade, eu me arrependi de ter contado, porque tava bom enquanto a galera tava tentando descobrir. Agora fui lá esclarecer, acabou a graça. Mas você tava nervoso, o pessoal fala. Você tava nervoso, não era o Thiago que... Coloca 30 câmeras na tua cara e vai lá chavecar alguém que você nunca viu na vida, entendeu? O dia que você passar por essa experiência, você fala. Fala, entendeu? É. Igual o pessoal, os caras do Big Brother, mas tá bom, os caras têm 30 câmeras 24 horas por dia, entendeu? Esquece, pô. Ali não. Então esse é um ponto... Eu não queria nem ter falado isso aí, porque acabou um pouco a da graça. Não, mas é bom que tá com a audiência alta. Não, mas é bom você falar, mano. Eu acho que não... É, quer dizer que o cara vai lá num head show, né? Nesse, por exemplo, como é naquele que a gente assiste? É, eu quero falar desse aí. Casamento, assim, o cara vai lá... E não arrumou nada, ele fica traumatizado. Não, pelo amor de Deus. É gente que pessoal não tem o que fazer, porra. Não tem o que fazer, Saldanha. Assim, fudeu, meu, o Brasil tá bom, cara. Galera, se tivesse jogando bola direitinho, não tá nada. Ah, eu lembrei outra coisa, outra crítica que veio. Colocaram assim, ó, que o cara da Red Pill, ele foi pra achar o amor da vida dele. Eu falei, mano, se liga, velho. Eu sempre fui dar balada, eu fui lá só pra ver qual é que era. Tá, para com certo. Ele, quem me conhece sabe, e né? Faz 2 anos isso, né? 3 anos. Ah, e detalhe, isso foi em agosto de... Não, isso é julho de 2020. Julho de 2020. Pô, não, põe uma enquete aí, se a gravação foi em janeiro, né? Saldanha, põe aí essa outra enquete. Parte 2, Saldanha. Manda aí, Saldanha. E vou te falar, e se fosse o caso do cara querer o amor da vida dele? E se fosse? E se fosse, velho? Exato, também. Ó, casamento. Casamento às cegas, eu fiz um react, mano. Muito bom esse casamento. Que aí os caras foram, eles têm um horário, uma parte que eles vão pro hotel, né? E aí a maioria jogou bola e teve uma moça lá, cara, que ela pega e faz assim, ó, falando. Só que aí, qual que é a parada? Se a, eu já acho desagradável. Cara, eu não fico comentando o que fez, o que não fez. Como, eu acho ridículo isso aí desde moleque. Também acho. Eu acho que não tem que falar, entendeu? E eu aí, falei também, cara. Então, e eu acho porco, mas acho porco da mulher também. Mano, ela tá num programa, mano. Ela tá falando da bisnaga do cara. Você entendeu? Então, assim, é desagradável. Só que aí ninguém fala nada. Aí tá tudo bem. Mas então, a versão brasileira ou americana? A brasileira. O casamento às cegas 2. Ah, o 2 a gente não viu. Eu não vi. E aí eu fiz esse corte aí, comentei, entendeu? Então, que mas são essas... é o contrário. O cara, tipo assim, mostrando o tamanho da teta da mulher, por exemplo, entendeu? Então, olha que cara escroto falando o tamanho do peito da mina. Então, tá errado. Eu nunca dois, fiz cara. Isso, entendeu? Eu nunca fiz isso jamais. Cara. Aí, no caso ainda, o cara era bacana, mas se fosse então, comigo, ela ia ficar fazendo assim, ó. Entendeu? Pô, não, cara. Mas olha, lembrei de uma coisa, a gente tá numa sociedade hoje que ser corno é engraçado, ser otário é legal e ser... O Saldanha já pegou a visão, né? Já tem uma coisa pra falar. Então, esse é o problema. Então assim, ó, esse tipo de coisa pro homem é piada, mano, é chacota, entendeu? Se é o contrário, é bizarro, tá ligado? Se é o homem fazendo... Você pode ver. É tipo, o homem pode ser esculachado, a mulher não. Exato. Então, assim, posso ser sincero? Esculacha os dois. Não, não esculacha ninguém. Ou não esculacha ninguém. Não esculacha mas se ninguém, tiver que ter equilíbrio, mano. Ou é todo mundo ou é ninguém, entendeu? E se esse cara comentasse da Larissa dela? Sabe que é Larissa, né? É, exato. E aí? Exato, da hora? Não é. É, mas só que vamos... Parecia um bambolê e tal. E aí? Aí é legal? Não, vamos... Então, não é legal, porra. Não é legal, cara. Então, vamos lá. Mas é que acontece é o seguinte. As mulheres são desunidas pra caralho. A verdade é essa. É. Mas se uma... Sororidade é bonito só na palavra. É. Mas se... Não todas, obviamente, não tô generalizando. Isso. Mas 99%, pra não falar 100. Aí o que acontece? Quando uma é traída...
ou acontece um assédio, ela se junta, se une, regaça e cancela o cara. É. Já os otários dos homens é o seguinte, se o cara é corno, trouxa, pô, o cara era maneiro, não, zoou o cara, dá risada, otário, não sei o quê. Tipo, o cara que foi traído era um cara honesto e tudo mais, os homens não se unem. Claro que tem as exceções, mas no geral vai lá e regaça o cara. Tira o sarro do cara, é isso mesmo. É isso, tu é aqui, tu é, fica rindo, né? As mulheres não, nisso elas são muito unidas. Eu acho que tem que ter essa união também da parte masculina. Você sabe qual é? Tipo, o ator lá foi corno. Meu irmão, vamos zoar o cara não. Como, sei lá, o cantor aí. Isso, o comediante que foi corno, virou chacota da rapaziada. Que o fulano lá, o amigo, então, né? Então, e quem tá errado é o amigo dele e a mulher dele, cara. Né? E não, esses caras que tinham homens, que levar pra... Um entendeu? Eu nunca pensei isso, né? Realmente. Não são unidos. Quando o cara foi corno, só otário. Eu falo por mim, velho. Eu tomei um cancelamento do caralho. Eu falei pro Du aqui antes da gente começar a gravação. Falei, mano, eu fiquei impressionado porque eu achei que ia vir... Eu tomei um cancelamento de muita mulher que viu a porra do corte fora de contexto, caralho, toda a situação, enfim, que eu não posso comentar muito. Mas, Saldanha, eu fiquei impressionado. Se eu pudesse colocar assim, ó, vai, numa porcentagem, tá? Quanto consciência de homem que vem me atacar? Uma caralhada. Homem? Ah, meio a meio, né, cara? Meio a meio, né, cara? Eu achei que ia ser tipo assim, ó, tomar ataque, sei lá, de 90% de mulher, por exemplo, entendeu? Mesmo? Não, mano, que veio de homem que veio me atacar pra caralho. Cara, tipo assim, que seriam esses caras que fazem piada do cara. O cara não tá preocupado com o masculino, não tá preocupado em saber quem o cara é. É o típico cara que gosta de fazer piadinha quando um homem se fode, entendeu? E também gosta de lacrar também. Gosta de lacrar. Mas, mano, puta coisa. Pô, pegaram o teu hype lá e começaram a falar pra caralho de trechos de vídeo que eu concordo com 100%. Coisas que, pô, tipo, ó, um vídeo bacana. Ah, o homem tem que assumir mulher, tem que ser muito homem. Não, o homem não é obrigado a assumir mulher com filho. Acabou a conversa. Você não é obrigado, lembra, que tem um acho que um corte que bombou. Mas o Thiago é um que ele não fala... Porque tem cara da Red Bull que é assim, conheci a mina. Você tem filho? Tenho, tchau. Entendeu? Não, sim. O Thiago não é esse cara, mano. Mas é verdade, mas que dá mais trabalho, mano. Eu é não isso. sou menos homem. Não, isso, por não querer. Não, eu não sou mais... Porque homem de verdade assume filho de outro. Não assume o caralho. A vida é uma só. O cara assume se ele quiser. E a gente sabe... E todo mundo... Eu já fui esse cara, mano. De assumir, entendeu? Não, então, mas assim, o fato de eu falar isso é porque eu também já me relacionei com mulher assumiu. Com filho. Então assim, Saldanha, só que eu acho que a gente concorda numa coisa. Eu não falo aquilo que eu não vivi, caralho. Teve cara uma vez que perguntou assim pra mim, conceito de prova. Thiagão, fala de paternidade com a Red Pill. Eu falei, meu irmão, eu não tenho... Não posso falar porque eu não tenho filho, caralho, entendeu? Então assim, ó, rola hoje uma hipocrisia geral do cara querer falar uma parada por hype que ele nunca validou. Nunca validou. Eu já saí com mulher com filho, fui bem tratado... Cara, tem corte meu... Os caras não colocaram isso. Eu falo, cara, sempre fui bem tratado por mulher com filho. Elas têm um cuidado, cozinham legal, caralho. São gente boa. Tem muito só bom. Que eu, cara, o BO é um pouco maior, muito mais complexo. A resposta é outra. Entendeu? Então assim, se somar pra mim bacana, beleza. Mas ela não deixa... Mas você nunca falou assim... Que ela é menos mulher por ter filho. Ela é pior do que a outra que não tem. Não. Você nunca falou isso daí. Falei. Tem cara da Red que fala. Então, mas são os caras que também nunca saíram com a mulher com filho, às vezes, entendeu? Então assim, mano, você tá falando uma parada por raio. Tem uma porrada de cara que fala que nunca pegou ninguém também. Vai, mano. A mulher que é o cara que não come ninguém, quer falar, pô. A verdade é uma só. Eu vou falar o nome desse cara daqui a pouco, mano. Aí os caras querem ficar fazendo react, o caralho, pra surfar. Qual que é a verdade, Fábio? Fale pra nós. Não, então, assim, a questão de mulher com filho é o seguinte, cara. Eu sou o primeiro a falar que tem mulher com filho que vai te levantar. E novinha sem filho que vai acabar com a sua vida. Exatamente. Só que a verdade tem que ser dita. Tem que ser dita. Eu não vou falar uma palavra não, que senão é um foda. O que acontece é o seguinte. Acabei já falando, né? O que acontece é o seguinte. Esse tá de boa ainda. O que acontece é o seguinte. Vamos lá. Tu tá namorando uma mulher com filho. Né? Primeira coisa que serve pros dois, tá? Antes que venha um imbecil falar alguma coisa. Boa, serve pros dois. Por exemplo, eu tenho filho. Quando meu filho tá na minha... Isso, é isso mesmo. Você é um homem ruim, eu mano? Filho, você tem. Um filho maravilhoso. Quando meu filho tá lá em casa, ela trata o meu filho bem pra caramba. Mas igual tem a mãe. Que tratar, né, mano? Não, então. É? E ela trata o meu filho bem pra caramba. Então, assim, é a mesma liberdade que a gente tem? Não é. Com meu filho, a gente vai assistir. Vamos assistir um filme, a gente assistir um desenho. Geralmente não desenho, entendeu? É óbvio. Shopping vai no uma coisa de criança, entendeu? Às vezes o moleque fala, pai, quero dormir aí no meio hoje. Justamente. Ela tem que saber disso. Justamente. Eles se dão bem pra caramba. São um grude os dois. Então tá ótimo, maravilhoso. Tá perfeito. É, aí que acontece? Você tá namorando a mulher com o filho. Você vai ali, porra, quero jogar uma bola e tal. Ô, fulana, vem pra cá, pra casa. Chega aqui em casa pra gente jogar uma bola, ela tá com o filho dela. É a mesma coisa? Não é, mas você tem que saber. Não é a mesma coisa. É. Outra coisa que a mulherada que fala mal de mim tem que se ferrar, porque pra elas é pior. A ex
a ex é muito mais, perdoa muito mais do que os ex. Homem. Com certeza. O cara não fica ligando, mano. Se você se posicionar, ô irmão, agora tem um cara aqui. O cara não fica enchendo o saco. Agora a mulher, ela fica infernizando a vida da outra, mano. Então, pronto. Então, assim, é pior pra mulher. Então, se uma mulher chegar na internet e falar assim, olha, eu não tenho filho, não quero me envolver com um cara com filho, porque tudo eu já tive trauma com ex. Tá tudo bem. Agora, se o homem falar, você tá se esforçando de mulher. Só tem um lado positivo disso. As mulheres que falam esse negócio de o homem tá se esforçando, é um bando de mulher que é... não faz sentido, né? A gente nem presta atenção nelas. É um gente, uma gente insignificante. Você entende? É uma pessoa que, cara, quem tá criticando o Saldanha, porque, ou até ele, ou ele aqui, porque a mulher, o homem tem um poder de decisão, que a vida é uma só, são mulheres que vivem uma vida medíocre, na melhor das hipóteses, uma vida mediana na melhor das hipóteses. Não tem nada pra oferecer de bom. Você vai no perfil dela, criticou que ela falou de mulher submissa, nossa, se doeram. Aí a minha fui ver o perfil da menina, tipo, não tem nem como responder, vive uma vida horrível. Tipo assim, de grande pena. Você já é cagada, né? Vou falar o quê? Você entende? Essa... a vida já te bateu tanto que eu não vou mais bater. Não, ninguém que tá morto. Primeiro, a uma feiosa que não merece nem atenção e cria hype. Pô, então, tipo assim, essas pessoas, a maioria que tá criticando, você tem a sua opinião. Tem seguidores no Instagram. Entendeu? Só uma vida. Tem 100 seguidores no Instagram. Segue 10 mil pessoas. É horrível, mulher horrível. Traumatizada. Então, assim, a gente não tem que se preocupar. Na Grumpy, a gente tem a lei da BMW. Assim, como é que funciona a lei da BMW? Conta aí. Como que é a lei da BMW? A BMW X6 ainda, 1 milhão e pouco. Se não vai botar dinheiro no bolso pra você comprar BMW, foda-se. Acabou. E você tem seu sonho. O que, que eu falei pra vocês? Foda-se. É a mesma coisa. Eu falei, mano, se não vai dar dinheiro, foda-se. Pau no cu, velho. Foda-se, entendeu, velho? Porra, mano. Tipo, você não. É como que é você. E é outra coisa, interessante, vou aproveitar o gancho. Às vezes parece uma menina pra falar com a gente e tal. É uma relação de amor e ódio com o Saldanha. Por quê? Porque tem vídeo que elas adoram, né? Que eu falei da aliança. É 880, tem né? Um milhão de visualizações lá no. No Papo Mil Grau. Papo Mil Grau já bateu 1 milhão. Não, mas agora a gente vai estourar mais aqui. O Du é ultrapassado. Não, bateu 1 milhão. Então eu falei, porra, o cara tem. Porque assim, o Saldanha fala que a mulher tem que fazer isso, fazer aquilo, fazer, né? Mas se a mulher pede uma aliança, que custa dar uma aliança pra mulher? Porra, só ganha brabo, mas também quando eu falo outro lado. Exato, mano. Mas entendeu? Tem que ter os dois lados, né? Os dois lados. Então é que se foda a opinião de. Ui? Tá ruim o negócio? Mas nem tô falando, tá suave. Você tá falando pouco hoje, né, Joe? Não, porque, cara, tem que deixar o Saldanha falar. Eu tô aqui, né, mano? Tava cortando? Mandaram no chat aqui. Dá um alô aí, Joe. Alô, alô, alô. Tá normal o Joe aí, galera? Ô, Saldanha, o que, que eu ia perguntar pra vocês, velho? Pera aí. Eu tinha uma boa pra lançar aqui. Essa pra mim sempre é muito complicada. Isso eu tô tirando da minha cabeça aqui, tá? Que eu lembrei agora. Qual a sua formação, Thiago? Formado na vida, cara. Não tem formação melhor do que essa. Sério? Sério, né? Tipo assim, não tem formação isso, melhor mano. Do que essa. Eu mano. Tenho faculdade. O Thiago é formado. O que é? Eu tô brincando, senhor. Não, mas é real. A galera. O pessoal quer desmerecer o meu trabalho. Thiago, você é formado no quê? Mas é normal. Isso na daí. Vida, nos BO mas da é vida, normal. Cara. Isso daí, cara. Foda-se, entendeu? Eu acho que é muito complicado. Bom. Você imagina, mano. Você imagina o que tem de gente, cara, que inveja o relacionamento do Saldanha porque ele expõe e tem os BO, tem, mas é um bagulho saudável pros dois. Que a maioria da galera não tem, mano. Então, assim, eu concordo muito com você quando você fala da grana, tipo, ainda mais na exposição de Instagram hoje em dia. Qual que é a função de você expor tudo isso se você não tá vendendo o seu e-book, se você não tá gerando nada? Nenhuma, mano. Que hoje tem quantas pessoas a gente conhece, mano, que se expõe, que perde relacionamento por causa do Instagram... E não ganha um real. Eu concordo pra caralho com você. Se não for pra ganhar dinheiro, mano, não tem porquê, entendeu? Boa, boa. É, eu acho que, antes de mais nada, quero deixar bem claro, igual no Papo Mil Grau. E claro que você ajuda um monte de gente, eu mas não tem que ganhar dinheiro. Eu não sou especialista em nada, tá? Então eu só dou a minha opinião. É que nem eu. Tem um montão de gente. Eu não sou coach, caralho. Eu nunca vi ideia. Eu não. Eu sou nunca especialista... Falou. Não, no tô... sexo. Ah, então tá ótimo. Tô fazendo beleza. Sexologia, pô. Daqui 6 meses eu tô formado. Não, eu não sou. Os caras que não sabem nada aí de pepeca podem me contratar que eu explico, ensino tudo aí, entendeu? É, eu não sou especialista de nada, eu só dou a minha opinião no que aquilo que eu penso. E muita gente. Se conecta, né, velho? Muita gente. Então, mas daí os caras vêm te. Não tem valor o que você tá falando. Porque, cara, você atende cliente, né? Não atendo ninguém. Não, você não é vendedor? Que você vai visitar os bagulho? Não. Ah, sim. Então, eu também sou vendedor. Não. Cara, eu fiz publicidade, fiz a porra toda, eu falo. Consultor de loja. Sou consultor de loja, tá? Eu tô vendedor. Mano, vendedor de rua. É, todo mundo é vendedor, mano.
Só que aí os caras falam, mano, tem nego que eu conheço que fez curso, que fez uma porrada, foi no Wendel, foi não sei o que lá, e o nego é ruim, mano. Exato. Entendeu? O carisma você não ensina, tem uma porrada de coisa que você não ensina, e é por isso que a pessoa se dói. É o que eu tô falando pra você. O cara tá lá, porra, eu faço conteúdo há 7 anos, mano, e aí o Thiago estoura e eu não estouro. Mas o cara é fraco, realmente. Exato, mano. Exato. O que que o Thiago tá fazendo que você não faz? Não é copiar, mano, porque o segredo da parada da internet é autenticidade. Que daí ninguém consegue te copiar. Que foi o que eu falei pra vocês aqui no começo. O jeito do Saldanha, quem copia? Não copia, mano. Não copia. E você é o único cara que tem purple pill também que você fala. Só. Não tem, mano. Pô, não tem. Não tem outro seguidor que copia. Não, só tu mesmo. Então levanta a bandeira. E fala, é só porque... Só você. Porque quando eu... É isso. O papel existe realmente, né? Existe, velho. Não, não, existe. Você inventou. Você é visionário. Você é... Não, cara, você pegou uma zoeira e teve a visão de transformar num negócio bom. Tá perfeito, que mano. Que eu respondi na caixa aqui e postei, velho. Tá lindo, entendeu? É sensacional. E o maior objetivo da Green Pill, assim, do Saldanha lá, é o que eu tô conseguindo hoje. Eu tenho um público muito grande, mulher. Muito grande. A mulherada me segue. Pô, é porque elas estão sem entender, mano, o que tá acontecendo, né? O game tá tão... Não sei no Rio, cara, mas em São Paulo, mano, tá difícil você conversar. E na verdade, é uma bolha aqui, Saldanha. Tem uma elite que é centralizada, cara, que aí você tem que ser feminista, você tem que pintar o olho, você tem que não sei o que lá. Tá, demorou, mano. A mulher que acha isso aí legal... Eu, desculpa, até hoje, eu saindo, eu no rolê, eu nunca vi uma mulher ir atrás desse tipo de cara. A gente já saiu junto, por sinal. Eu acho bonito, já. Tipo, até a página 2 a mulher falar, mas assim, pra... Ai, nossa, olha que... Nossa, que lindo, cara, com... Ai, que... Onde você fez esse blush? Eu nunca vi, mano, isso aí. Eu nunca vi essa porra aí, mano. Mas beleza. Se você quer, demorou, mano. E aí, cara, não, é bastante cara feminista mesmo. Até vou fazer o personagem de peruca, eu vou fazer o Didi, que é o cara feminista. Pai de pet e tudo mais e tal. Cara, porque no Rio eu acho que é. Aquela peruca roxa que você tem? É, no Rio o chicote já é mais diferente. Tipo, as mulheres que a gente conversou lá, ou que foram na sua palestra, inclusive, elas falavam que a maioria do. Não todos, mas a maioria dos caras do Rio eram mais brutão, né? Não é escroto, mas mais seco. O paulista ele já é mais educado, já mais cortês, entendeu? Então, cara, sei lá, é isso daí. São Paulo... Não, eu acho que a masculinidade tá virando... Tá ficando extinção, né? Ser homem hoje em dia... Não, ser homem é feio, é errado. Pô, e você defender uma bandeira de masculino, né? Que inclusive é uma bandeira que defende as mulheres. Exato, que respeita perfeito, as mulheres. Perfeito. Que protege, cuida das mulheres, sabe? Tá, mano, a verdade infelizmente... é que um não vive sem o outro, também, mano. Tem que também. Parar com isso daí, cara. Entendeu? A gente precisa eu delas. Eu acho, Joe, pensa... Na minha visão, posso estar enganado. Acho difícil estar enganado nessa visão, tá? Eu não sei, assim, ó, quem pega um conteúdo Red Pill, ou pega um conteúdo seu, ou pega um do Saldanha, o pessoal não entende que o fundo, assim, a raiz do conteúdo, ou melhor, o objetivo do conteúdo é deixar os caras mais masculinos, queira ou não. Não é ficar falando mal de mulher, arranjando treta, não é. O objetivo final não é esse, é assim, ó. É o cara entender e falar assim, puta merda, mano, tô com 25 anos, 30 anos, só fiz merda na minha vida, só fiz escolha errado, como que eu posso ser um cara melhor? Não é, Saldanha? O cara quer ser um cara melhor. E o que que eu percebo? O próprio Saldanha, algumas... mano, então... ele fala que ele já foi do crime, tá ligado? Exato, e aí o que que eu vejo, assim, ó. Otário com mulher, né, e, bom, melhorei, é isso, porra. Mas, não, eu nunca fui otário, né? É, o outro lado. Pois é. Otário no sentido de... De ser cuzão com a mulherada, entendeu? Mais ou menos isso aí. Safadão. Eu não sei como que você fala no Rio. Sagaz. No mau sentido. No mau sentido de. Ó, cara. Tem uma pergunta pro Saldanha aqui, só. Desculpa cortar aí, ó. Pô, ninguém pergunta nada pra mim, mano. Manda bala aí, cara. O cara é cofobista aí, agora, vai. Não, manda bala, cara. Manda bala. Saldanha, até que ponto é importante cuidarmos do shape pra termos uma boa relação? Nossa, pergunta ótima, maravilhosa. Ed Goulart mandou aí. Ó, o Saldanha tá sem shape, mano. Nem pode responder essa pergunta. Então, eu tenho que dar uma secada mesmo. Né? Pô, fiquei bola, treino errado. O cara falando isso? É o cara que tem um viés homossexual, né? Então, que o cara é tipo, ai, Saldanha, acho que você tá meio retido. Então, isso... o cara é safado. Deixa eu te falar. Interessante essa pergunta é o seguinte, cara, é muito importante. A questão toda que se fala muito em VSM, o cara era 4. Isso é muito interessante. Você aumentar seu VSM pra conseguir ter mulheres melhores e vice-versa, obviamente. Ainda mais pra mulher, que a mulher, o visual é mais importante ainda. O que acontece no relacionamento é o seguinte... O cara tá lá no relacionamento,
terminou o relacionamento, já viu? Pô, vou pra academia. Emagrece vou fazer isso mesmo. Não sei o... Não, então, aí que tá errado. Tá errado. A pessoa que tá do seu lado, por exemplo, ela, por exemplo, eu disse o VSM, valor sexual de mercado. O seu valor sexual tem que ser. No caso, não tem mercado porque você não tá pra mercado. Mas você tem que estar muito focado. Não, tem, o mercado é ela. Não, então, é só pra ela. Então, assim, a pessoa que tá fechando comigo, no caso do relacionamento, eu tenho que ser o melhor possível dentro do relacionamento. Isso. Perfeito. Eu não tenho que esperar o relacionamento acabar pra. Igual lá, a menina acabou, fazer maquiagem, lipo. Não. Ela tem que ficar mais bonita pra mim, porque eu sou o cara que tô me dedicando pra ela. Você é mais foda pra ela. E isso, tudo que puder. No que puder. E é assim que funciona. O cara tem que se preocupar, sei lá, se preocupando 99% com shape, com VSM. Entrou no relacionamento, tem que se preocupar 200%. Não é o contrário. Eu não posso chegar em casa e tipo, a mulher tá largada de qualquer jeito. Ela calcinha bege. Largada de qualquer jeito, né? Não pode. O cara, a mulher asa delta. A mulher tem que estar. Tá, a mulher tem que se focar tá bonita pro cara. É isso. Pro seu homem, porra. Exatamente. Eu dei um exemplo que a gente foi, né, por causa dos pais dela e tal, dormiu lá. Aí eu falei, cara, primeira vez que eu te vejo de um moletom assim, porque tava na casa. Primeira vez, depois de não sei quantos meses. Ela sempre tá bonita pra mim. Às vezes eu chego em casa, ela tá arrumada como se fosse pra balada. Pra mim. Então, não é da hora, mano? Muito bacana isso. Por quê? Ela está focando no que realmente importa. Por isso que eu falo, pô, minha namorada me largou, agora tá fazendo academia, então não era pra você, pô. É. Quer dizer, pra você que cuida, que você que protege, você que é relacionamento, ela tá de qualquer jeito com camisa de prefeito. É isso aí. Aí agora que ela terminou com... Tá agora pra rapaziada que só vai, ó... Fazendo TikTok de baby doll. A rapaziada que só vai socar... E foda-se, ela vai estar bonita, cheirosa? Não. A mulher tem que estar. Obviamente que a gente sabe que no dia a dia e tudo mais. Não, mas... tá aqui, Saldanha. Tá aqui, ó. Que é esse? Se tempo? Você. Eu, inclusive, se você autorizar e a senhora Saldanha autorizar, eu vou te dar esse aqui pra você fazer, só que você tem que postar. Qual que é essa daí, frase, ó, é da mulher. Isso. A mulher. Isso aqui é pro casal. Só tem 30 dias, cara. Nossa, eu acho que não concordo. Calma, né? Calma. Não, concordo, não, deixa eu explicar. São, não joga fora, não. Só isso aqui são 30. São 30. Gostei, pô. Você não, é pra ela fazer. Pra você. E você vai fazer esse aqui pra ela no caso, ó. Vai pegar um por dia aí cada tu tá um. Tá cheio de testosterona, tu vai parar pra ler isso aqui, meu irmão. Ia parar? Não, mas assim, cara, isso daqui não, é pro cara que abandonou a relação, mano, pra melhorar. Então, tipo, ó, do Saldanha. Surpreenda sua mulher sempre que possível. Ela não quer um chato e previsível, entendeu? Vou perguntar. Tá. Lê isso aqui de novo aqui. Pergunta pra ela aí. Eu faço isso. Surpreenda ou não faço? Sua mulher sempre que possível. Toda hora. Então, toda é hora, isso. Não fica chata a relação. Lê aí agora a mulher. Não precisa ser a mulher do Saldanha. Outra mulher pegou isso aí. Dê banho nele. Deslize o sabonete pelo corpo e aproveita em um momento. Então, mano. E aí a galera não parece idiota depois que você lê. Não necessariamente ser isso, mas não, exato, mano. Exato, mas essa que é a ideia, né? Você pode trocar 30 dias, tipo... irmão. Isso aqui é o seguinte. Ou salva seu relacionamento ou acaba. Abaixo. Porque se você já não tá com vontade de ficar com ela, você não vai se esforçar pra fazer, entendeu? E aí eu tenho o do homem que ele... A mulher dá pro cara e o cara legal faz. Isso aqui, velho. E eu tenho o da mulher também. E eu tenho também o da Green Peel, que não deu tempo de fazer. Cara. Aqui, ó, papel, vou puxar. Para de conversar com todo mundo. É isso aí. O da Green Peel vai ser... Como na tua vida sou o eu. Da Green Peel vai ser da zoeira pro cara dar pro amigo dele de zoeira. O único amigo homem sou eu. Acabou a conversa. Ó, tem uma pergunta da hora, pessoal. Quase 3 horas já puxado aqui. Agora que eu vi aqui. Audiência retida aqui, mano. 470 pessoas. Eita, a tropa tá presente. Ó, Saldanha, a mina me banca, mas precisa viajar com os tiozinhos às vezes. Devo aceitar? Nossa senhora. Acho que era só tropa essa pergunta aí. Deve ser trote, não é possível. A mina me banca? A mina me banca. Assim, vamos lá. Se ele é prostituto, fechou, mano. Aproveitar... Desculpa, né? Não, pode falar. Aproveitar a pergunta pra responder, que isso acontece muito, né? Cara, assim, pode ser que em algum momento na sua vida, vou responder como se fosse uma pergunta séria, tá? Que eu acho que isso aí é zoeira. Não é possível. É, então. Não é mas possível. Ela atende tudo, viu, Saldanha? Atende tudo, viu? Não, mas na minha cabeça aqui, cara. É um perfil real, mano. É um perfil real. Então, assim, primeiro ponto. Eu acho que é o homem que tem que prover na relação. Pode ser que em algum momento a mulher vá lá, segura a onda e tudo mais. Mas é o homem que tem que prover. Então, assim, é questão de VSM, questão de liderança, é o homem que tem que fazer. Nesse sentido aí que tá dizendo que a mulher arruma dinheiro de uma forma com o tiozinho, então, assim... É um abismo isso daí. O cara viver desse jeito aí, ele pra mim, ele que é o prostituto da história. Não, ele é um cafetão. Ele é um cafetão, na verdade, isso. Então, assim, lamento pela sua vida. Eu lamento. Eu lamento também. Você não perguntou pra mim, mas foda-se, eu vou responder. Pô, você... Cara, se você... Ó, lamento pela sua vida. Eu acho que todo mundo que tá na mesa aqui... Senhor Saldanha lamenta pela vida. Vai concordar, corte, né? Se você gosta, mano, da pessoa, não existe isso.
saber que ela tá dormindo uma semana com o tiozinho pra bancar o seu supermercado. Ah, vai te catar, mano. Que foda, velho. Não, isso aí... Mais super é zoeira isso aí, mano. É zoeira isso aí. Não, deve não ser... sei, viu, mano? Eu já vi cada coisa. Eu já vi também na minha... Eu já vi não, cada não... coisa. Pode ser não, que seja esse daí, mas... Ah, não sei se é zoeira não, cara. Perfil real, não. Cabeça real, cara. Cabeça real. É, ó... Pilão Terapeuta mandou aqui. Que bom que vocês voltaram. A Tati. Ótimo episódio. Tati. É aniversário da Tati hoje, hein, galera? Tati. Parabéns. 4.1. Isso aí, Tati. Parabéns. Cara, da minha parte... Ela só mandou isso? Só mandou isso. Ótimo. Mas isso daí é uma questão que, né, a questão de prover é uma coisa importantíssima, que o homem, pra estar na liderança do relacionamento, o cara tem que ser o cara que chega... Não que ele vai bancar tudo, porque eu sei que tem gente que casa, acho que, né, cada um vai fazer a sua grana, mas o cara ser bancado pela mulher, não, eu entendo num determinado momento da vida dele, eu acho que casal é isso. Sim, mas sim, no passou geral, um aperto e tal, né, cara? É... No geral, o cara tem que ser, tem, eu acho que tem que... Tipo, tem que mexer a bunda o quanto antes, né? Nossa, tá louco. E tem uma mulher... Eu acho que o que brocha na mulher, mano, é o cara que não tem a vontade de conseguir, manja, o cara acho, que acomodou, e, tipo, sei lá, perdemos o emprego e a mulher tá ali... Fazendo a função de pagar os bagulho por um tempo e você, tipo, ah, foda-se, minha mulher tá fazendo, já era. É. Aí com o tempo não dá certo, mano. Não adianta, cara. Não é, adianta. A mulher perde o tesão, mano. Porque ela não perde admiração. Pra não perde admiração. O cara perde não pode ser mole, meu irmão. É. Isso que é o conteúdo também, eu já vi você falando muito isso, e também, né, falando que o homem tem que ser o cara com disposição e ir pra frente, atacar e guerrear, meu irmão. E trazer e prover. A mulher tem tesão nisso, a mulher gosta disso. O cara que vai lá e... Atitude, e esses caras aí, esse tipo de pessoal moderno aí, né, os modernos, eles querem deixar o homem frouxo e tudo mais. Desses caras, esses tipo de cara que estão criando hoje em dia, jamais vai ser esse cara que vai ser o provedor, o cara que vai correr atrás, que vai cuidar, que vai segurar mesmo a parada lá e botar pra fuder mesmo, né? Não vai ter isso. Cara, ó, uma pergunta aqui importante, tá? Que eu vejo assim, ó, isso assim, eu tô puxando a minha audiência, que eu recebo muito essa pergunta, velho, e eu quero ouvir de vocês aí, tá? Questão assim, ó, Thiagão, como que eu faço pra ser menos emocionado e mais desapegado? Quero saber a opinião dos dois, velho. Fala primeiro, porque eu tenho dificuldade. A gente recebe essa pergunta pra um caralho, velho. Boa. Como que eu posso ser menos emocionado e mais desapegado? Dentro do relacionamento? Eu acho que dentro até no geral. Tipo assim, o cara cata uma... Ele pega uma mina hoje, amanhã ele tá apaixonado, depois de amanhã ele... A mina já trocou ele, quinta-feira ele tá chorando por ela. Uma mina que ele saiu duas vezes, sei lá. É, o pior pra mim é dentro do relacionamento, né? Mas, acho que quando você tá com uma mulher... Quando você tá ficando com uma mulher pra você não ser tão apegado, primeiro você não criar expectativas e não só ter aquela mulher ali em questão. Pode falar mal, tô. O cara tem que estar com uma mulher ali conversando, tá ficando, de repente tá conversando com outra. Ela com certeza tá conversando com os cinco, no mínimo. Ponto, essa visão real de ponto, como... Ponto, é a realidade. Ele não tá falando só com e ele, só né? O trouxa tá só conversando com ela. Outra questão... Me chama de trouxa, outra mano. Outra questão também é que mesmo ficando no relacionamento, mesmo ficando, quando vocês estão trocando ideia, você tem que sentir como o quanto que aquela mulher ali tá envolvida mesmo ficando. O que não pode é você, poxa, chamar ela pra sair e ela tá sendo com as amigas. Não, ela tá sempre querendo você, sempre tá querendo você, respondendo você rápido. Então, automaticamente, você é o menos emocionado. Se você, só você puxa assunto, só você tá ali atrás dela... Você vai tomar um fumo, então, né, velho? Então, o que você faz? Coloca ela pra nível 3 e vai dar moral pra outra. Boa. Esse é o primeiro ponto. Perfeito. No relacionamento, se você seguir isso que eu tô falando, de já tá dando moral pra aquela que já tá querendo ficar mais com você, olha como que a conta fecha. Você largou essa daqui que não tá nem aí pra você, tá dando moral pra essa aqui que já tá toda hora conversando contigo. Se essa daqui vinha ser sua namorada, ela já está na energia feminina da parada. Ela está fazendo mais questão, ela está mais emocionada. Então, automaticamente, o que eu entendo? Que na parte quando você tá ficando com a pessoa, naquela selecionando, você já vai ficar com essa daqui que tá tirando maior moral. A probabilidade de você entrar no relacionamento na energia masculina, que ela tá fazendo uma questão muito maior. O cara perde tempo com essa daqui que tá já jogando bola com os três caras ao mesmo tempo. Aí você dá valor pra quem não tá te dando valor, né? Aí entra no relacionamento com essa daqui, não sei porque que ela vai entrar contigo aí. Vai tomar fé em algum momento. Isso é não estar se apegando. Começou a ver que tá sentindo que tá se apegando. Você já tem que ter outra. Não tem problema se essa aqui que você tá se apegando tá muito mais apegada, porque a energia, ela tá lá na energia isso, feminina maior. Entende? Boa, agora você pode estar se apegando. Viu que tá se apegando, mas não tá nem pra você, dá moral pra outra. Ou fica sem falar com ninguém. Senão você vai se fuder. E vai se fuder feio. Vai se fuder nervoso. Vai velho. Se boa. Fuder feio. Quer complementar também essa ideia? É, não? Eu tenho uma visão contrária da expectativa, cara. Já falei isso aí por diversas vezes. Lógico que não é expectativa, tipo, fiquei com a menina hoje, já tenho uma expectativa de casar, não é isso que eu tô falando. Mas tem uns emocionados, tem, viu, mano? Não pode ser assim. Obviamente que não são, mas tem. É, mas com o tempo, cara, eu acho que tudo que você não tem expectativa, não tem por que fazer. Eu acho que então, você fala talvez expectativa até como, sei lá,
uma visão de futuro, talvez. É, você, cara, cara, pode ser tipo, com essa mina. É. Mas aquela questão, tipo, de pisando, mano. E, um não, passo é, de cada devagar, vez, um tá passo de cada vez. Então, porque hoje a galera não quer se frustrar. Isso não existe. A vida é feita de frustração. Você evolui através da frustração. E eu não saí de casa hoje, nem o Saldanha, com a expectativa de ser uma bosta o podcast. Eu mandei mensagem pra ele, ele também pra mim, mano, vamos que vai ser da hora e tal. Poderia não ter sido? Poderia. Poderia ter sido uma bosta. Ah, mas eu fiquei frustradinho. Beleza, mas a gente saiu de casa pra gravar, mano. Só erra quem bate o pênalti. Quem não bate, não erra. Entendeu? Então, a vida é feita pra gente tomar pancada mesmo, velho. É assim que funciona o negócio. Agora, no relacionamento, é o que o Saldanha tá falando. Do outro lado tem entrega. Cara, lealdade é uma estrada de mão dupla. Eu entrego, você volta. É isso, cara. É um faz, outro faz, entendeu? A partir do momento que só um tá fazendo, isso acontece em muito casamento. Eu já passei muito por isso também, de tipo, só eu. Cara, chega uma hora que você fala, não dá mais, mano. Não quero mais, porque só eu faço. Entendeu? Não funciona. Agora, sem emoção de tipo, peguei a mina hoje, nossa, entendeu, cara? Não, então, mas o que eu disse aqui, só pra cumprimentar, é o seguinte... Me chamou de trouxa. Não. Você chamou, gravar. Eu só não bato porque eu não consigo. Não, mas assim... E eu não cobro porque eu também não consigo, viu, velho? Então mas assim, o que eu quis dizer é o seguinte... Não é que o cara não queira casar, ter filho, construir família. Não é isso. Ele quer. Só que a questão toda, ele não cria expectativa naquele indivíduo. Eu entendi. Entendeu? Entendi. Aquele indivíduo não. Então, mas eu ainda continuo, porque tem essa daqui que tá me dando moral. Sim, sim. O que ele falou lá de se apegar à pessoa errada. Se apegar isso. Não tem problema, desde o momento que a pessoa seja muito mais apegada a você. É. Então, assim, eu quero casar. É que, mas Saldanha, eu tomo muita droga, mano. Eu tomo uma droga que minha memória, cara, não funciona muito bem. Mas a memória que é recente. Droga que é. Não posso fazer propaganda mais. Meu advogado orientou a não falar. É um remédio pra depressão. E aí, cara, tipo, eu não gosto do game de você ter, tipo, tô falando com 10 pessoas ao mesmo tempo, eu, tá? Pra mim, cada um faz o que quiser. E eu prefiro, tipo, pô, essa aqui foi da hora, tal, vamos indo, tal, vamos evoluir o bagulho, tá? Não deu? Tá bom. E aí depois você parte pra outra. Eu não tenho essa paciência de lidar com vários relacionamentinhos ao mesmo tempo, entendeu? Cara, tem uma coisa... Eu sou um cara mais monogâmico, não, mano. Mas tá tudo bem, velho. Ó, tem uma coisa assim, ó, que eu já ajudei muito o cara que tava muito fudido, tipo, pós-término, que o cara não entendeu por que a mina terminou com ele e tal. E eu falava uma coisa pra ele que era o seguinte, cara. Era assim, irmão, eu entendo o teu término, entendo o teu luto, tá? Só que sabe quando você vai esquecer, tipo, pelo menos 50% dessa dor que você tá passando? A hora que pelo menos você marcar alguma coisa com uma outra mulher. É. Precisa pegar ela, cara. Mas só de você saber que tem uma outra mulher que te olha com admiração, quer te conhecer enquanto a tua tava cagando, só sua cabeça vira desse jeito, cara. E aí, sabe uma coisa que eu percebi? Assim, ó, sempre fui muito, não muito criticado, mas sempre fui um pouco criticado quando eu tava conhecendo uma menina e de repente ela pisava na bola comigo, no outro dia eu tava com outra. E ela assim, nossa, que absurdo, a gente tá junto há 6 meses, em 24 horas você tá com outra. Eu falo, sim, velho. Eu não vou ficar, cara, uma semana esperando você decidir. O luto é individual. É individual. O meu, mano, dura horas. É. Exato. Você é louco, velho. O quê? 2, 3 dias? E você não tá errado, você tá certo. Exato. Eu tenho essa dificuldade, então, certo é isso mesmo. E eu falo, de repente, tem cara que fala, sei lá, uma semana, eu entendo. Mas assim, ó, quando eu percebi que você tá olhando, você tá se preocupando pra uma mulher que tá cagando pra você, ao passo que cai muito naquilo que você falou assim, Saldanha, tipo, de você ter a parte boa, vai, entre aspas, tipo, da mulher que é o sexo, é ela bonita, arrumada, sem a dor de cabeça do relacionamento. Fala, cara, eu tava nesse relacionamento só B.O. E eu tenho 3, 4 que eu tô trocando ideia que pagam um pau pra mim, tchau aquela primeira, entendeu? Sim, então, eu acho que... Quando o cara vê isso, velho, ele fala assim, mano, não tolero qualquer abobrinha. Só pra deixar claro pra quem vai escutar o que você falou agora... Não é que o Thiago tá incentivando, tipo, deu um B.O. na relação, não, mete o pé na bunda. Não, exatamente. Depende exatamente. Da relação. Ah, deixa eu até falar uma coisa. Você tem um casamento, cara, senta, conversa. Perfeito. Explica, mas fala no máximo 3 vezes, não. Velho. Não tem que eu falar gostei. A quarta vez, eu tchau. Sabe por quê, cara? Porque vão se passar 5 anos da sua vida. Perfeito, lógico. Que na semana tem 7 dias, você vai ter 6 dias bosta e um mais ou menos. Joga isso em 5 anos, cara. Olha o que você perdeu de tempo na vida. E a vida é uma só. Não, é isso aí mesmo, cara. Eu descobri uma coisa, man, que assim, ó... O Saldanha também tem um público feminino grande. O seu é até maior do que o meu, cara. E acho que o seu também, é né? Que o meu é menor. Página, eu tenho a minha pessoal não, cara, e a purpa é nova, eu vou pegar essa junção que você falou agora. Uma coisa que eu descobri é o que é óbvio pra gente como homem, até mais um pouco desperto, não é óbvio pras mulheres, exato. Entendeu? E o que eu percebi? Eu descobri um padrão, cara. Mesmo entre as mulheres...
com cabeça mais aberta, que querem entender, elas têm dificuldade pra entender. Mesmo assim, cara, entendeu? É, com certeza. Então eu tenho assim, aquela preocupação, assim, cara, de explicar pra mina, pra mulher, por que que eu penso como eu penso. Essa ideia que você falou, tipo, da liderança, do homem, da cartada final. Tem mulher que não consegue entender porque ela nunca viveu isso. Não, a mídia narrou outra parada, exatamente. Então você tem que sentar com ela e você tem que conversar, explicar. Olha, é por isso, por aquilo. Você entendeu? Ah, eu entendi. Mesmo assim, em algum momento ela vai querer puxar a liderança pra ela sem querer, entendeu? É. Então é um trampo. Então realmente, eu não sou um cara que vou sair descartando qualquer merda. Se eu falar que, cara, acabou, eu não vou ficar chorando, eu não vou lá pra tua casa, entendeu? Não, e tá tudo bem, mano. Exato. E assim, essa questão que você falou de entrar na cabeça da mulher é muito difícil mesmo. Por exemplo, uma mulher que tem o pai e a mãe 40 anos casada, é muito mais fácil dela entender. Porque ela já viu... Ela perfeito. Foi criada, ela viu na casa criada, dela, né, meu? É. E hoje, aí pai separado, mãe uma zona, família. Uma zona, exato. A mídia falando que é isso, que é aquilo, que o homem não presta, que tem que o homem não pode pisar. Perfeito, é isso. Aí é muito mais difícil da mulher entender. É. Agora, essa questão de luto aí, vale lembrar também que existe casos e casos. Por exemplo, uma mina fantástica na sua vida e você cometer um erro, aí é uma diferença. Aí é diferente. Você vai ficar ali, pô, não perdi uma mina que eu dei mole, um vacilo. É óbvio. Já aconteceu comigo também, eu já falei, cara. Já perdi falou, mulher. Era incrível porque eu já fui meio rabelão. Vacilão, vacilão. E não é que eu tratei mal a mina, mano. Não. Eu só fui, sei lá, cabaço por algum momento. Não vi, tipo, a mina tava sendo legal e eu não percebi, tá ligado? Justo, mas isso é com a idade, pô. Daqui a pouco você vai aprendendo e você vai dando mais valor. Tem mulher que você vai falar assim, caramba, que mulher faixa preta. Porra, que bacana. E o cara cagando na cabeça dela. Por quê? Porque ele não vê ainda valor, ainda não passou, não teve um histórico que vai fazer. Às vezes, quantos caras perdem mina bacana? Porque ele não tem, assim, ele não dá tanto valor. Depois isso, ele começa a dar. Muito... Quando ele cai na pista e vê essas mulheres de hoje em dia, aí ele vai exato. Cara, e eu já falei isso em outro lugar, cara. Falei, né, consciência? Já falei, fala, velho, se você tá num relacionamento que não tem, não teve agressão, não teve... O que que era? Traição e agressão que eu falo naquele corte, né? Não teve traição, não teve agressão, é só uma treta de boa. Fala, velho, conserta esse BO aí, porque senão vai saindo pra você. Mas, então, mas é que você vai achar nego da hora aqui na pista pra você ver se tá legal. Então, mas é que a narrativa hoje, principalmente a molecada, você tem que experimentar tudo pra você saber o que você quer, que eu não concordo. Tipo, quem gosta de menina, gosta de menina. Quem gosta de menino, você sabe. Você não tem essa de experimentar, mano. Você sabe o que você gosta, o que você não gosta. E pra droga, pra tudo, você sabe, entendeu? E... por que que eu vou parar no Thiago se eu posso achar outro melhor? Então sempre na esperança do melhor, de outro melhor, de outro melhor. E não pega, sei lá, eu quero 10 coisas num cara. Eu tenho um cara que me preencheu 7 das 10. Porra, mano, investe nesse cara. Concordo, entendeu? Concordo. Aí fica todo mundo procurando o Rodrigo Hilbert na rua. Não desiste, velho. Não, cara, vai achar. Tem quantos tem? 10, entendeu? Não tem Rodrigo Hilbert pra todo mundo. Entendeu, velho? Então é... Às vezes nem estudo também, né? A gente acha que é, mas eu não vivo com o cara, né, mano? Às vezes também a mulher não tem não é o perfil da mulher também. Às vezes a mulher procura outro cara. Às vezes o cara fala assim, pô, o cara é meio, pá, como se fala, meio disposição, tal, meio... Às vezes a mulher é aquele perfil que ela quer. O cara mais autoritário, não autoritário, mas um cara mais decisivo. Tem, cara. Tem, às vezes e aí isso, cai entendeu? Em cima, tem, cara, tem mulher, pô, eu gosto de ser submissa na vida. Ok, seja, eu quero ser a Amélia. Seja feliz, velho. Não fica comprando o que estão te falando que você tem que ser. Seja o que você quer ser, cara. E não me enche a porra do saco. É, o que eu falo assim, não enche meu saco, entendeu, mano? É, porque daí... porque é isso, cara. O cara vai falar assim, pô, juro, que nem o cara foi falar lá que você tá retido e tal. Mano, vai nego escrever pra mim que eu sou velho pra gravar. Entendeu? Aí eu falo, pô, olha que falta do que fazer na vida do cidadão, mano. Ah, mas foda-se. Vai trabalhar em ONG, mano. Vai ajudar a gente na rua, tá ligado? Vai fazer alguma coisa de útil da sua vida. Né? Não, eu tô cagando. Mano, na fase que eu tô, que eu já passei, você é louco. Mano, eu quero que se dane. Eu quero fazer e receber beijo grego, mano. É só isso que eu quero. Foda, meu irmão. Consciência, 3 horas, mano, pra encerrar esse cabaré aqui, velho. Beleza, então. Você tem o quê? Você tem mais alguma coisa aí de consideração? Cara, tem uma pergunta final aqui, ó. Manda a brava final, vai. Acho que dá pra todos responderem. É verdade que mulher nunca esquece de quem tirou a virgindade dela? É óbvio, né? Eu acho meio bem óbvio isso aí também. É óbvio. Não que tenha alguma importância mais pra frente. Às vezes até um trauma também. É. Também? Às vezes também. Você foi ruim, ela vai lembrar. Ai, que bosta esse cara foi. Não, a questão toda não é isso também. É pior. Acho que o homem também
ninguém esquece de ninguém que passou na sua vida. Aí entra um outro ponto que é interessante, que eu... Né, mais ou menos, não, Saldanha, não, mais não, ou menos. Não, não esquece, não esquece, não esquece, não esquece. Então, olha, o pessoal me pergunta assim, Thiago, não esquece, como, você porra. Vai aprender a superar, o que eu falo, você vai descobrir como superar. Aí que vai entrar um assunto polêmico, né? Pode, pra não, aqui é sem polêmica. É. Aí que vai entrar uma questão, eu sempre falo que 98% de relacionamento ou não estão dando certo, ou não vai dar certo, ou vai terminar mesmo sendo duas pessoas sangue bom ali, fechamento. Por quê? É, e isso também entra a questão de mulher rodada também, que vai botar pra fuder mais ainda. O que acontece é o seguinte, pra você entrar num relacionamento, na minha opinião, óbvio, você tem que ser o melhor homem que essa mulher já conheceu. Entendeu? E obviamente, em tudo, tem que ser o melhor homem assim, em tudo. No geral, tem que ser o melhor homem que essa mulher já conheceu. Ela não vai ter esquecido de um ex que não tem como, não sei o quê, o MIB lá, o Homem de Preto, não tem. Nem você vai esquecer também. Mas essa mulher tem que ser a melhor mulher que você já apareceu na sua vida. Por isso que não pode aceitar menos do que o melhor possível, né? E você tem que ser o melhor cara que essa mulher já conheceu na sua, na vida dela. Como é que você vai saber disso? Primeiro, ela tem que te oferecer o melhor que ela já ofereceu na vida dela pra qualquer outra pessoa. Não importa quem seja, entendeu? Por exemplo, um cara que fala assim, Saldanha, mandei minha namorada olhar seus vídeos aí e tal. Porra, se a mulher seguir aqueles meus vídeos ali, meu irmão, a mulher tem que gostar muito do cara, mano. Tem que gostar muito. Pra mulher seguir um cara como que eu tô falando aqui, a mulher tem que abdicar de muita coisa na vida dela. Tem que falar assim, cara, eu acredito muito no relacionamento com esse cara aí. Entendeu? Ela bota fé, né? Eu não aceito que minha mulher não seja muito, muito maravilhosa comigo. Não aceito. Se for menos do que isso, pra mim não serve. Porque ela já foi melhor pra outro cara, então. Então, assim, tem que ser melhor. E pra isso, você tem que ser realmente aquele cara. No nosso caso, irmão, deixa eu falar pra você. O careca, ninguém esquece o careca, mano. O careca é diferenciado, velho. Você entendeu? Não tem como. Vou ficar careca também. Não tem como. Seu irmão já ficou depois que eu ensinei pra ele a teoria do careca. Irmão, não tem jeito. Você pode ligar aí e falar, viu, você que experimentou o bisnaguinha, você lembra dele que sou eu? Lembra, não tem o que fazer. Não, mas mano, eu tô me referindo assim, no, claro. Entendi, eu tô zoando. Na loja, olha. Numa eu tô forma cagando geral. A parte então, boa assim, que você falou então, agora. Assim, se você fala pra mim que sua namorada deixa a desejar algumas coisas, não que a culpa não seja sua. Essa mulher não te vê como o melhor cara que já passou na vida dela. Então não faz sentido você tá com ela. Você tem que ser o melhor, cara. Tem que... A mulher... E outra coisa, vocês já tiveram amiga, você sabe. Quando eu já tô no local de trabalho, o que a mulher fala? Do cara o tempo inteiro. Ela enche o saco. Tá falando de um assunto, ela usa... Ah, porque meu marido... Ai, mas no Saldanha, puta que o pariu! É o tempo inteiro falando do cara. Você tá entendendo o que eu tô falando? Então, assim, às vezes, algumas coisas... É, por exemplo, ó, essa amiga aí, ó, vagabunda sua aí, que o caralho... Vagabunda, é isso mesmo. Aí, é vagabunda, não... Mas no Rio não fala piranha? O que fala? É, fala tudo. Aí, não presta, vagabunda. Aí, no piranha, essa mulher aí, pô, não tem nada a ver, você tá com ela. É uma amiga de infância, ela vai abrir mão dessa amizade, sim. Porque lógico, porque a prioridade é você, ela bota fé em tá você. Tá maluco, olha o homem que tá do meu lado, vou perder. Exato, exato. E a amiga dela vai se afastar. Então ela vai abrir mão de muitas coisas, você obviamente também, em prol daquele relacionamento. É isso. Agora, se você tem que ficar falando certo, o básico do básico com a mulher, pô cara, não tem nada a ver você ficar com esses caras aí dando coraçãozinho na tua... Não. Então essa mulher não serve pra você. A mulher, ela você vai... Você tem que ensinar um negócio desse básico, que ela já não tem respeito, e mano. Tudo que eu falo serve pros dois, tá? Também sim, tem coisa boa, que... Boa. Porra, caralho, eu tenho que falar pra você não ficar curtindo foda de mulher na porra do teu Face, do teu Instagram, filha da puta. Não é o cara pra você. Você tem que falar... A mulher tem que falar, olha, meu marido, não fica na porra dos grupos de... Recebendo putaria. Putaria. Se ela tem que falar isso pra você, não é o cara que tem que... Não, ou se tiver que falar, mano... Que eu acho também que não tem falar... que falar. Não, é uma vez, né? Ah, não sim, algumas se coisas... O cara não tem noção. É, pô, falou, irmão, não sei como que você foi antes aí com outras minas. A parada é assim, ó. Você quer ver bunda? Você olha a minha bunda. Fala duas vezes, entendeu, mano? Mano? É isso, velho. Você tem que falar, isso. Por exemplo, ó, não tem que ter intimidade com outros homens, porque não faz sentido. Você tem que falar um básico o tempo inteiro. Essa pessoa não serve pra você. Ah, vocês têm que falar de outras coisas mais complexas. É, evoluir, é, exatamente. Sim, não perder tempo com coisa idiota, exato, né, velho? Perfeito. Tipo, não dá. Então, assim, esses são os indicadores. Se você não falar pra mim que a sua mulher é maravilhosa, termina que a conta não fecha. E vice-versa. Se você não falar que o seu cara que tá do seu lado não é maravilhoso e quase perfeito, não faz sentido estar no relacionamento e acabou a conversa. Cara, simples. Vamos falar. Aí o que acontece? Os ex, foda-se, porque você é o melhor de todos. Porque ela mostra na prática. Foda-se. Perfeito, velho. Boa. E vice-versa. Vamos fazer um piloto mês que vem, cara. Verdade nua e crua. Descendo o cacete em a geral. A vida como ela é com nós três aqui. Já vou marcar. O Saldanha vai vir uma vez aqui por mês. Ó, quero, não é pra eu falar, mas eu vou falar, tá, João? Não, você já tem que dar mensagem final. É, cara, eu quero mandar um abraço. Quero mandar um abraço pro Barba do Na Sacada Cast, que ele tá assistindo a gente. Mandou um abraço.
A Prica tá assistindo a gente, mandou um abraço também. Falou que é pra você mandar um abraço ao vivo pra ela. Um abraço, Prica, tamo junto. Ela até perguntou, falou, puta, se eu soubesse que os caras iam estar lá, ia colar. Falei, mano, cole, velho, não tem problema. E o Alceu, que mandou mensagem no meu celular aqui também. Eu já mandei, inclusive, um recado. O Alceu é casado, mano? É casado, pô. Então casado. Eu já falei pra... Já na tem... faixa preta com não, então ele, você já né? fala ah, é? Pra ela... Você já... Alceu, casal, faixa preta. Não, já fecha nada. Eu já vou mandar mensagem pra ela. Então eu falo assim, ó, você tira essas fotos do seu marido de sunguinha aí, mano. ele mete sunga branca. Que bodybuilder, o caralho. E o Alceu ainda rouba na foto que ele mete meia lá, que aquilo lá não é dele, não. É, safado. É, o Alceu é safado. Que foi, cobrou da gente lá também no Rio. A gente vai desenrolar isso aí. Bem, dá uma mensagem final, depois o Saldanha. Não, mano, assim, ó, a vida é tua, você faz o que você quiser, não enche meu saco, nem do Saldanha, nem do Thiago. Não perca tempo nem energia, cara, debatendo coisa inútil, use isso pra você. Imagina se você pegar essa força que você tem de cancelar pessoas, de brigar por partido puta político, boa, velho. E por futebol, se usar isso na e usar sua vida. Pra você, meu Deus, muito quem bom. Que te segura? Ninguém te segura, entendeu? Se você pegar toda essa raiva que você tem no coração e colocar na tua vida, na tua né, vida, como entendeu? Vai pra frente, né? É não. Isso, não fica lá, cara. Às vezes eu recebo umas redações de Enem, cara. Sobre uns assuntos bosta, assim, que eu falo, mano, como que a pessoa perde tempo com isso daqui? Entendeu? Faz um e-book. Aí, ó, vamos lá, eu tenho esse produto aqui, depois eu vou falar com você pra gente boa. Fazer. Vou falar com o Saldanha também, vou fazer o do... Mas o seu vai ser de zoeira, eu te mostro depois pra você aprovar. E eu tô terminando de escrever red flag pra mulher. São 30 red flags que se ela detectar no homem, mano, sai que é zica. Sai que é zica, boa. Sai que é zica, só pra mulher. Só pra mulher. Depois eu quero ver esse negócio aí, viu? Vou ver só a prova, tô zoando. Não, imagina, vou imagina, mandar, imagina, vou mandar. Taco, velho. Muito bom, man. Passa seu Instagram pro pessoal. Meu Instagram não te conhece. É arromba purplepillbrasil, que é o que eu falo mais sério de conteúdo de relacionamento. E eu tenho o meu, que é o arromba Joe Acaiaba. Quem quiser achar qualquer vídeo meu, é só colocar meu sobrenome na internet e vão ter dois Acaiabas lá bombado. Primeiro eu... Depois o Marcos Acaiaba, que é o arquiteto pica aí do Brasil, que tem a casa suspensa no Guarujá e tudo mais. Que eu minto falando que ele é parente de primeiro grau do meu pai, mas não é. Só é, tem algum parentesco aí, mas não é de primeiro grau. Boa, velho. Saudade, meu mano. Tua vez, velho. Manda um recado pra tropa aí, o que você quiser falar, divulgar produto, falar bem da mulher. Já falou pra caralho bem hoje também, vice-versa, que a gente tá aqui dentro, né? E não é gostoso você ouvir isso? Não, eu já recebi crítica, mano, de eu elogiar a pessoa que tava comigo. Não, dele, a pessoa que tava comigo, o cara fala assim, ô, você não pode elogiar a sua mulher. Cara, porra, mano. Desculpa. Vou tomar água. Toma. Não, primeiramente, quero mandar um abraço pra galera que eu sigo, né? A página Sujeito Homem, que sempre me ajudou desde o começo. Infelizmente, ela não pode mais postar as coisas que são bacanas, né? Tem que postar sempre postagem light e tudo mais, porque infelizmente se é bloqueada. É, a página Sujeito Homem, mandar também um abraço, obrigado, tá? Pela... Pô, mano, tamo junto demais, velho. Agradecer esse cara aqui que sempre tá falando de mim, tá? É, vou mandar um abraço aqui também pro Miguel, né? Do Miguel, pro Júnior lá também, que fez umas lives lá comigo. Agradecer toda a tropa mesmo, a mulherada que, pô, tem mais de 200 mil mulheres todas que me seguem, né? A rapaziada também que me segue, que sempre... Pra você ter uma ideia, se nego falar um A, eu não preciso me defender, não. Se nego falar um A no TikTok, vem mais de 300 regaçando a pessoa, filho. É sinistro, não é? Não, eu não falo nada. O pessoal, ele falou do Saldanha, as mulheres. Meu irmão, você vê os vídeos todos, os caras me defendem. Então, assim, obrigado por todo mundo, agradecer a todo mundo que me fecha comigo, né? E a mensagem que eu vou dar é o seguinte, cara. Principalmente pra galera que tá desiludida, né? Desiludida. Não generaliza, tanto mulher quanto homem. Existem mulheres bacanas, existem homens bacanas também. Então, assim, eu fico impressionado que eu falo, pô, cara, eu faço isso pela minha namorada. Os caras me chamam de mangina, vai se fuder. É. A gente falou essa parada, eu fiz um elogio, só pra ser bem breve, fiz um elogio. Falei, cara, eu fortaleço mesmo, gosto de fortalecer, de agradar minha mulher, minha namorada, porque ela me faz muito bem, muitas coisas, muito bacana, fecha comigo. Ah, você tá traindo a irmandade da Red Pill. Ah, tomar no cu tu e tua irmandade aí, cara. Eu, hein, vou fechar... Aqui é tropa do Saldanha. Fechar comigo, porra. Não pode. Red Pill de verdade não é isso, não, cara. Red Pill de verdade é outra coisa, vocês estão embolando as coisas. Então, assim, um abraço pra galera da Red Pill de verdade, que sempre, né, e que tá sendo muito prejudicada, tá sendo muito prejudicada. Acho que não é isso. A Red Pill de verdade não é isso que essa galera tá empurrando aí na mídia aí, né? Um bando de gente que deveria estar transando em vez de ficar falando da Red Pill. Boa, então, velho. Né? É falta de sexo, com certeza. Mas então o que acontece? Muito obrigado, obrigado pela oportunidade. E a Green Pill é isso, cara. É você fechar. É o certo pelo certo e principalmente a lei do contrário.
antes de você fazer, pensa se fosse ao contrário, você ia gostar? Não, então é isso, tá bom? Boa, obrigado, mano, pela oportunidade, mano, de não ficar falando a noite toda aqui. Bom demais, consciência, você quer falar alguma coisa pra fechar? Cara, eu tenho aqui, ó, o último superchat. Naldo, a galera, você vê que não quer ir embora, não, mano. Não quer ir embora. É, embora, é que não quer ir embora. Eu tô tomando aqui meu... Seu Toxic Green Drink. Toxic Green Drink. Cara, tô trabalhando no brand. Tem mais um superchat. Naldo Correia mandou 10... Tem quantas pessoas online? Online? 380 Caraca. Pessoas. Caraca. Dá uma baixadinha, mas... Não, mas o Saldanha, o bicho é pesado mesmo. Tá bom, tropa, mano. Fica até meia-noite. Tem. Ele entra às vezes meia-noite, mano. Uma hora da manhã dá 300 pesando. É, a galera é fiel aqui, ó. O Naldo Correia mandou 10,90. Valeu, Naldão. Valeu, deixando meu... aquele café. E só pra gente finalizar a nossa enquete aqui, ó. O que que ele mandou? Só o dinheiro? E... Pra pagar o cafezinho. Ah, deixando aquele junto, café. Irmão. Obrigado. Obrigado aí. Qual careca brilha mais? A do Joe, com 41%, que venceu. A do Saldanha, com 28%. Mostra aí, Saldanha careca. Tem cabelo pra caramba. Tem pra caralho, velho. Tem. A do Thiago, 13%. Da Consciência, 17%. É isso aí, galera. A careca da Voz da Consciência brilha bem também, viu? Você vê? Mas tá bom, o do Joe ganhou. É isso aí, cara. Vou encerrar a enquete aqui, ó. Galera, valeu pela, boa, gente, pela parceria hoje aí. Foi muito top. Ó, e galera... Os dois aqui, obrigado por hoje. Voltando Pink Pill em grande estilo. É isso, acho, aí, né, man. Não tem que baixar papo a cabeça, que eu gosto, não. Com pessoas que eu gosto. Como eu falei assim, velho, você quer ver podcast pra treta? Não é aqui, nunca foi aqui, nunca vai ser aqui. Pink Pill é pra trocar ideia, pros caras aprender, pra mulherada aprender, tirar alguma coisa de útil, refletir, falar, puta, mano, não concordo com essa ideia do Thiago. Não tem problema, não concordo por quê. Concordo com o Saldanha, concordo com o Joe, tá tudo bem, né? Só agradecer vocês dois. Consciência, agradecer você também, o Viz, que tá aqui junto com a gente. Valeu, obrigado. Vou mandar um tchau, obrigado, já era. Tchau! Até semana que vem, tchau, obrigado, rapaziada. Valeu. Aqui. Falou. Obrigado.